Boa noite a todos, começando isso Isto Não É Podcast de número 145. Antes de a gente desejar as boas-vindas aos nossos convidados, hoje são dois convidados, ninguém tá vendo a descrição aí do vídeo, ninguém tá vendo o título, é surprise. É, já deseja as boas-vindas aqui pro Felipão que tá aqui do meu lado. Tô aqui, tô aqui, tô aqui. Rafinha que tá lá fora, Maicão e Patrick. Patrick, salve Patrick, seja muito bem-vindo aí, meu brother. É, é a todo mundo que tá aqui no, no, no estúdio aqui também, Larissa, Sara, Sueli, tá todo mundo lá em casa. O Eric, todo mundo lá, beleza? É, antes de começar o podcast, quero falar dos nossos colaboradores. Rede... Vou começar pela Rede Trevo Estacionamento, mano. Você que vai aqui no centro de São Paulo, quer parar seu carro, compra a cidade segurança, procura uma Rede de Trevo. É, são mais de 150 pontos em toda a cidade de São Paulo, mais de 450 mil clientes por mês. Porque aí você tem que, ir, né? Segurança, né, Felipe? Não vai deixar na mão de flanelinha. Ah, flanelinha rouba o teu carro, risca o carro, rouba, você tá batendo na tua avó, terrível. Aí é, aí é difícil, então é, tem, que te por... <laughs> tem que procurar uma rede de trein esposa. Tem que procurar rede. Por quê, Felipe? Por que tem que procurar a rede Porque tem sempre, tem sempre uma partida de de você. De você. você. Sempre uma, uma parte de você. <laughs> Temos também aqui o estúdio da Rede Líder. Você quer gravar seu podcast, fazer sua vinheta, tá chegando o carnaval e quer gravar alguma coisa, alguma gracinha? Procura lá no Instagram, arroba Fala com o Josiel Cândido Alves. é... é, Cândido, é José Não Cândido tem Alves? nem Alves o no nome do cara. Ele vai, vai, vai chamar <laughs> jo, Josiel Cândido Alves de Almeida agora o nome dele agora. <laughs> o Alves é o Rafael, <laughs> pô. O Alves é o Rafael, vai chamar esse nome agora. Não, sem zoeira. Procura arroba rede oh, líder, Fala com o Josiel. Ou você fala com o Felipe. Se sair algumas palavras erradas, é o Josiel. Se sair no português correto, é o Felipe. Eu. Aí ele te passa ah. valores e horários que tem aqui e eu te garanto que só aqui. Só é que, que aqui é o, melhor, é o melhor preço da região, né, Bebê? <laughs> o melhor preço da região. <laughs> temos também a Biovida Saúde nesse momento de pandemia. Você quer procurando um plano de saúde para ser bem atendido. Entra lá www.biovidasaude.com.br, fala com o consultor, porque a Biovida promovendo a saúde prevenindo. Você temos também a King of Print. A gente faz esses copos aqui personalizados pra gente aqui, ó. King of Print, por enquanto é King of Print, né? King of Print tá fazendo esses copos, <laughs> pra gente procura lá o Renatão, arroba King of Adelaide, Fala com o Renato, tem um super desconto lá, falar que veio pelo Isso no né, podcast, Verdade. né não, Felipe? Qu -qu Quantos porcento ele desconto? Hoje 98%. 98% <laughs> Aumentou, fala com o Renatão lá, arroba King of E pra finalizar, dar o um tapa no meu, no meu cabelo aqui. Eu fui lá. Não, fui no concorrente. Los gringos de <laughs> Los gringos de Arbearia. Quer dar o um tapa no visual, fazer a barbinha. Procura lá na rua Joaquim Carlos. De Buna, número 1380. É lógico, pô. Pô, tem que falar no é que Não tinha horário, não é orário, orário, foi... meu brother. Não horário. Lá é, que, lá é requisitado, é, lá é requisitado, mesmo. requisitado, mano. Aí eu queria também jogar uma sinuca, não tinha, tá ligado? Não queria tinha, ficar duas horas fora de casa sem olhar pra mulher, tô brincando, pô. É, vai lá, rua, rua Joaquim Carlos, 1380, no posto do McDonald's, fala com o Dudu do Vigor, primo do Gil do Vigor. Você corta o cabelo, faz a barba, faz tudo lá. Beleza? Tá esquecendo de um. Tá esquecendo de um qual? Tô brincando, era só pra deixar em seguro mesmo. Tá bom, então. Felipe, deseja as boas-vindas aos nossos convidados de hoje. Cara, novamente... Todos... Como é que foi? que foi, Bruno? Não, puta, mano. Queimei todos os propaganda, né, mano, hoje, né? Queimou, queimou. É, <laughs> novamente, seja bem-vindo aí, Marcelo Deodébio e frater Magog. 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 O pessoal só falou que chama do quê às vezes? Magog como é que é? Maguagog. Maguagog? É, Malgog. Porra, caramba. Agora. Magog. Assim, eu acho que é um nome fácil de ler, né, cara? É. Mas tem gente que lê Mago Agog. Mas por que Magog? O que, que significa? Cara, na verdade, a montagem é o termo do, do nome, a gente chama de mote, né? Então, é o que nós vamos falar um pouco aqui hoje sobre escolas iniciáticas e esse tipo de coisa. Dentro de algumas escolas, quando você entra, você é, escolhe um nome de trabalho ali, um nome que você vai ser conhecido. Então, o meu nome, né, o profano que a gente fala, o nome conhecido, meu nome é Leandro mas aí você toma um nome, né? Assume um nome para ser chamado ali dentro. Normalmente esse nome pode ser derivado de alguma coisa mitológica ou de alguma é, montagem que você faz ali cabalística com números, esse tipo de coisa. Um termo em latim, em grego, o que for. E para mim na época, né? Eu tomei como frater magog por ter um significado muito particular aí para mim. Só vou pedir mas... para você puxar o microfone um pouco mais próximo assim mas Antes você falar com ele, seja bem-vindo novamente e você aí? também, Marcelo Deldeb. Belezinha, Felipe Bruno, tudo tranquilão. O pessoal cara. gostou muito quando você veio aqui da, da última vez. Ah, fantástico. O pessoal pediu bastante. O pessoal me conhece por Marcelo Deldeb, mas dentro da Telema eu sou o Frater frater Toti. Ah, Toti? Toti. É o meu baseado no Deus Egípcio. Ele é o escriba, e aí eu, como eu sempre gostei de catalogar, fazer enciclopédia livro e essa parada, então eu decidi T -O -T -H. pegar esse. Tote, T-H-O-T-H. T-H-O-T-H. Tote egípcio, Mercúrio romano, Hermes grego, é o equivalente na escrita, na comunicação, o mensageiro, o escriba dos deuses. Você é, mas quem denomina esses nomes são... São vocês mesmos. Ele mesmo tomou, ele mesmo. Você tá? escolhe de acordo com o que você está é, trabalhando, ou com o que você gosta, né? Então a minha parte era escrita, então você tem um processo... E você vai escolher o teu nome iniciático. É Aí tipo eu peguei Papa. vários. É um, é um ah, bom nome bom, mesmo, bom, é como bom, se fosse né? um nome artístico, vamos ah. dizer assim, mas é um nome, uma persona mágica. Entendi. Para você às vezes a, assinar alguma coisa, que quando você tá dentro de uma, de uma ritualística dentro de uma ordem, depois a gente vai até falar da maçonaria, tem, tem certos ritos maçônicos que você assume nomes históricos, ah, é? Por quê? Porque no passado muito distante, você não ia pôr lá seu nome na, na lista. Com pena de te cortar, Com pena cabeça. de, tipo, chegar na Inquisição hum. esse nome. Então, os caras assumiam nomes falsos, nomes fictícios, fictícios para você poder assinar a lista de presença, você ter um controle de quem Legal. tá fazendo o quê. E ao mesmo tempo você está salvaguarda. Oh, hora, Entendi. E aí hoje em dia é mais Era uma, uma forma tradição, de proteger né? os hoje membros. de não também, tem mais né? essa necessidade. Entendi. E aqui um. Como se diz ali? Um... Era um nome falso mesmo. É, é. é como se fosse um. É um nome alegórico. E aí, de acordo com a sua função. Você escolhe um, um tema. Mas posso chamar vocês aqui de Leandro e Marcelo? Pode, Pode, tranquilo. tranquilo Até porque se eu estiver andando na rua, é, normalmente me chamam de, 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 de Leite. <laughs> uma armado com iPhone é uma gogue. Tem coisa errada aí. O documento não vai ter escrito Fraternal. Não, meu. não. Da, da última vez que você veio aqui, o, o Marcelo, a gente ficou de falar sobre uma coisa, de se aprofundar de uma, em relação a uma coisa que eu, por conta de muito assunto que tinha a gente deixou passar que foi a Telema. Mesmo. E eu queria entender um pouco mais do, sobre isso, ou, ou segundo o meu post, a Telemia, né? <laughs> é, é, mano, escrevi errado. Três horas da manhã, cara, fazendo negócio, Ô, José, eu... correria, meu eu tava, eu comentei aí, com ele passando mal. Deus aí ele me sábado, mandou, né? cara. Aí eu peguei, e falei, ó, perfeito. Só que esse i aqui não, não, não cabe é aqui eu falei, agora, mano. tô zoado, mano. Eu tava zoado, tô, tô ruim ainda, né? E aí, eu já com a cabeça já mil, foi berrando mas... ali, caguei o negócio. Bom, enfim. O é, que, que é a Telema, cara? Quer começar? É, é. Pode falar. Você escolhe aí, para o não, <laughs> não, Telema é um Telema significa vontade. Né? Então, para a gente chegar na Telema, a gente tem que chegar num camarada chamado Lester Crowley. Aí é, ia chegar nele. E que para quem tá do lado de fora, ninguém conhece o Lester Crowley, mas vocês conhecem os Beatles. Uhum. Sim. Então, quando você vai pegar aquele álbum dos Beatles, acho que é o Sgt. Pepper, que tem as, aquelas 50 carinhas, né? Todo mundo, tem no uma mundo tá? dele. Tem o Crowley lá. Uhum. E ele era um ilustre desconhecido na época, até alguém olhar e falar: quem é esse cara que tá na capa do, dos Beatles, que, que, que são tá mais fazendo? famosos que Jesus? E aí o cara ficou mais famoso que Jesus também mas ele era um puto estudioso então o Crowley ele era um, um ele é filho de presbiteriano. Eu não lembro dos detalhes né é, e ele era muito rico né ele tinha uma herança gigante então ele decidiu gastar a vida inteira dele só para estudar então o cara falava grego falava tudo latim, então, latim ele francese, teve uma formação, o cara tem uma formação muito absurda. forte também né porque a família era extremamente é voltada para essa questão religiosa, né, cara. Então ele teve uma formação ali com base bíblica muito forte, entendeu? Teve um, um conhecimento de latim, de grego. Então ele não era. o período dele já, já tinha essas coisas de professores particulares. Nasce no período vitoriano. Ele nasce num período bem restrito, assim, mas com muita cultura, né? Então isso é bem interessante. Pode continuar, Marcelo. E aí ele entra na Golden Dawn e o cara é um prodígio. Então o cara Golden estuda Dawn. Golden era uma ordem paramaçônica de estudos espiritualistas. Para quer dizer Significa que, era... que era, era formado basicamente por maçons mais como naquela época. Tinha crescido muito por causa do Allan Kardec, aquela área do espiritismo, depois a teosofia. Então, aí você tinha a galera da maçonaria que estudava espíritos, basicamente, comunicação com o morto, necromancia. Ah, por par paranormalidade magia. junto com a maçonaria. Paranormalidade é o termo de hoje. Naquela época não né, era tudo hermetismo, né, era ciências ocultas e tal. Então, esse núcleo da, da Golden Dawn, né, Golden Dawn é a aurora dourada, né, seria uma, uma aurora da ciência para estudar a magia. O que, que os caras faziam? Eles tinham escritores, os caras tinham médicos, advogados, engenheiros, e os caras trabalhavam e discutiam isso, né? Então os médicos Viam um fenômeno de incorporação e falavam, poxa, como é que isso está funcionando aqui na medicina? E eles estudavam esse, essa, essa questão. E a ordem era estruturada baseada na maçonaria, né? Então você tinha graus, você tinha uma série de ritualísticas. E o Crowley foi um cara que foi um menino prodígio, o cara entrou e. Foi até os últimos graus. Depois ele briga com todo mundo. Aí ele viaja o mundo inteiro, vai para o Egito. E aí no Egito, ele está com a esposa dele. Ela incorpora uma entidade e dita para ele um livro. Que, é, que eles falam assim: que esse é um livro sagrado. E aí a partir daí ele funda a Telema. Depois ele monta uma outra ordem que é a Astron Argentum. Uhum. que é baseada na Golden Dawn com os preceitos de Telema, mas ele escreveu assim livro para caramba, o cara escreveu umas Bíblias gigantes, ele tipo descoordenou inúmeros grupos, fez um tarô maravilhoso, o cara é uma somidade mesmo. E aí esse núcleo de estudos que ele fez, toda essa obra que ele gerou dá origem a Telema. Muita gente coloca o Aleister Crowley como um anticristo, como um adorador do demônio, alguma coisa do tipo. Qual o motivo disso? É porque tipo, ele não era da igreja e os caras xingavam, é igual o pastor que xinga os caras de demônio, né? É, que... pegam, os pastores não pegam, chega Os caras da Umbanda vou... de demônio, demônio né? e Você tal. pega um período, é que eu tava comentando. Você pega um Crowley vindo ali, ele nasce ali em 1875 e você pega ele ali no começo do século, cara, ele vem pós-Goldendal ali, trabalhando na Goldendal, e ele mesmo assume esses motes, né, esses nomes mágicos, e um deles foi Tumegaterion, a grande besta. E ele diz que desde pequeno a mãe dele já chamava ele assim. Sim. O livro da lei, ele vai expressar duas máximas, que é faz o que tu queres, há de ser o todo da lei, e amor é a lei, amor sob vontade. E qual é o detalhe? O cara fala, pô, faz o que tu queres, né? Faz o que te dá na telha, é a mesma coisa. Então, Telema, ela vem dentro dessas duas questões, de Telema e Ágape, vontade e amor. Então, assim, não a vontade do desejo comum, tá? De vou ao cinema e tem vontade de comer pipoca, tomar Guaraná e assistir o filme. E não faço nenhum dos três bem feito, né? É uma vontade máxima. Seria a ideia do qual é a tua missão real nesse mundo aqui? Será que. Você realmente sabe o que está fazendo, ou você, tipo assim, ou você prega o martelo, tá? Não tem melhor ou pior, mas você tem que saber o que que você é, porque senão você pode ser uma ovelha querendo caçar como um leão, ou ser um leão querendo viver como uma ovelha. Quando você foge da tua verdadeira natureza, você sofre de acordo. Então, Telema vem dar esse boom libertário, e aí você vai ter depois do Crowley, que ele morre em 47, você vai ter. É, toda a questão também dos movimentos hip, você vai ter o Zudstock, vai ter o, o próprio rock estourando aí os anos 60, né, 70. Então você vai ver que as músicas vão falar muito de liberdade, de quebra, de paradigmas. E o Crowley, ele tem uma influência direta na música, na dança, nos filmes. Tá? Então, isso é uma influência direta que a gente fala na literatura. Então, muitos autores conheceram esse cara e influenciou ele, influenciou o meio de uma forma ou de outra. E aí, alguns foi, dão o título a ele de maior mago do século XX. Uhum. Eu gosto de ver mais como, como o Marcelo mas o cara, o cara, o cara é literalmente fora do, da curva. É, era ele, ele era. Era é, um cara na, que é caía na de época, cabeça. Né? Era um cara que caía de cabeça, é um cara que realmente, olha, vou trabalhar com o Tote, ele ia lá, alugava um apartamento, como o Marcelo disse, rico pra caramba, uhum. pintava nas cores, montava altar, montava templo, juntava as pessoas que precisavam Viajava participar. o mundo, tipo, cara, vou para Portugal falar com o Fernando Pessoa. Ia. Viajava, não, né? vou pra... Pra, pra Grécia, vou pro Egito. Voo, ele escalou montanha, escalou o K2. É. Então, cara, ele jogava xadrez. Jogava xadrez jogava, conheceu grandes era... personalidades, entendeu? Conheceu o Fernando Pessoa, em Portugal, entendeu? Então assim. É, aí, é, mano, é um cara assim, é. que e assim, em vários momentos da vida dele. Aquele tá né? ele de criança, ele já molequinho, assim, já Mas você já no nem a cidade. Clicar assim. aqui, ó. Eu, o pessoal tá falando que o áudio não tava legal aqui, o Robertson. Depois dá uma olhadinha. Lá pra aí. cima foi no começo. Foi, foi, foi lá, foi lá começo, pra cima. Sim, né? Ah, então beleza. Ah, foi na hora que tava afastado. É, aqui a gente consegue ver ali na segunda imagem está na tela aí? A... É, a primeira imagem é ele de Faraó, a segunda imagem é ele com os paramentos da Golden Dawn bem novo né é. ali é a capa do livro do Johan Reis e lembrando que a é, Golden Dawn dele que é uma das melhores a Golden Dawn ela foi uma confluência de pensamentos tanto da maçonaria o movimento Rosa Cruz o movimento teosofista Entendeu? Porque ali, na verdade, grandes pensadores, grandes é, artistas, passaram por essa Golden Dawn. Era um núcleo de caras, assim, que já eram muito bons, às vezes, na área deles. Uhum. Então, a Golden Dawn foi uma ordem que foi um divisor de águas dentro das escolas ocultistas por esse lance também, entendeu? É, eu, eu, mas quando falam do, dele aqui, né, eu já ouvi falar um pouquinho dele, não falam tão. É, aprofundado, que nem se falou, ele teve inf grande influência na música em outras paradas, muitos Cara, Black Sabbath, uh, uh, Led Zeppelin Led é, Zeppelin, Mr. Crowley né? próprio Raul Seixas, nós tivemos Raul Seixas aqui Raul um é, Seixas aqui no Howl Brasil Raul Seixas, sei. Marcelo Nova Marcelo Nova tá aí, né? Entendeu? É. tem muita música que tem uma referência a Telema, Raul fez A Lei, Sociedade Alternativa uhum. A Pedra do Gênesis, tudo músicas com referenciais simbólicos remetendo à mano. faz o que tu queres é de ser o touro da lei ele é, tem um, um, é o Seven Sun, ele tem um sim. filme que o Bruce Dixon dirigiu só do Crowley então é uma a história... influência dele é e... muito gigantesca é uma história muito interessante né, cara que às vezes acaba sendo desprezada justamente por conta dessa preconceito, não, é? não é desse não vou dizer, é, é de um preconceito mas sim de uma de uma colocação feita durante anos de que o cara tem uma ligação com o Capeta, com o Diabo é. e com o Não, mas forma. ele também não colaborava. Mas ó, assim, ele, não ele, ele, era, ele, ele era bissexual. Ele, então que ele cagava, tinha namorados geral. e namorados, isso, oh, existe, que Era crime. Uh -huh. Você vai ele, ele vem daquela época que tinha aquele outro poeta que agora eu fugi o nome. Weitz. O, o, Weitz. o que odiava não, ele não, não, sina... era, oh, é o Diabo por cima. Que é o Dandy? Eu sempre esqueço. Eu vou esquecer. Eu, depois eu vou lembrar o nome do poeta que é o que inspira ele. Ele, tem, ele é parecido aqui aquele. Swan não, não, foi o Nuvem sobre mas... o Santuário que ele leu. Mas ele tinha essa pegada, assim, e aí a galera odiava isso. Ele lançava, tipo, livros de poemas. Tem um livro clássico dele que ele escreve livros de poemas que chama Manchas no Lençol, e é uns um poemas eróticos, Manchas -erótico. Brancas, né? E aí, Manchas é. Brancas, e aí vinha com Absolut. prêmios Manchas Brancas é. dele, assim... E ele fez 200 cópias. Então era um cara, artista cara, que né, era é é assim, chocante. Ó, pra época, mais ainda, Na biografia né? do Johan Reis, ele vai falar uma coisa... assim, várias biografias. Tem o Olho no Triângulo, do Rigardier e tudo mais. Mas o Crowley era o cara que foi assim, por exemplo. O juiz falava assim, ó. Dizem que o senhor é, o, é um dos piores homens do mundo. Não, perdão, o Eu sou o pior. Então ele tipo assim, já que vão me taxar... eu vou ser então, o melhor eu vou, do pior, você é ser a lenda. E ah. como ele tinha a concepção do cristianismo numa, numa visão tipo castrador, amarrando e indo contra a natureza humana, por ele fatores que Telemann vai desvendar aí, ele era um cara que batia de frente com o momento que ele estava vivendo. Entende? Ele pega a Primeira Guerra Mundial, ele pega a Segunda Guerra Mundial, ele não para de escrever, ele não para de viajar. Entende? Então um cara polêmico para a época dele, Crowley é uma figura icônica né cara é uma figura que vai marcar e vai ficar marcada aí durante muito tempo e eu acho que sei lá se é que um dia vai ser apagada e tem muita gente que segue ainda esses, esses preceitos aí da telemann né vocês muita são muita gente é relativo né assim, é. Pra a gente no nosso mundo é mas se você falar em Brasil é tipo o nicho do nicho do nicho é. do nicho do nicho então você né? crê que muita gente aí diz que segue a gente que já fala, segue... O quê? vai ter umas 10, 20 mil pessoas é história né? sabe acha porque é o seguinte é... É é muito é, o Telema ao primeiro momento vou te falar por mim né eu tô dentro do inserido no contexto filosófico Místico desse caminho aí, telêmico já faz um, uns anos né eu até conto um pouco aí da minha história mas lá em 2000, 2001 para estar tá dentro desse sistema e no primeiro momento principalmente o adolescente que está uhum. virando adulto ele, ele olha para tela e me fala cara é, tem rock é um cara diferente uhum. é um cara controvertido é muito legal. E aí quando você vai ver que Telema ela tem um filosofia, ela tem mística, ela tem a parte religiosa, ela tem a parte mágica dela, e você estuda muito, porque isso nós vamos falar também, né? O ocultista é. na verdade ele é um estudioso eterno, né? Não tem ninguém sabe tudo e não adianta só saber sem pôr em prática. Uhum. Então, Telema, ela fascina. Então, a hora que o cara vai Descobrindo como ser um telemito, ou estudar e participar de alguns lugares, ou ter contato com um telemito, ele vê que não é tão simples. Ele vê que não, ser o Mr. Olympia e ter aquele corpo lá do palco envolveu 10, 20 anos de abnegação, de comida, de hum. saída. E a hora que você vê que pôr as mãos na a obra é diferente da teoria, na prática a teoria é outra, aí muita gente fala: cara, talvez não seja para mim. Por isso tem muito admirador. Mas que vivencia o processo, é, é um número bem reduzido. Então... É, inclusive, eu quero deixar claro assim, que eu não, não sigo Telema. Eu sou hermetista e minha área é mais cabala hermética. Mas eu admiro muito tanto que quando a, a Ordo Saturno veio para traduzir os livros da lei e tal, foi a minha editora que ficou responsável por fazer essa edição. E aí, aí depois a gente trouxe os livros do Equinox eram os livros do Crowley e a galera confiou em mim para editar toda essa parada junto com Alan Woods com Sim. com o pessoal né então apesar de eu gostar muito estudar muito eu não me declaro como telemita é né e uma coisa bem legal é que quando o Crowley monta a ordem dele da Astro Argento ele vem e fala o seguinte né ele coloca lá como epíteto né como cabeça do negócio como o é, um, um método da ciência a meta da religião cara Olha só, o método da ciência, a tentativa e erro, o empirismo, investigar os fatos. Como fazer isso dentro de um contexto espiritualista? Então ele tem toda uma metodologia que ele apresenta nos seus livros principais. Ele, ele coloca muito a questão do diário mágico para registrar momentos, sabe? De, ou oh, vou fazer uma prática X de respiração. Oh, cara, qual é a situação? Oh, tá meio frio, tô de barriga cheia, tá, tal. resultado de 0 a 10, 5. Olha, o que, que foi a prática não funciona, os elementos externos não me ajudaram. No outro dia faço de novo. Pô, hoje estou de barriga vazia, num ambiente legal e deu tudo certo. Pô, a prática foi nove. O que que é isso? Isso é o empirismo, a tentativa e o erro, o método científico. Eu não posso dizer para ele qual é o gosto do mel, uhum. mas eu posso dizer como aquela prática foi para mim. Né? Então, e a meta da religião? Religião do latim religare, religar a quem, religar a Deus, se conectar com essa essência divina. Então a ordem dele teria dois objetivos: o método da ciência, a meta da religião, que é religar o homem à sua vontade mágica, à sua vontade verdadeira, entendeu? Então tem todo esse, esse lance aí. É, ele, ele é muito mais complexo que isso, com certeza, <laughs> né? Sim, sim. Qual qual é o livro que vocês aí é, recomendam que o pessoal leia para conhecer um pouco mais Eu sobre? Começar é um sim. livro chamado Living Telema do Shoemaker. A gente acabou de publicar, fizemos um financiamento coletivo. E aí, a partir do livro em Telema, você vai pegar o Equinox. E aí é três bitelo grande, dá <laughs> 1.200 páginas um para você, você estudar. E aí, a partir dali, a coisa já vai funcionar. Né? Você já vai ter uma ideia do, do que foi projetado. E aí, se você virar e falar assim, puta, gostei. Aí você vai ter os livros sagrados de Telema que é mais outra que é, pancada que é, é aí ele já entra numa área porque beira o religioso, né? então uhum. você tem rituais, você tem uh, coisas que você tem que fazer, você tem a, a santa festa telêmica. Tem toda. E, ele entra mais no um estilo de vida, né? Tem, tem um monte. Tem de a galera elementos. que gosta de estudar a parte magística da coisa e tem uma galera que entra na parte religiosa da coisa mesmo. Para então... você ter uma noção, cara, é, é tão é tão mais profundo, né? Como vocês mesmos comentaram, que por exemplo, Crowley define a magia como a ciência e a arte de causar mudanças em conformidade com a vontade. Ou seja, todo ato intencional é mágico. Então se eu falo para você bom dia pela manhã a minha intenção é que você responda bom dia e você responde, então eu tive sucesso. Então eu fiz magia. Se eu tento deixar você nervoso, e você fica, eu fiz magia também. Então, pô, mas pô, Esse... isso é muito simplório, cara. Uhum. É tão simples quanto uma vírgula num texto. Ou seja, se tirar ela muda todo o sentido. Então pequenos atos geram grandes proporções de mudança então o Crowley vai e aterra aquela ideia metafísica de que magia é plim plim e tal sabe aquele contexto mais Harry Potter que nós temos hoje em dia, entende? Uhum. e assim, e ele vai te falar que é uma ciência e uma arte, porque é uma ciência? porque ela tem um método e porque é uma arte? porque o jeito que o Marcelo faz pode ser diferente do meu, não tem certo para isso é, a mesma vamos por nós todos ficamos animados um dança outro canta um escreve e outro compõe música entende então é a magia que ocorre em cada um a energia é uma mas as cores são muitas entendeu a possibilidades são é. muitas então a tela é muito ampla, É, cara. porque senão também seria uma, uma fórmula secreta ali que... Isso! É, exato. Tem, um, tem, tem uma fórmula aqui, todo mundo vai fazer e vai dar certo. É, é, é diferente É receita eu, de bolo, velho. É. não é. Não, nada A questão é, assim, é chamar de verdadeira vontade, né? Ah. Que a gente é. tocou no assunto antes. Cada um vai ter um jeito diferente. Mesmo 20 escritores, você manda... Escreve sobre esse copo. Vai de cada um de um jeito. Cada um vai descrever <laughs> de um jeito. Cada um vai escrever uma poesia, faz uma música. Tô... É... Mas se você pegar 30 artistas, cada um vai fazer uma coisa. Belas, horríveis, whatever, mas cada um tem o um método. Não tem um velho assim qual é a música certa desse copo. E, e assim, não um tem. exemplo legal desse, né, Marcelo, é fazer uma sopa, né? Pode é. dar os mesmos ingredientes para as nossas quatro um um aqui. Cada um, sopa vai sair de um jeito, sair... cara. Com mais sal, menos sal. A não minha não vai sair. Não... Ou não vai sair. Mas <laughs> isso acontece talvez. de tá não sair. Tudo certo. Entendeu? <laughs> então o Telemann não vai te falar, é isso. Vai te falar, tenta. Tem uma pergunta aqui do Frater Belra... É, mandou um abraço para ele, inclusive. Mandou até mensagem no Instagram. É, tem até a ver com isso. Como vocês veem a influência de Telema dentro de algumas ordens rosa-cruzes? Paz profunda. Lá em cima está a pergunta dele. Ah, tudo isso pegou. Existe uma, uma reunião dessas ordens chamada Fudose, no começo do século passado. E aí várias ordens martinistas e, e esotéricas e tal beberam dessa fonte. Porque na verdade, na verdade você tinha lá Inglaterra e França. E todo mundo estava lendo as mesmas coisas, estavam vendo as mesmas Não tinha internet, não tinha. Então, eram salões. Então, é, é, esse método de estudo acabou influenciando várias outras ordens. Ordem... E é bizarro, você a ordem Rosa Cruz, que renega o Crowley, fala Mas uma que ele é magia bem negra. ordem forte com Tem... relação à Telemann foi a Frá, do Ida do, do do Kronheller, que foi um que a, a estrutura dela, você vai ver extremamente textos dentro dos seus rituais particulares. Que é remete ao livro da lei, entende? Como Telema, ágape vai ter toda uma conexão. Então, o Krum Heller foi o que, na ordem fraterna roça cruz antíqua, ela vai te falar, vai ter uma conexão muito mais forte aí com o Cróleo, com a influência. Muito e tem grande outros que não gostam dele, é tem um... como por exemplo, a do Spencer Lewis, Spencer Lewis. Ah, que é o Amor que é tem, sabendo que o Spencer Lewis também sapiou por ali, e o disse que eles... não impressionou nada. <laughs> Entendi. Ô, Bruno, como que faz o pessoal mandar mensagem pra cá? Ah, é muito fácil. Faça como o Frater aí que... que acabou de mandar sua mensagem aí. Pra você mandar sua mensagem, basta se inscrever no canal. Se inscreve no canal, que automaticamente você já consegue mandar sua mensagem. É... Essa... <laughs> Isso é o quê? Um minutinho só. Ah, não, tô zoando. Pô. Isso aqui é efeito é especial. <laughs> é... Então, basta se inscrever no canal, que você consegue mandar sua pergunta. É... Vamos ler aqui, conforme que tá chegando bastante, bastante mensagem. Tanto a do Frater lá, que eu nem tinha... A gente tinha visto. Deixar um abraço pessoal pro Felipe Ryder que tá com a gente aí na live aí. Heiders. Um abraço. está aqui. Um abraço, Felipe. Pô. Ele e o Bruno, né? Pode abração também, pro Bruno não. também. vou olhar aqui embaixo E do... curte e é compartilhe o vídeo aí, já ajuda a gente pra caramba. Quiser mandar um pix, tá na descrição. Isso não é podcast, gmail.com. Ou se não, um superchat aí do lado, você consegue mandar. E também tem um membro do canal. Seja membro, ajude a gente aí por R$4,99. Mais barato do que gasolina aí. Por mês aí você consegue ajudar a gente, com Eu a prefiro a por gasolina. É, Mandar um abraço aqui, Zag Bebe, Zac Becab, salve Povo, salve Magog é, e Marcelo. Um a live será incrível, MDzinho, que é o Maicon, tá aí, a Poliana, Judith Xavier, Robertson, é, Craft Design. Tentou deixa eu ver. O... Tem um aqui da... Relacionado ao assunto aqui, que o Craft comentou assim, ó, é, que ele é, é sou da a, a morgue que fala? Isso, isso sou da morgue. É, não sinto que, que, exi, que exista simpatia com magia. Talvez deve ser o fato do Crowley é, tratar com. Pô, aí, que legal. Aí você H. H. Spencer, Lewis. Spencer Lewis. Não, mas é que são coisas diferentes. Aí que tá. É, quando você fala em ordem assim, pra quem tá de fora e não tá dentro, você fala, pô, mas são todas essas milhões de ordens diferentes, né? Mas um, você tem que levar em consideração que são séculos que passam. Não é que tipo aconteceu uma ordem aí no, no fim de semana seguinte tinha 20 ordens, não é assim? Mas você é tipo, sei lá, eu tenho uma ordem, aí eu inicio vocês três, aí passa 10 anos, vocês viram grandes uhum. mestres. Aí esse cara viaja para Alemanha, você viaja para Índia. Você vai recebendo influência e aí tá, e aí você na Índia todo. começa a treinar com iogue, aí você pega um monte de influência da yoga, aí você pega a minha ordem, e aí você já mudou. E você, tem... você vai ver isso no próprio Chrome E você começa ele, ele a ver isso da tempo Golden Todo. Down, que é tipicamente cerimonialista, né? Ela é cerimonial. É. E ele vai e conhece o Oscar Eckstein lá na montanha. E o cara fala para ele: Ó, você achou que você, esse truquinho aí você não domina a tua mente? E ele fica, pô, cara. Aí ele percebe que a mente da gente realmente parece um macaco louco pulando. E aí tem um momento que ele tem um amigo que é o Alan Bennett, que está no Ceilão. E ele vai lá e aprende os fundamentos da Raj Yoga, que, né, da, das posturas, respiração, concentração. E ele insere isso na ordem dele. Então, percebe? Ele aprende de um jeito só no cerimonial. E na ordem dele, ela é mística e cerimonialista. Porque a gente vai tendo influências. E no caso da morte o nome dela mesmo diz, né? Antiga e é mística. É. Ela é muito focada em concentração, imaginação, visualização, práticas de, desse tipo. Entende? Então, é bem interessante isso. Não é que. Ah, não. Não é mágica, é porque a magia está em tudo, né, cara? Magia é mudança, magia é intenção direcionada. E aí o cara muda o nome porque, obviamente, como você agregou várias coisas diferentes, às vezes o cara não concorda com uma coisa, às vezes o cara, tipo, olha fala, putz, que eu estudava não vale mais a pena, e o cara muda, e aí eles vão, os nomes vão mudando. Uhum. Claro que agora a gente chega no século 21 na internet, tem um clique, tem 500 ordens, parece que pô, tem 500 ordens. Mas você tem que estudar como é que essas ordens surgiram, né? Que parte do tempo que surgiram isso, né? A gente vai conversar dentro daqui a pouco de a gente vai assunto, você vai ter vários fica... ritos diferentes, né? Aí <laughs> você fala, pô, mas não é maçônia não é uma coisa só? né é não é uma coisa só? Aí você descobre. Então você vai ter vários grupos, várias ordens. E aí depois você vai ter o kroll aí você vai ter os discípulos. E aí cada um vai... Tem um cara que vai para os Estados Unidos, o outro fica na Europa. Exemplo, que a gente aí na Alemanha é o... vai dar outra ordem. E cada, a... cada a... lugar é um lugar. Por exemplo, lugar sempre, que a gente né? dá tem é sempre... Né? A luz é. é uma, a luz branca. Mas as cores são muitas, uh -huh bateu no prisma, velho. Você gosta de vermelho, de amarelo, ele de laranja. Como. Eu me identifico não, não com uma ordem como. mais animista, mais pé no chão, mais material, o outro uma ordem mais mentalista de treinamento mental e tal. Então, vai muito da tua natureza, não né? é? Tem gente gosta muito de comparar com arte marcial. Nossa, então, você, total. você pega lá tem o tio Kung Fu daí em Okinawa, ah. aí virou Karatê, daí Lá, depois o MMA então você se você pegar a história das artes marciais você vai ver que é a mesma coisa uhum. e tem graus tem graduação tem disciplina ah, é tem disciplina. vontade tem respeito e esse seria o ideal de uma ordem uma né uma ideia de toda uma graduação no sentido assim de desenvolvimento da pessoa a disciplina para praticar arte marcial a gente fez live sobre isso né cara a gente entrevistei algumas pessoas que eram sim grandes expoentes dentro dessas ordens e na, todos tinham uma coisa em comum, todos praticaram arte marcial. É engraçado e eu, a gente Você, de... o Escuros e eu o que eram eu, os três com do Kung Fu, cara. Kung o Goya O né? goya é Uma coisa interessante. Antes de você conclui Bruno, mandar só um abraço especial mesmo aí pro Felipe Raderich e pro Bruno Social. Simone. É, o Felipe Raderich que vai estar comigo domingo, prometeu, né? Lembra? Ah, é verdade. Vai estar comigo domingo, não sei se vocês conhecem o Felipe Raderich, um grande estudioso também, assim como vocês, é, de teologia, é pastor cara gente meu boníssima da melhor espécime a é ele o Felipe Ades, e o Bruno de Simone também tá com ele assistindo aí um abração para ele que fez uma baita de uma entrevista com a Antônia Fontinelli que deu o que falar hein mano é, ela falou que falar? a Anitta não vale o que ela come. Eu vi, continua, eu vi o Viu lá, o, Scott, o <laughs> tá... Entra lá no, no canal pra... Na Real lá aqui Na Real com o Bruno de Simone. Na Real com o Bruno de Simone. Procura lá no, no YouTube, lá. Na Real, que já, já vai direcionar o canal. Mas foi, eu achei interessante um, o que você falou sobre magia, tá ligado? Você falou, magia tá em tudo. Às vezes as pessoas levam a palavra magia como uma, só uma coisa ruim, tá ligado, mano? E hoje em dia a magia tá em tudo, mano, que nem você falou, velho. Cara, pede para uma pessoa fazer uma, uma comida com raiva de que ela vai servir. Você vai ver, parece que a comida desce pesada, você né, galera? Mal, Quem? A dona de casa, a mulher ou o uhum. homem que gosta de cozinhar. Cara, se você não tá legal emocionalmente, você faz a coisa, nada fica bom. Uhum. E acontece o contrário também, de pessoas pegarem coisa simples e fazer e todo mundo como E falam, nossa, que delícia. E Meu. fala, o que que é? o pessoa nada, quer velho. fazer, é. quer que você se sinta bem. Então, a magia tem muito, muito mais simples em alguns momentos. Do que, do que só só teoria? A é. teoria? A pessoa, e... a pessoa é, é, pega a magia, fala de magia e acham que você vai bater com aqui, milagre, um... né? É. Ou com magia, com, é. é. com, é. é. com ilusionismo. com com ilusionismo. E assim, infelizmente, muitas pessoas hein, até hoje continuam fazendo algumas pessoas acreditarem que a magia se trata disso mesmo. Né? É, ou, ou de ilusionismo. Ou, ó, tô é, aqui. É super poderes, vai soltar é. raio. Ou eu tô aqui, ó, peraí. aí bola de fogo. Né? Aí, ó, melhorou. Aqui, sabe ah isso aqui é um milagre que eu fiz tal não, não é bem assim cara as eu, coisas não funcionam dessa maneira é mas infelizmente algumas pessoas utilizam disso ou para ganhar seguidor ou para e com e com isso ganhar dinheiro e, e por aí vai cara, cara é, então e aí é que é o ponto mais interessante quando você tira a magia do contexto supersticioso né? que foi o que o Crowley tentou porque ele tem ele fez química em Cambridge também ele parou no terceiro ano lá né porque é doido como ele era Parou, né? E tipo, mas assim, ele, ele veio com uma base de exatas muito grande. Tanto é que quando ele escreve sobre yoga e meditação, ele tenta o tempo todo conectar com vários filósofos alemães, com é, Thomas Huxley, ele coloca o Kant, ele coloca Var, Leibniz, ele coloca vários filósofos. Então, ele era um cara extremamente culto. Então, o que, que ele tenta fazer, cara? Magia não é uma coisa, é, porque existe também, tá? A magia do campo, a campestre, a da benzedeira ali que faz os seus trabalhos e tudo mais. Não estamos... isso aí funciona também. O que o Crowley foi é tentar falar assim, cara, então vamos tentar entender esse fenômeno, e como isso é possível ser reproduzido isso, entende? Então assim, e Crowley ele, ele traz a coisa para um outro ponto. Ele ele vai e fala, cara, é, vamos tentar fazer a magia se tornar um pouco mais científica, um pouco mais acadêmica. Então e fica fugir muito legal. Do charlatão, justamente, porque aí é aqueles caras estavam a. Exato. Ah, cara. se estiver anunciando aqui, é anúncio. Nós vamos... É anúncio. Nós vamos descer o cacete É anúncio? Aqui. aqui. Ah, na hora que foi abrir a live, apareceu já. Apareceu, mas você vê como é que é direcionado, né cara? É direcionado, é direcionado. Hum. isso que depois a gente vai conversar sobre isso a hora que a gente chegar Pessoal, você aqui, que, maçonaria... que tá aqui, já eu até comentar pro pessoal, você que tá assistindo aqui Entrou no vídeo, viu algum anunciozinho, alguma de... coisa de maçonaria, maçonaria Não entre nesse link ainda Tá, vamos conversar é, sobre isso. De, jamais. É, né, não, vai, não, mas tá esperar. A gente vai conversar sobre isso. Pois a pessoa toma a decisão dela. O pessoal, é. também, o pessoal também que depois do ao vivo aqui tá vendo aqui é entrar no meio no começo, ou no começo ou no fim do vídeo também, mano. Já deixa o recado. É, já pessoal, fica o recado que não existe meio que isso, né? Daqui a pouco a gente vai conversar sobre isso aí sobre vamos entrar, já sobre vamos. a maçonaria, tá? É, o pessoal tá perguntando se o caso do do Crowley é, ter tanto fato de que tem tem água ainda aí não acabou não eu ia fazer exatamente que é o mistério tava aqui velho fazer pro, magia promiscuidade não. drogas tal se isso acaba acabou afetando um pouco a credibilidade da a imagem dele é. a imagem dele mas até aí cara se hoje no século 21 se o cara falar que usa enteógeno, usou LSD para fazer uma viagem né, vai ter um monte de gente que vai lá e falar esse é drogado que a gente tem a gente tem problema com ayahuasca com existe com... existe uma coisa que eu acho então, é rapé hoje em dia é... rapé, então tem, tem acho, muito acho hoje coisa em dia assim. não, não tem imagina naquela época né desconectar muitas vezes o artista da obra é muito importante eu para mim por quê muitas vezes a pessoa confunde a Lester Crowley com o Mestre Therion. e isso a gente comenta muito qual é a diferença cara quando você vê os escritos do Crowley você vai ver que existe muita genialidade e muita coisa ali uma coisa muito bacana que ele traz à tona e como tudo que acontece na ciência a ciência ela não diz é ela não é determinista acabou então por exemplo você pega o próprio Freud no começo do século XX, quando ele vem com a teoria da psicanálise ele não é aceito e rechaçado pela comunidade científica da época e no entanto ali deriva Adler e Jung, né? Ele tem várias pessoas que vão derivando, criando trabalhos em cima daquilo, que muitas vezes vão pegar o precursor e dizer: "Olha, de 10 coisas que ele falou, sete eu não concordo". Mas percebe, tem que ter o primeiro cara. E uhum. o Crowley, ele é um é desbravador ali do início do século 20 dessa temática, uhum. né, cara? E tinha uma vida, a vida do artista, cara. Hoje talvez o Crowley, será que ele chocaria alguém se falasse que ele fez uma homenagem? Pô, hoje, cara, não, não hoje não ele não seria notícia mesmo. em jornal nenhum entende mas você pega uma época que ele Entendi, sai de um período não. vitoriano de uma sociedade castrada completa na Inglaterra ali cara não podemos esquecer do Alan Turing que foi condenado na Inglaterra por ser homossexual e se matou absurdo né? cara e o cara tinha ju... é e ele praticamente Hoje, decodificou né? lá para ganhar a segunda guerra contra os alemães então você tem uma sociedade de mentalidade desse tamanho onde o gênio não tem vez não, o, gênio é. É visto de, o gênio é visto como excluído mesmo. Só pra desbebe-se Isso que eu ia falar, né? Tipo assim, na época lá do Crowley lá, é, o cara com muita inteligência, é. o cara era meio taxado de louco também, né? Ah, o ele Muito era toda... Ele era espalhafatoso também, mas não vem só dele, né? Depois, a partir dele, você vai ter a, o pessoal do Gardner, que o Crowley influenciou também. Aí tinha a galera que fazia os rituais de bruxaria, e chamava a imprensa, tirava a foto. E aí dava um puta escândalo. Então a galera... E, obviamente, se você for extrapolar mesmo na década de 60, você vai ter o Lavey, Nossa. nos Estados Unidos, Com a que o cara de Satã. era a Igreja de Satã. E esse cara eu acho genial, é genial, genial, genial. <laughs> e o cara, ele era, segundo a história diz, ele era pianista, né? Pianista, de leão domador também. Domador de né? leão tal. Mas qual que é? Você fala, por que, que um pianista funda a Igreja de Satã, né? Porque o cara trabalhava de pianista. Então, na sexta-feira à noite no sábado à noite, ele tocava num puteiro. <laughs> No domingo de manhã ele tocava na igreja. E aí ele começou a ficar puto, porque ele via os mesmos caras na sexta-feira, <laughs> no sábado e na, no domingo. Não, o cara que e aí conta tudo. a lenda que um belo dia ele levantou e falou, você, você, aí, soltou todo mundo. Os caras juraram de morte, ele saiu e aí ele falou, eu vou fundar então essa porcaria hipócrita de Deus e tal. Então eu vou fazer a igreja do diabo. E aí o cara fez o um reverso ex... da igreja... Existe, de... um... existe um elemento ah, tá é, no Kroll, em Telema propriamente ah, dito, que vem, vem em conflito muito grande, que é o seguinte. Quando você pega a Idade Média, quando você pega o próprio nascimento da igreja, você pega todo o desenvolvimento dela, você vai ver que existe uma castração lá em Santo Agostinho do, dos desejos humanos Porque é interessante, a gula, a ira, o orgulho A vaidade, todos os sete pecados capitais Elencados, ele vai dizer diz assim Cara, você não pode querer o do outro Você quer a ganância, você não pode Comer demais, você não pode beber demais Então a carne é completamente Demoníaca, se eu deixo me levar E eu só devo buscar o espírito Aí o que que acontece Quando vem, você vai conhecendo o Telema, como a coisa funciona Você vai percebendo uma coisa Crowley vem e deixa algumas frases em alguns momentos dos seus escritos, onde ele diz o seguinte: que o corpo era tão divino quanto o espírito, e tratar o corpo, que seria o templo do espírito mal, era tratar Sim. mal o espírito. Coincidentemente, fazendo um paralelo bem não vou dizer distante mas vamos lá. Você pega lá a teoria do Einstein lá do E é igual a m vezes c ao quadrado, você pega energia é igual a massa vezes a velocidade da luz ao quadrado, você está dizendo que colocar isso na velocidade da luz ao quadrado vira energia e se você diminuir a velocidade volta a ser matéria. Então são iguais, porque é e igual a m. Uhum. Certo? Só muda a velocidade. Então o corpo é tão divino quanto o espírito. Fazendo um paralelo distante, mas Sim. é. Ou seja, se eu trato o veículo que eu tenho mal, eu também não posso adorar ao divino que habita nele. Então o Crowley vem e fala isso. Cara, você quer beber? Se é tua vontade, se é teu desejo, come, bebe. bebe, bebe. E Eita a igreja. E a igreja cai duro e foda-se. você <laughs> é. não estiver fazendo mal para outra pessoa, não, não tá você não está na verdadeira você, vontade é? do cara. Ele até faz o fala, que né, quer. cara? E fala, uhum. ah, faz o que tu queres. Os meus bebem e dão é. glória ao mais alto. <laughs> então é isso, cara. Não tem um, uma restrição. É. O livro da lei diz, é o único pecado. O único pecado a palavra, é a restrição. é você cagar regra pro outro. Cagar a regra pro outro. É, cara, Pode que... falar aqui, né? Cagar a regra. Lógico, né? pode, pode falar a palavrão ah, pra, tá, ah, pra caramba. Eu tô começando, só é. deu um start no palavrão. É que então, Cai cara, cara, naquilo porra, que você caralho, falou no começo sobre Crowley, né? Que ele percebeu que a igreja meio que segurava ali o pensamento das pessoas não é, chama de era né? Era, era... é e, o que e acontece a, até a, hoje né até mano então... é, e aí não tem jeito E ele deu aquele start se não foi... fosse por ele também depois vários outros e que se aí... inspiraram nele olha aí paralelo do... 20, do... aí nasce certo. o movimento rock aí fala sexo drogas e rock and roll grandes caras inspirados em Lester Crowley você tem Jimmy o Led, Hendrix, Zeppelin, né? Led, Led, Zepelin, Led Zeppelin Black Sabbath Jimi Hendrix também Jimi Hendrix comprou a mansão dele comprou a mansão cara então, fã. Não dá muito Então É igual Não. o Bruce ah, o... Dixon, né? O Bruce, Bruce Dixon também. O Bruce Dixon fez um filme. No Led Zeppelin o... lá, o, Chemical o Jimmy Wars. Page. Jimmy Page. Então, é, o Black Sabbath, e depois o próprio Ozzy mesmo, Ozzy. ele fez o Mr. Te... Mr. Crowley, né? Que ficou e tem um a clássico. galera da Golden Dawn de agora, tá? Rihanna. Tem, tem vários dos ah, famosos o... de agora, né? Que ele, é eu, que eu não acompanho. Eu, que é o pessoal que fez as tatuagens, gringos. A o galera que vai estar tá no chat e... vai lembrar. Jay-Z Jay parece o que rapper. tinha recebido o, o Minerval da OTO nos no, no é, Estados Unidos tem. e tal. Entende? Então, é, existe uma influência direta por parte dele nisso. Gente, é Crowley que foi tudo. Não, cara. Crowley nasce em 1875. Nós temos aí... Se a gente for falar de aí da área do, do deodébio mesmo, hermetismo se a gente for falar dos platônicos, neoplatônico o gnosticismo, é claro que Crowley vai embebendo tudo nessas fontes aí. Então o Crowley é só o que a gente o, começou O Crowley aqui. é tipo o Bruce Lee do <laughs> ocultismo, Entendeu? fazendo uma boa paralelo. Pra, pra galera só entender. tem muitos lutadores, tem muitos caras, Não mas tem, tem muitos, o Bruce, Lee. Bruce Lee que é o... Cara, Nossa, é, cara, é cara, ele é bom, massa. É, escancarou, ele é, então... escancarou. Também. Primeira coisa que ele fez, publicou os rituais da Golden Dawn, é, como Guerra uma... Mágica. Ele Ou seja, uma... então, não é mais secreto não, cara. Agora todo mundo quiser ter acesso, se o cara quiser mesmo, ele vai fazer. Ele fez, isso, no ele fundo, publicou é, aqui nosso no fundo, o segredo, não é o papel, cara, né? Você quer mudar teu corpo, certo? Sei. Você não sabe, o que tem que fazer, comer menos e na academia. Academia, um dia falou pra você não entra aqui. Não, não. Então, resumindo, todo mundo tem acesso agora. Quem vai trilhar o caminho? Porque então, ele, não, ele não é você estralar é o dedo. É esse, é, que, é esse que é o negócio. Não, é o, o processo que você vai juntar né, sangue e gato, unha de carneiro, é, vai bastrar lá o dedo e vai misturar. sair ali. Então, essa facilidade é o caminho dos picaretas. Você <laughs> é Vender, onde entra, os... né? a facilidade é, onde é, é onde o caminho. Cara cara é, exatamente. Hoje, hoje, é só... Eu tava até comentando hoje que com o pessoal falou: mano como que os caras estão vendendo. É... Consulta, pacto, o que for... de riqueza. pacto de riqueza, pacto de riqueza tudo, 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 amarração, amarração traz então. a mulher amada em 15 minutos, Mas tem o um pessoal do tráfico que faz isso mesmo, traz a pessoa amada e, e, amarrada, amarrada, é, é, e amarrada e Careca, né? É, careca. É, <laughs> mas, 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 o, mas o pessoal hoje em dia vende tudo isso na internet, tudo online, de forma online, tá ligado? Consultas online não sei o que, velho. Antes da gente entrar nessa parada do online, que também vai incluir esse negócio da maçonaria que eu falei, pessoal. Segura. Não clique em nada, segura a onda aí, vai mandando sua pergunta no chat. O Gustavo Brito perguntou se pode mandar qualquer tipo de pergunta. Pode, Até leiga, lógico que pode, pô. A gente é um bando de imbecil aqui, eu e o Bruno. E tá a gente, lá, tô vendo um monte de pergunta não, no mano, chat aqui, viu? Aí eu tô deixando vocês selecionarem. aqui conforme tem É, por, é porque, vontade, porque às vezes passa. Aí, o, tá o Arthur gosta. Mas. O Arthur gosta, ó. Arthur o Arthur, Costa, Arthur Aguiar. Arthur <laughs> o Arthur Costa mandou. Como as telemitas? Isso é interessante. Vem a vida após a morte. Li, uma vez que eles acreditam que todos vão para uma espécie de. Alma coletiva, isso é verdade? Não tem uma, uma literatura única. Tanto que a gente Tanto... conhece. Pega, pega, eu entrevistei um monte de Telemita, e tem desde Telemita marxista, que acha que é, é, acabou, acabou, morreu, morreu, até Telemita um umbandista, cardecista, que fala que morreu, você vai para uma telema... versão de Telema de nosso lar. Então, Telemita não, é, não, não caga a regra. Então, se você tem uma outra. Uma outra. É, o que dá pra fazer? dentro espiritual, né? a tela é, um, é um modelo. Acaba sendo é como uma a maçonaria filosófica, filosófica, moral, Mas não tem assim. É isso. É, você fala assim, pô, o maçom acha que depois da morte vai para onde? Depende do maçom. É, depende Cada um maçon. tem um pensamento. É, ele é filosófico, ele é totalmente aberto, cara. Vocês então, dois você... são maçons? Sim. Sim. Certo. Vocês são da é, a mesma loja, alguma coisa do tipo? não, não Eu, sou, não, do, a gente é um eu sou do Oriente de São Já do Rio Preto, sou de eu Rio sou, Preto. Eu sou do Oriente de São Paulo. Certo, você, mas vocês acreditam como na vida após a morte? Cara, eu gosto da definição do hermetismo que ela não se importa e não dá a mínima para vida depois da morte, porque se você estiver vivendo a verdadeira vontade, pode acontecer três coisas. Tipo, ou os ateus estão certo então você morreu, acabou. Então, dentro do hermetismo da cabala, você vai tentar fazer a verdadeira vontade, que é o melhor possível. Então, você vai deixar o mundo melhor do que quando você foi embora. Então, quando, você, você, quando eu morrer, espero deixar bons livros, boas instruções, e aí o mundo vai, vai seguir. E eu deixei o planeta um pouco melhor. Se os espíritos estiverem certo, eu vou morrer, eu vou reencarnar. E aí, de acordo com essa teoria espírita, eu vou reencarnar numa outra família, um pouco melhor, vou ajudar alguém, você tem uma evolução, etc. etc. Então, dá na mesma, também vale a pena estudar. Se os crentes tiverem certos, a gente vai lá pro inferno, né? Porque o maçã vai tudo pro inferno. Mas como eu já publiquei tantas dessas coisas, a hora que eu chegar lá, eu vou ter um palácio. É, e aí, cara, a hora chegar, que você chegar ser lá, um ícone. você fala assim, cara, eu, eu, eu li os livros do Deodébio. Daí os caras, peraí, me chama, eu te arrumo um emprego e você vai passar o resto da eternidade chicoteando crente não tem como errar é, existe, existe uma coisa bem interessante nessa pergunta porque assim você vê que a resposta da pessoa vai ser muito proporcional ao que ela acredita como vivencial né? então o espírita vai ver de um jeito o hermetista de outro né o cara da reenca... o reencarnacionista vai, é. né? vai ver diferente mas uma coisa muito interessante é que esse tipo de pergunta também é um dos mal... males do século qual é Lógico. nós queremos nós vivemos no passado reclamando do que erramos lá porque não tínhamos a maturidade e depois ficamos projetando no futuro as aqui. ansiedades e esquecemos de fazer o quê? Aqui. Falamos da árvore do. da sombra que vai ter no futuro, mas esquecemos de plantar a semente. Então aqui agora é o real. Vivo. Aqui hoje, o agora. E, e aí, não existe, né? Você não preocupa se você vai subir no palco do, do Mister Olímpia. Você preocupa em na academia, pô. É, pô. Você não conseguiu nem na academia na segunda-feira, como é que você vai aí preocupar com isso? Aí você tá me futuro. fodendo, Leandro, na boa. Aí eu acho tá que você é... com 20 anos. Aí tá, pode... tá parecendo sabe que é pessoal, comigo, cara. é pessoal. Nem você 20 falou 20 da gula, você já olhou pra mim. <laughs> agora já voltou nisso, agora você me quebrou as pernas. Entende, mano? Você ficava 20 anos aí no projetinho não, aí. Mas falando consegue... sério, o amanhã não existe mesmo. Entende? Então o o ontem também que... não mais. Entende? Então até fala assim, ó: sabe todas essas teorias, essas vivências aí. Cara, se você perguntar pra uma pessoa que tem um trabalho aí, uma viagem astral, o que a gente chama, né? Daqui a pouco é da consciência e tal. Se você falar para esse cara que não existe nada, que ele olhou na cama ali viu o corpo dele, ele vai te falar, cara, peraí, é uma ilusão muito real. Entende? Uhum. Então, legal. Entretanto, nós vamos ver também casos de cara que tá lá em coma, que fala, cara, acompanha minha cirurgia. Eu descreve. Então, vi, o é. que, que eu te diria como um telemita? O telemita, ele não vai dizer é ou não é. Ele vai dizer, cara, tem um número grande de, de eventos que indicam o quê, mas é pessoal. Cada um entende É, cada uma é experiência é final a verdade é que é o seguinte vamos supor eu vai saber depois que, da última que uma reencarnação. Vamos não, mas supor. ele não respondeu para ele né? para o que existe para mim é. eu acredito nesse processo evolu... é, de evolução aí de que a gente vem aí com determinadas Inclusive habilidades e algumas deficiências, por exemplo, cara, você pega lá o Beethoven com 5 anos compondo sinfonia e eu com 5 anos não mascava chiclete, corria. Então alguém vem na frente, e entende? E eu, não era surdo, e você já me humilhou demais. Não, não, não mas ele mas... era, entende? Mas vocês entenderem, então dizer que, que nasce tudo igual não era. Ô, minha tá. filha ela brinca com, com a tablet. Cara, pô, eu lembro que a gente começou a mexer na internet lá no KD, tinha medo de entrar em página por causa de vírus. A menina abre claro. o YouTube, pula a página com 5 anos de é, idade, é, pula, é pula anúncio e o cara é A mais justa de acontecer as coisas. Porque você é responsável pelos seus atos e as suas, suas consequências. É. Sim, suas consequências, e, cara. De, ação, acordo, ação e reação. de acordo com essa teoria da encarnação, tipo, se eu sou um músico e eu desenvolvi toda a minha habilidade e tal. Que teoricamente vai acontecer. Na minha próxima encarnação eu posso nascer na Índia. Eles falam assim, pô, mas aí agora você é pobre, é um fodido e tal. Mas isso não importa no espiritualidade, porque agora eu vou aprender a tocar cítara E aí eu vou ser um puta músico com todos os instrumentos da Índia. Que já, já agrega. Porque a galera fica pensando em terra, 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 mas desse ponto de vista. Nós somos espíritos que temporariamente têm um corpo. Tendo uma experiência A gente não é um humana. corpo que tem um fantasma dentro. É que a nossa mentalidade ela é, é ela, Você é, tem que pensar o é contrário. Pobre, né? ela é você é tem que pensar o contrário. É... Você não tem que você falar é assim, eu sou, eu sou o Bruno e eu tenho um fantasma do Bruno. Quando eu morrer, o fantasma sai. Não, você tem que falar, porra, esse fantasma tá aqui há 5 mil anos. Tá. Ele, já, encar... Ele, humano, já... Ele já encarnou em 50, 60, aí, 80, 100 transar, corpos Vamos falar da ciclo de reencarnações aí Você tem que pensar o contrário Aí que tá você vai falar É muito difícil a pessoa pensar É difícil, assim, é, difícil. Né? é difícil o cara que tá até escutando a gente Porque Entender, você sempre né, pensa e fala assim Ah, eu sou o Deudebre, quando eu morrer o que meu fantasma vai fazer? Ah. Não, cara, quando eu morrer o meu fantasma vai recuperar minha, uma parte das minhas memórias na verdade, e tal na verdade você... e existe um Atman maior Mas, na verdade, eu já fui... 500, 600 mil encarnações para trás, já fiz um monte de merda gigante. Já devo ter tido uma outra encarnação que tá muito legal. Eu decidi ser escriba. Então eu tenho assim, por, por convivência com por terreiros e coisas assim, eu já tive é, exus que me falaram de vidas passadas, que eu fui tipo copista da Bíblia. Então eu tive uma encarnação que eu passei encarnação, assim, eu era analfabeto e eu ficava copiando a Bíblia. E aí depois eu morri de tuberculose e não terminei o negócio. Eu fiquei assombrando aquela área, tanto que depois eu reencarnei como um moleque órfão, que foi pego pelos, pelos é, clérigos ali para terminar o trabalho. <laughs> Ah, Parece que eles começam, trabalho trabalha muito tempo nesse mundo. <laughs> Mas é uma história é. doida assim, pô. E aí depois, e eu não sabia disso aí. E aí quando eu, eu fiz o meu primeiro livro, aquele livro grande de Cabal e tal, um monte de gente veio lá e falou, "Caramba, tem um monte de luminura do lado e tal, parece uma Bíblia antigona. E eu falei: "Puta, é mesmo, cara. A gente então você pega esses traços de coisas passadas e, e aplica na tua vida. E, cara, e você vai ver isso com N elementos. Você hoje, né? Aí vamos lá, vamos voltar no crawl nesse ponto aí. Crowley não vivenciou isso, mas ele começa lá em Freud, no começo do século, a ouvir o termo sobre o que hoje fala-se subconsciente, mas o termo mesmo é o inconsciente. A ideia E aí Crowley começa a fazer o paralelo do que o Freud falava, de que tudo era sexo e que o inconsciente tinha repre, repressões, medos, fobias e estava tudo ali. Depois de muito tempo, o Jung vai lá, desmistifica essa questão do inconsciente ser do mal e tal, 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 mas. Se o Crowley tivesse, por exemplo, vivenciado nossa época hoje, ele teria o um contato com a neurociência. E hoje nós vamos é. ver, por exemplo, umas certas habilidades. É, né? Se o Crowley nascesse hoje, ele teria uma família rica com <laughs> vários recursos. Com Photoshop para fazer imagem telesmática ele... dos rituais dele. Então, é, o cara o que ele teria... estaria escalando e Imagin... gastando... Ele escrevia, desvendaria várias, desvendaria muita gastou coisa, né? muita grana para publicar um livro. Imagina hoje que ele poderia publicar em qualquer lugar do mundo. entende? Então é o que a gente conversava ali fora. Nós vivemos numa época, né, que a gente fala que é um novo Aeon, um novo tempo, que hoje a, o acesso à informação é muito fácil. Mas também tem muito lixo. Só que tem muito lixo. É. Será que você tem um filtro? É, antigamente, Aí cara, vamos por eu vou escrever um livro de, de magia. Aí eu tinha que pesquisar pra caramba, escrever e tal, e eu ia ter que fazer mil cópias, duas mil cópias, eu ia gastar o equivalente a um carro uhum. no meu bolso e tal. Tarará. E aí, tipo, se todo mundo em volta ali falou, esse livro é uma bosta. Você ia tomar um não ia ter o um... um segundo livro, não ia ter nenhum retorno, né? Então o cara tinha que pensar muito no que ele ia colocar lá. Hoje em dia você escreve um PDF joga, pública na Amazon. Né? Você pode escrever a bosta que você quiser e pode estar tá lá e vender a para de vender O acesso é mais fácil então, a publicação O, o fato de também. ser zero permite que você escreva qualquer e esse, merda. Esse não é que é, é um problema. Que não falou tem falou e o problema. Não tem filtro. nós O filtro de gastar um carro, o equivalente é. a um carro, para você pôr a sua ideia no papel, é o que vai segurar. Você se acredita o, na tua ideia ou... E o, o público do o também é outro. Né? Ele escreveu num período em que ele está te falando um tema... Aí do nada ele fala assim: é, é como um homem que está num rio e, e, e do nada é, é acomedido de um delírios tremens. Pô, cara, a época dele a galera fala latim, aprender latim como escolaridade, latim e grego, a base das línguas, né? A filologia, aprender as raízes das palavras. O Crowley, ele era extremamente culto quanto a isso, então ele escrevia para um público diferente. É, tanto que a galera tem uma dificuldade com os livros dele, porque falam que é muito difícil. É, porque por... ele escreve o livro, aí tem citação em latim, aí uma por... citação em hebraico, é, aí ele mas, faz é, uma é, piada vídeo, falando: olha esse ele... trocadilho aqui. Blá. Então, tipo, e ele assume que você sabe. Né? Então, tem muita gente que também lê os livros lá e não entende o nada. O cara não entende, tanto é que alguns falam: cara, o cara. Deve começar por Croller, aí eu falo assim, cara, é, não ah, por onde você pretende por Babatski <laughs> Pô, o cara volta pro Crollen. É. <laughs> porque, é. porque, porque é o da minha trabalho secreta. que a gente teve para fazer o Equinox, assim, tem milhares de notas de rodapé. É, senão porque ele não menciona entende, a realidade, né? né? para a gente poder explicar para um público leigo o que está acontecendo ali. Crowley, ele, ele não se, é, tanto é que na ordem dele tem um currículo do estudante que é para que você leia um número x de livros para você ter um acesso básico à cultura que vai se falar ali dentro. Por quê? Crowley, ele está te falando por exemplo, ele, ele faz muitas mesclas. Ele está te falando por exemplo sobre, é, sobre a coluna vertebral. Tá lá na base, ele vai te falar assim, olha, nessa parte aqui, você vai ter exódio aqui, que é uma sefira cabalística, que na no órgão sexual. Aqui você vai ter, aqui na região anal, aqui você vai ter Malkuth, Aqui na cabeça, kether que é muito semelhante ao ajna chakra, que é muito semelhante ao manipura dos... Ele já você pulou pra uma cultura é, oriental. Isso, ele, ele, nada. ele fala como se você soubesse. Ali, aí, às então... vezes, você tem que pegar, entrar Cara, na cultura oriental. O, aí você, tem que, que, o, você tem que abrir o livro do Crowley e, <laughs> e abrir, tem abrir outro. outros quatro. Isso, Palanjo, tipo, aí palanjo, aí palanjo, tá nessa frase que eu falei aqui, cara, você teria que estar tá com noção da cabala, da Kabbalah, é. e teria que ter noção ali dos é. do chakras do Lady Bitter, Exato. Se Senão você não consegue ler o cara. Então, tipo assim, exige que você busque. Mas é por isso que a gente fala: os pilares desse caminho é querer, saber, ousar e calar. O querer, muita gente diz que quer. Saber tem que estudar. É meter a bunda na cadeira mesmo, não tem outro jeito. E ousar é fazer porque senão você fica não morre na teoria entendeu é igual o cara que vai fazer uma faculdade de engenharia e, e não fez o segundo grau de uma sabe nada de matemática ou é, o cara que lê um monte de <laughs> livro de natação e nunca entrou Lê o cardápio não, não a comeu a muito. Não, e, outra coisa, é. e outra coisa, você falou estudar, tá ligado? Não é simplesmente você pegar dois, três, quatro aninhos da sua vida ali e estudar, não. É que nem você falou, mano, é estudar a vida toda, mano. O cara, você captou bem, não velho. Para não para não. Uma outra faz coisa, o direito, a você faz cinco tu, anos. A, aí a galera cê... que estuda o ocultismo não para de trabalhar, porque você tem a sua verdadeira vontade. É. Então não existe ninguém que fala qual é a sua profissão, telemita, isso não existe. Qual é a sua profissão, maçom? Isso não existe. Porque, mas só é uma coisa: você tem o seu. Eu sou arquiteto. É ah, meu... mas você escreve os livros e tal. Cara, o livro é resultado do meu estudo, eu publiquei e deu não, não muito certo. certo ali, mas né? é porque o livro é bom, modéstia a parte. Mas, cara, eu não ganho disso. Se eu cortar tudo e pôr fogo em tudo, eu continuo com o meu emprego e, modéstia a parte, eu sou um excelente arquiteto. Então, e a galera que se dedica no, no hermetismo, geralmente o cara é, sei lá, cozinheiro, lutador é. de MMA, você tem uma profissão que você se destaca tem, tem naquilo. muitas possibilidades. É, que... é igual o lance do, do Sócrates que falava é, só sei que nada sei, né? Na verdade hum. aquilo ali, é... as pessoas entendem errado. Não é que o cara não sabe nada, um completo ignorante. Não, né? é que ele sabe Porque... que existe mais. Exatamente. Quanto mais ele sabe, ele sabe mais, que, é, o que mais. Ele sabe mais? Eu é, dou um exemplo, ele claro. vou né? dar um exemplo claro. Vou dar um exemplo claro para você. Vamos supor que hoje eu vou virar e falar assim, vamos fazer cerveja artesanal. Se você manja alguma coisa? Não, eu também não. Uhum. Mas a hora que você falar, vamos abrir no Google cerveja artesanal e tal... Uma de coisa. Daqui 10 segundos a gente vai descobrir que tem... Fermentador, não sei o que lá, lote, lupus, serva, 500 mil tipos de lupus, 500 tipos de fermentação, 500, não sei o que lá, 200 fabricantes de máquinas, balde. E aí você olhou e falou: caralho, antes eu sabia que não sabia nada. Agora eu sei um pouquinho mais e agora eu descobri. Tem 500 informações que eu não sei. Exato. Melhor deixa comprar larga mercadinho precisa. Exatamente. Aí você fala assim: então vamos fazer o seguinte: então vamos agora plantar, cultivar flor. Aí você vai descobrir que tem estufa, planta, semente. Temperatura. E aí você falou, agora que você quer saber mais um pouco, você descobriu que há que quinhentas perguntas que você não sabe. Então, quanto mais você sabe, mais você abre leque e você descobre que você não sabe. Sim, é isso aí. É Essa é, é a você tinha, da coisa. Você não tinha mais perguntas. Exatamente. Né? O imbecil Olha, ele acha que ele sabe tudo. Mas aí nós tá? vamos ter o fenômeno, o fenômeno, que, fenômeno que é o Don, Donin Kruger, Donin Kruger. Que é o quê? Dois psicólogos chegaram à conclusão. Tem toda uma história aí que eu não vou tomar o tempo de vocês contando aqui quem se interessar, só procurar hum. o, né, o fenômeno aí, o efeito Danny Kruger, que é o quê? Quanto menos o cara sabe, ele pressupõe saber muito. Porque o, é idiota, que é que é o idiota, ele é usado, o idiota ele é usado. <laughs> Entende? Então tem muito isso. E assim, esse é um fenômeno psicológico. Você vai ver que você conversa com um cara que leu duas obras do Crowley, ele conhece a... o Crowley. O cara teve... morreu com 72 anos. O cara inseriu-se na... dentro do contexto mágico aos 23. O cara viu mais de 50 anos publicando livro, vivenciando, produzindo diários. E aí o cara vem e vira especialista com dois livros que ele leu. Ele não percebe que o livro, às vezes, está enviesado. Ou seja, o autor não gostava do Crollen, Então, o cara demoniza é. o Crollen. Agora, você vai pegar um cara que é pós-doc em biologia e ele vai te falar, cara, tem muita coisa que eu não tenho nem noção. Porque se o cara estudou bactéria, é. às vezes, ele não tem noção do que como é a anatomia de um tubarão. Por quê? É outro mundo. É outro mundo. Por isso que o Por universo que seja o é ilimitado. Por isso que o conhecimento não tem... Não é para o fim de semana. Você não vai sair... Um mago de fim de semana. É. Não tem cursinho, não tem. Hotmart não tem Hotmart, não, mano? Como é que chama lá o, o Mobral, né? Não, não, Mobral, tem não. Mobral, não. É. Não o tem Deus o Mobral do, do ocultismo. Você sai lá, visitei São Tomé, voltei vendo duende. É. Entendeu? Até porque é cara. Até vendo que você bebê, você vê. É, você vê. A gente que gosta muito de fazer o paralelo com a arte marcial. Não adianta o cara leu três livros, né? Facha Facha não luta já. porra nenhuma. É branque... aquele cara que fala, eu, eu treinei 20 anos, eu treinei 20 estilos. Um ano cada uhum. estilo. A gente brinca e fala, é. você é faixa, faixa branca de 20 de estilos. 20... É o mestre de mil estilos <laughs> que eu... não é bom em nenhum. Não sabe porra nenhuma de nada. É você sabe fazer nenhum. abdominal em. É o Lee que estilos. comentou mesmo, que ele tinha mais medo de um homem que dava 10 mil vezes o mesmo soco. Né? do que um homem que soubesse 10 mil 10 tipos mil de stories, 10 mil diferentes. De... Cara, porque é. o cara que faz aquilo ele vai se aperfeiçoando. E assim uma coisa bem legal que não sei se o pessoal perguntou já, até vi lá pra cima, não me lembro agora, é que a espiritualidade, a magia, o ocultismo, ela não é uma coisa tipo de manhã. Eu não vivencio isso e na hora do almoço eu tô falando com meu amigo e, e vira um mago de tarde. Não, cara, você vai enxergando esses paralelos, as coisas que ocorrem na tua vida por intuição, vai levando sincronicidades, coisas Exatamente. assim o dia todo. Você lê um livro e fala, cara, eu tô lendo uma parada que eu tipo queria achar e assim eu pensei nisso ontem. Entende? Então você começa aí, pô, vou tomar nota disso. Entende? Então o ocultismo ele é 24 horas o verdadeiro que o cara que vivencia isso. Não é de vez em quando. Você não é policial de vez em quando. Ah, não. quando Depois da é seis, eu não prendo horas, mais ninguém. Entendeu? É diferente do que a gente da espiritualidade que a gente tá acostumado a ver, que o cara vai lá na igreja, lê a Bíblia mil vezes. Aí, aí ele sai tem a da oportunidade da igreja, é um de, poder, de ajudar né? alguém e vira as costas e tal. E não, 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 não olha por é. morador de rua ali na que tá na é. calçada, pô, tá ligado? A gente fala muito isso do, do maçom, né? Quando o cara é iniciado. E a maçonaria, os, né, o objetivo dela, a lapidação da, da, da personalidade da pessoa, da pedra bruta ali, é realmente que o cara vivencia aquilo, que a maçonaria o penetre no sentido dele de vivenciar aquela, aquelas ideias das virtudes, né, cara, de buscar ser um homem melhor a cada dia e tal. E não de vez em quando. Não é uma reunião semanal para você encontrar os amigos. Porque aí você faz jogando futebol. É. Você faz jogando, fazendo igual quem gosta de tomar umas porradas aí. Faz é. de vez em quando rodar, fazer uns par entendeu? Legal. Então você não precisa disso. para aperfeiçoamento filosófico, espiritual, moral, é outra parada. Por isso que às vezes o teu amigo do futebol, que você gosta muito, não serve pra tua loja. É uma alta enganação, na, na, na real, né? O cara, Esse cara, o cara se engana, né? se engana. Ele é. acha que tá sendo melhor ali, mas... Na real, não, ele não Bom, tá levando isso a vida e, dele. Então nessa parte de espiritualidade aí, mano, eu tinha visto na internet uns tempos atrás sobre um caso de um cara que pegou um anel e comp tinha comprado um anel, e nesse anel veio, veio um espírito do mal, tipo um demônio, tá ligado? E não conseguia sair dali. E, e tem uma pergunta do. Foi até do Felipe Felipe que fez, perguntando se dá para aprisionar espíritos em objetos, tipo anel. Tipo aquele anel de Salomão Picareta, que a gente descobriu depois que era da China. O, o maluco trazia os anéis chinês de dois reais, falava que tinha um demônio e vendia por 200 reais. Puxa! Cara, os caras abraçavam ele. É isso, abraçava. Você acha que tem o um demônio preso do é. anel? Dá 200 reais por picareta, cara. O brasileiro gosta de ser enganado. Você, cara. você vai ter um ser humano. Acho que gosta é. de ser Não se é, enganar. Não, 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 não. Não, não é, não é à toa Mas que você é manda Sócrates tomar cicuta, tomar veneno. Você prende Galileu Galilei porque o cara fala que gira a terra. Você, toda o gênio na humanidade, o gênio é alguém que destacou-se de alguma forma, cara, ele vai levar pedrada. Não adianta. Se você vem aqui, igual que a gente comentou no off, cara, se a gente vem e fala uma coisa xyz, cara, você vivencia como você fala assim: "Olha, eu sou policial. Ó, oh, meu, eu quero virar policial. Um amigo meu falou que se eu colocar uma roupa cinza eu viro". Falo: "Cara, isso não existe". GTA, fala: a gente "Não, não você não, não existe, tá querendo cara. que eu viro policial". Entendi? E aí você fala: "Não, cara, não é. tem um edital, tem uma não prova, é assim. tem um procedimento, então, tem um treinamento, tem, procedimento. tem um documento". Então, o que acontece? A história do anel Cara, dentro da tradição dos grimórios medievais, vão ter um, vai ter um grimório chamado a Franga Preta que vai falar sobre a composição sim de anéis que viram talismãs com pedras incrustadas nele e que podem servir a determinados propósitos da vida física, como é, crescer financeiramente, realmente ser protegido. Isso era muito utiliza... muito muito é, uma... é a tradição dentro da magia. Isso é real. Isso é alquimia? É... Olha, inclusive é... nesse ele vai falar isso, mas não te diria que é, eu diria que vai estar tá inserido ali, porque os grimórios medievais. O período medieval vai falar da astrologia, da alquimia, né? Da filosofia. Não tem como, do hermetismo não tem como. Mas é, a franga preta é um dos livros que vão falar de composição de anéis. De composição tem, de tem vários talismãs em geral, de pantáculos, como o caso da clavícula de Salomão. Então, você vai ter isso. Agora, o que a gente está brincando aqui. É que, velho, isso o na mão do picareta. Internet, isso cara. na mão do picareta, velho. Ele Faz vende milhões. um anel que é, vale 5 é. okay. reais por 200. Faz milhões, pai. Faz milhões. É. Ué, o pessoal não tava comprando feijão lá do pastor, pastor pra tá. curar do Covid. Ele não. Irmão ele morreu, morreu, você ele lembra? O anel é Man, foi uma, sacada dessa, né? uma sacada dessa, velho. É uma sacada empreendedora demais, velho. Milionário, é porque a gente é. Não, mas o irmão, ele lançou isso aí do feijão e o irmão dele morreu, não foi de Covid? vi, acho Mas antigamente tinha é, caneta abençoada pra passar. Vassoura, né, leva tijolinho, na é nem perfume de, de Jesus. <laughs> cara, a criatividade desse povo no livro, de livro de autoajuda. Livro de autoajuda é autoajuda pro cara que escreveu o livro e tá ganhando dinheiro lá em cima do pessoal, né? É, sempre, vai vai ter, do... sempre vai ter, sempre vai ter. Não, o que você ia é... é comentar quase agora, pô, que eu cortei você? Que era referente ao do, do, do feijão lá que ele falou, pô, lá. Ah, não, era esse lance mesmo. Ah, esse lance é. do, do livro é, ele é, é. é interessante também. Deixa um abraço especial pro pessoal e faz, fala com o pessoal como que faz para mandar mensagem. Tem bastante que eu tô até perdendo, <laughs> que eu tô perdido. Fala aí, pessoal. Para é, mandar tô... mensagem basta se inscrever no canal. É só um clique, é bem rápido, não custa nada, é tranquilo. Você escreve sua mensagem. Se você quiser deixar sua mensagem de destaque, você faz um super chat. Tem um cifrãozinho ali do lado. A partir de 5 reais, sua mensagem fica lá em cima e fica mais fácil da gente ler. Se você quiser, também pode fazer um pix. É isso não é podcast, arroba gmail.com beneficiário é Rafael Lima e lá você pode ir também na descrição do seu pix mandar a sua pergunta, a gente lê e manda aí pra vocês, siga a gente também nas redes sociais aí, no Instagram, no... tem o grupo do Telegram tem o Nossa. Twitter tem o grupo de cortes do Isto Não É Podcast também, que vai ter os melhores momentos aqui desse programa e de outros aí que o Marcelo já veio e teve outros assuntos aí também parecidos com o de hoje Interessante. O pessoal tá mandando bastante pergunta aqui. Mas eu vou entrar na parte da maçonaria aí. Como que pra gente entrar na parte dos picaretas também? Como que faz pra se tornar um maçom? Tem, tem, tem um segredo? Vamos, entrar, como é que a gente vamos falar o que é a maçonaria. Uh -huh. Pode ser, primeiramente, pode ser. É, né, Aí depois, se então... você quiser, eu continuo com. Como é que você é... vai aparecer lá dentro? Depositando é. 10 milhões de reais na minha conta. Que, que é o jeito que os caras fazem. Ah, <laughs> calma, é. é. Só pra virar iluminati ainda. Virar iluminati. <laughs> é, não, Vem aí, de brinde, aí, o brinde é, o, o... é tudo é, Essa então, pergunta vamos... que eu fiz assim é uma pergunta meio besta. Não. não, não, não. É de como entrar. Não, não é besta. Pra gente entrar nesse assunto, quem tá de fora não Não sabe, então vamos lá. O que, que é a maçonaria? Por que, que a maçonaria é secreta? Vamos lá. Uhum. É óbvio. A hora que eu falar para vocês, vocês vão falar, puta que bosta. É óbvio. O que, que é maçom? Maçom é construtor. O que, que o construtor faz? Ele faz castelo, ele faz ponte levadiça, ele faz passagem secreta, ele faz ponte, ele faz barco, ele faz coisas de guerra. Então, pra eu te ensinar os segredos e você construir as passagens secretas do meu castelo. A catapulta que destrói um castelo e tal. Eu posso ensinar pra qualquer idiota? Não, não. o cara Como sabe ensinar os inimigo pontos vulneráveis. Então, né? isso, a maçonaria começa aí. Ele não chamava maçonaria, chamava Colégio Fabroro, né? Colégio. As guildas de construtor. Lembrando que o próprio termo é. Por isso que maçom, era, era né? secreto. O termo é esse, é isso é maçonaria. Por isso que era secreto, porque tinha conhecimentos que realmente tem um valor militar, então você precisa defender com a morte, se você trair, imagina o, o Magog pega e rouba o segredo da catapulta e vai lá vender pro Felipe, e aí o cara monta as catapultas e vem pegar nosso castelo, então realmente a gente pegava ele e matava, isso a gente tá falando de idade média, então uhum. vai caminhando né então isso vai acontecendo, eles acompanham os templários, eles fazem os castelos contra os mouros, é, tudo isso vai acontecendo, depois os templários acabam uh, eles começam a ficar perseguidos e aí esses maçons eles ficavam nessas guildas fechadas que tinham esse conhecimento. Em 1717, não, 1666, 666, que é aquele número do demônio é, e tal, pessoa, Londres né? pega fogo. E aí eles chamam as guildas de maçons para reconstruir Londres com pedra e aí todas essas guildas começaram a se reunir nos botecos para bater papo e trocar ideia. E aí eles começaram a ficar amigos e trocar segredo de guerra. Pô, eu fiz um castelo assim acessado, fiz uma catedral. E eles usavam geometria sagrada também, então eles manjavam de geometria, de matemática. Uh, tinha, tinha pessoal lá que era médico, que foi perseguido pela Inquisição. Uh, cara cientista que falava a Terra gira ao redor do Sol, a Terra é redonda. Aí os caras queriam matar eles. Então a maçonaria protegia todos esses caras. Então era meio que uma sociedade secreta para proteger nego que por vinha da inquisição, por, por necessidade, necessidade é. cara. Mas o... agora que eu falo que poema é militar e tal, Castelo é muito óbvio que tem que ser secreto. E você vai ver na própria ideia do do, do maçom, do pedreiro, do cara que constrói e tal. E, e é claro, depois né, se você quiser terminar, é, ou aí vamos, aí... vamos continuar porque aí, isso a gente já está medieval, né? 1700 e tá... Eles decidiram falar: vamos juntar essas guildas, e aí a gente organizou o que se chama de maçonaria. Por quê? Porque não precisa mais ter só pedreiro. Então, eles formam, junto ali tem Isaac Newton, cientistas, e eles montam a Royal Society, ah, que é de... a primeira sociedade de ciência do mundo oficial assim e aí a maçonaria começa a juntar não apenas pedreiros mais mas todo tipo de conhecimento Grandes então você é época. um cirurgião você podia vir para cá é, e lá agregar. você era um mecânico um engenheiro um escritor e tal então a, ba... e a maçonaria para de ser operativa ou seja constrói castelos ela passa a ser especulativa ou seja ela discursa sobre a filosofia então aí começa a maçonaria e é o que segue até os dias de hoje então, como é que você entra para maçonaria? Você é convidado. Ponto. Então, ponto final. Então, não existe. Se você parar um palhaço na internet falando venha para a maçonaria fazendo propaganda, e assoviando. automaticamente ele é um pilantra. Ponto final. Não há discussão. Então, para vocês entrarem na maçonaria, o que, que acontece? Você tem que ser bom no seu na sua profissão. E os maçons estão em todo lugar. Eles vão olhar e falar oh, esse cara é um radialista, pá. ele é bom, cara. Ele se é bom destaca. no que ele faz. Ele está se destacando. Aí os maçons vão chegar até você e ficar amigos e tal, e um belo dia eles vão te convidar e falar: olha, a gente faz parte de uma sociedade de, de instrutores. Não existe, tanto, não não. existe essa, essa, esse lance do tipo escolhido no sentido é... milagroso da coisa. Não existe história, existe, não. existe muito isso daqui. Eu te conheço, passo a. Sei lá, a gente sai, eu conheço a o o é Veja a questão de caráter, vejo... Mas por quê? Porque lá dentro você terá é, determinadas funções e cargos que, por exemplo, o tesoureiro, cara, você vai lidar com dinheiro de um, de um lugar que tem um caixa, às vezes, de muito tempo. Então, você tem que saber a índole moral de quem está entrando para ali. Então, você vai ter toda uma sindicância sobre a sua vida, que quem não tem problema nenhum, não tem nada a temer. entende Agora, se você, vão falar lá, se você for casado com a sua esposa, pô, não adianta você levar um cara que o objetivo da ordem é edificar e fortalecer a família, e se o cara, cara espanca a mulher, é. entendeu? Então, não trai tem, sentido. Mulher, não tem sentido. Então, tem todo esse lance. A, a, o que, que o Marcelo comentou aqui, né, cara? Eu só vou colocar que a ideia é essa, não existe essa de maçonaria online, convite de, grupo a de distância. WhatsApp, cara, grupo de WhatsApp, isso não existe. é absurdo, isso é um nível de picaretagem <laughs> é. semelhante a um cara aparecer hoje em dia e falar que ele é Illuminati. Entende? é ridículo, é conversa é picareta, não tem. A maçonaria hoje é muito então, mais restrição do que segredo, né? Porque é, a gente vê, tem não, um item segredo A se é discreta. Né? Ela é. é discreta, é. discreta é não tem, Ela não você tem mais necessidade é de ser secreta, porque não tem ninguém que vai estar tá perseguindo e matando os maçons. Isso. Então, Lembra exatamente. que eu falei é, no né? começo do podcast, que a gente, já, na época medieval, se assinava até com nome falso. Fictício uhum. ali para não... Fictício então você... pra não saber quem, né? E vo... e você... Mas eu, o nome era, é, apesar dele ser falso, era tipo assim, a Frater Magog, mas sei lá, se ele vai lá para a França e assina um negócio, o trabalho é do Frater Magog, todo mundo sabe que é do Frater Magog. Sei, sei. Então, eu não posso assinar como Frater Magog. Então, tá, tá, apesar entendeu. de ser falso, ele é direto, ele é, indireto, ele é. é responsável de pelo que você fala. E, e né? o que, que acontece? E... A maçonaria tem esse lance muito forte, né? Que ela acabou né, virando objeto de destaque por ter essa busca por grandes mentes da época de buscar pessoas de destaque na área, mas com a ideia de ter uma, aí que eu acho que é interessante, Marcelo, o claro cara que você comentou, ela sendo especulativa, ela tendo esse caráter filosófico, ela te permite, por exemplo, ó, vamos fazer o seguinte, não, aqui o importante é que você creia numa força superior, mas não vamos discutir se for Deus de Abraão ou se vai ser o islâmico, entende? Então, isso eles, ab eles abarcam todo mundo, você então pode Sim. ser espírita, é, muçulmano, humano, cristão, cristão tá. telemita, satanistas, não tem problema. Número, número dois, é, o objetivo é que você seja um homem livre de bons costumes, basicamente, cara, é você ter a liberdade para poder falar algo sem ser julgado. Você expõe, alguns vão falar, pô, tem muito legal isso aí, e outros vão dizer, pô, bacana, mas vida que segue. Não serve pra então, minha. ela te dá é uma luta o tempo todo pelo ideal francês da Revolução Francesa de liberdade, de igualdade e fraternidade. Entende? Então isso é interessante também. Daí o pessoal fala, "Ah, mas aí tem os caras que são ricos e tudo". Assim. Não, na Maçonaria você tem de tudo. Tem você de tem mesmo. médicos, você tem caras muito ricos também. Mas por quê? Porque tem, a maioria das lojas, ela tem uma área que a gente chama de hospitalaria, que é o quê? Quase toda loja maçônica grande, ela tá atrelada a uma creche, um hospital, um asilo, Faz parte da maçonaria. Quando eu falei de cabala no outro episódio, a gente fala que tem várias esferas né, diferentes. Então você vai ter dois contrapontos, que é o tesoureiro e o hospitaleiro. Uhum. Então os maçons juntam dinheiro e aí eles, eles patrocinam um hospital ou patrocinam uma escola. Uhum ou uma creche. Aí também depende, porque como são núcleos totalmente independentes, cada um faz um... Você tem loja de mass maço... de que maço... tem muito policial. Você tem loja que tem é muito advogado. Eu vou chamar quem eu convivo. É, você tem é loja que tem muito do médico. Vai tá ah. tipo um clã ali. Isso, mas você pode visitar qualquer um. Então, uhum. por exemplo, se eu quiser ir lá numa loja que só tem médico, eu posso. É isso que é até... você tem acesso livre. Você a tem livro... acesso livre a todas as lojas. E pra... aí, da... e aí uma tem. das coisas do picareta é essa, né? Ele vende uma coisa, a pessoa inocente vai lá e entra Achando no lugar vai ficar dele rico. e depois em visitar uma loja regular, uma loja que tem uma, que é vinculada a um O Cara, chega lá, infelizmente, cara, isso já aconteceu. Você fala, mas que oriente você é? Qual que é a tua potência? E no, no, no caso de onde eu venho, a gente tem uma coisa chamada sim, que é cédula de identificação maçônica. Então, é tipo um RG, né? Uhum. Então, assim, uma maçom ele vai ter, ele vai abrir na tua frente. Certo? Tá aqui. Aí qual não. que é o detalhe? O, o cara vai chegar lá e vai falar, pô, eu sou de uma loja tal. Você fala, cara, essa loja. É, hoje em dia não tem existe. mais passe secreto. Né? E acontece muito tinha isso. Um toque... Você tem uma carteirinha com número. É. é e uma e uma esse número em aqui. dois é tipo uma carteirinha de escola. E acontece que... muito isso dos caras querem. É, é porque, é que como tá tudo no Às internet Às vezes o cara não sabe, o cara vem visitar porque ele acha que ele tá na tua cidade, ele fala, ah, pô, sou maçom vou ver como é que os irmãos se reúnem aqui, como é que é o trabalho deles aqui ele e vem... chega e descobre que ele tava numa maçonaria Uma falsa. furada. já Sim. chegou muito caro já, pra você já assim? aconteceu isso mas mais, mais con... do que eu gostaria assim. Ó, tem, sem contar um detalhe tem aqueles hum. lá que vão vir dando toque falando palavras é, achando que, que eu tá achando vou parar aqui no meio da rua e falar para ele assim olha cara pô, você, você tá descobriu, você, você, mas é mas di... você é diferente então hein isso gente é pura pura fantasia né parece o, o a ideia do Harry Potter né que a gente fala eu tava vendo as perguntas do pessoal aqui pra conectar com essa ideia aí. Eu acho legal ver as perguntas que aí a gente responde o que é, o pessoal quer saber, eu né? Eu deixar bem claro, então, pro pessoal é, que a gente entrou nessa parte, é, que pessoal tem um pessoal vendendo na internet essa parada por um valor aí que, tipo assim, te com, convidam pra entrar num grupo de é, a a gente WhatsApp, tem relógio do... como se diz? É. O, a gente falou... já encontrou, assim, tem dois tipos de estelionatários hum. que dão esses golpes de maçonaria. Um... É uns caras que, tipo, vendem a iniciação e falam que você vai ser maçom e você vai ser rico. E aí ele fala assim, a iniciação para você ser maçom custa 5 mil reais. E aí você vai ter todos os poderes, você vai ganhar carro, iluminati, <laughs> da, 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 da Aí o idiota paga 5 mil e aí e some Ou, às vezes, o cara... A gente já viu casos dos caras que montaram lojas falsas, assim. Os caras Caraca, compraram, até loja, compraram material, Descúrias, ainda desviaram. Né? Uma tá, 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 daí, o cara montou vezes... numa garagem ou num templo e tal... E aí ele iniciava e mantinha um pessoal lá, assim, tipo uma seita. Uhum. E o cara tava achando que tava na maçonaria ali. Ele não sabia, o cara só descobre o dia a que hora ele que visitar? ele vai visitar uma, uma loja de verdade. Aí você já. Mano, aí você, você tá fala sendo cara, enganado, você, aí você tá sendo enganado. Aí o cara já gastou 10 mil reais na e parada. E gasta, porque. E o, e o pior. Paga, é que... paga iniciação, paga é. mensalidade. É, como o Marcelo falou, é, a gente até brinca, né? Que para você ser útil à sociedade, você não precisa ser maçom. Mas sendo uma som, você tem que ser útil à sociedade. É uma questão de se conectar com essa ideia. Então, toda, toda loja normalmente tem uma questão filantrópica, uma questão de caridade, tudo mais, creche, asilo, lá a gente faz, faz um trabalho. Muito você não fica rico a fica pobre, é, não é um um vê. É, é um hobby é, é, caro. mano. a gente fala que é um hobby caro. Porque você é, é vai é numa caro, reunião, mano. aí tipo toda a reunião tem lá um, um negócio, aí um irmão vira e fala é. assim: "Ó, oh, a gente tá com uma escola <laughs> que tá com problema de caixa, da gente tá precisando um... de tanto os documentos estão aqui. Aí a galera tira do bolso, doa, né, junta. Você lembra de falar passar a sacolinha, né? Que tipo ah. é uma brincadeira. A igreja copiou da maçonaria. Porque eles não. Você, não, você entrega, mas você não, não mostra para ninguém quanto uhum. você deu. Então ele passa por todo mundo, você enfia a mão na sacolinha, diminui a luz, e depois no final o cara abre a sacola e conta. E é, ah, ninguém deu tanto. sabe quanto ah, você tem 50 deu, pessoas. Porque né? também não vai humilhar um Exato. cara. Às vezes o cara você não pode ter tem dado dinheiro. 50, ou ter dado você 200, pode ter dado enfim. 100 porque você é rico, tem, tem posses, ou você não tem dinheiro. você é, sempre tenho aquelas fazer perguntas. É mas maçom ajuda maçom? A pergunta que eu sempre faço para pessoa é assim, ó. Olha só, se alguém me perguntar de uma editora sobre mitologia, sobre hermetismo, eu vou dizer o quê? Cara, eu vou dizer da pessoa próxima a mim. Independente se ele fosse maçom é. ou não. É uma ajuda. Entende? Agora, é, é mas claro é que ele se tá, dentro da tá na minha loja ali, é. tem um cara que vende tijolo e eu tô construindo. Sim, eu é. vou fazer um orçamento com ele. Ah, mano, é porque penso, mas isso é justo, pensa, né? isso é normal. É porque o pessoal vê é muito dinheiro hoje em dia, tá ligado? Ele não, ele não tá preocupado, tipo assim, ele não tá com a ideia, tipo assim, maçom ajuda maçom é pro, de você. O né? é, cara entendeu? pensa que maçom ficou rico, entrou é, ficou rico. Ele só pensa no dinheiro. Se você ajuda o cara com o dinheiro, se você tira ali 10 pau e toma aqui. Não, não é essa ajuda que você, tipo assim, de indicar um amigo, de indicar um editor de comprar o tijolo do cara ali. Pessoal pensa no cara é mesmo. a brincadeira que a gente faz. A gente posta um negócio, é. aí dá 20 curtidas. Mas no teu story tem 5 mil visualizações. Aí você fala assim, mas pô cara, quer dizer que um monte de uhum. gente vê minha vida. Parra, mas não, não. Tem não. Coragem, ah, assim. mas a curtida é importante. Pera aí, é que as pessoas estão querendo saber tua vida, mas elas não torcem por você ali. É, pô, é você tá colocando uma conquista nova, um carro, uma viagem? Não. Pô, legal. Pô, o cara tá lançando um livro, tá publicando, tá divulgando lá no Catarse direto, né, Marcelo? Uhum. Tem muito trabalho. Gente, é que. Ainda vou misturando as conversas, né? Uhum. Hoje em dia, uhum. é, tá se trazendo tanto livro que era difícil a gente ter isso há 20 anos atrás, 15 anos atrás. Traduções, gente empenhada no negócio, assim, e trabalhando naquele. Então, cara, ajudar os caras divulgando a ideia de, de financiamento coletivo. então Cara, não te custa nada. O cara olha e ele a. Ah, deixa pra lá. Mas um assunto que não tem nada a ver, se o mendigo não sei o quê, ah, ele vai colocar no story dele. É. Não, a gente viu isso aqui. Ah, porque isso, porque é a, a gente, a gente não, iniciou cara, aqui. Coisas, a gente iniciou o podcast, a gente não tinha era da mídia, inscritos. a gente não tinha seguidores, a gente não tinha nada. Tinha zero inscritos. E <laughs> a gente divulgava e muitos amigos nós Nosso mesmo? mesmo, pai. Não tinha coragem de se inscrever é. no canal, não tinha coragem de... de... É, e, dar uma da é uma é... e o dinheiro nem é importante na maçonaria. o que a gente gasta muito é nisso que eu te falei, é a parte da hospitalaria, uhum. então você esteja, esteja preparado, porque aí também tem, ah, tem os banquetes, então, banquete é bonito o nome, mas é tipo, almoço <laughs> beneficente, então você vai pagar lá 80 pau para comer uma macarronada. Ah, oh, puta caríssima, caralho, não, isso nossa, vai para um o asilo, lá, cara, não é uma macarronada que custa 80 reais. <laughs> E várias vezes eu já comprei ingresso e nem fui. Porque não, não faz sentido. A intenção não era, a intenção que ela... é essa. A intenção é ajudar mesmo. Então né? você gasta muito dinheiro. A maçonaria então é um hobby precisa. caro. Eu fui, tá. eu fui é, numa festa de isso... uma maçonaria uma vez. Uma festa do shopping numa maçonaria. Pra você ter uma ideia, agora eu tô achando já que. Tô duvidando dessa que maçonaria. Que não, é, não era. Que não era, é. Foi, foi no interior de Goiás, minha irmã mora lá e tal. E aí eu tava tendo esse, esse lance aí, essa festa aí. E aí o cara, o cara lá da maçonaria Ele falou assim, ô oh, Rafael, você quer conhecer lá dentro? Lá? Eu falei, ah, quero Entramos lá dentro Ele me mostrou lá o salão não e tem. tal Pô, mas a mulher dele tava lá dentro também não, Mas não tá tendo irmã sessão lá dentro. Eu não falei, te... pô, será não que tem. é isso mesmo? Porque... Existe uma coisa bem legal que de repente vai servir Porque a gente tava conversando antes Veja bem, se você montar O melhor texto do Fernando Pessoa Numa poesia, se você for analfabeto Você vai ver um monte de letra, desenho, E vai chamar de desenho Entende? Depois que você aprender a ler, sabe o que vai acontecer se tiver escrito em inglês? Por mais que você entenda as letras, você não sabe o significado. E depois que você descobrir como que era inglês, aí você vai descobrir que tinha muito mais idiomas. Então, o símbolo é uma linguagem universal e extremamente grande. Então, aquilo ali, você pode ver, cara, mas para você não vai significar nada. Ou você Sim. pesquisando vai começar a entender. Então, eu sempre falo, eu até fiz uma postagem recente no meu perfil onde eu coloco tre o Franz Bardon, que foi um grande ocultista, o Papus e o Levi, e o Papi, né, ou o Levi, onde eles falam o seguinte: pode se dizer tudo, pode se escrever tudo, mas só os aptos vão entender. Ah, tanto é que a gente vive numa época que as pessoas leem uma coisa <laughs> e vêm brigar não... com você por uma coisa que, cara, você não está defendendo ninguém. Má interpretação de texto, analfabeto. Funcional, mais, né? é tipo assim, pessoa as pessoas querem criticar sem entender o conteúdo, hum. entendeu? Sim, aprofundado. Né? Ó, depois vocês olham o Gustavo tem, que perguntou um negócio aí? legal aqui. Só, eu, eu, eu quero fazer duas, eu quero fazer uma pergunta e depois quero fazer uma objeção aqui do Rafael do que falou dos nossos amiguinhos aí. É, aí eu dou espaço aqui pro Felipe sentar aqui. Primeira pergunta é caro ou barato ser maçom? É que... ah, depende do depende. quanto você quer ajudar, começar, que é cara. Você, aí, que eu é o seguinte, pra... que gastos você vai ter? Existe um gasto de documentação porque isso fica na Inglaterra, tem um, uhum. um trâmites. Aí você depende da loja, né? Mas obviamente se for uma loja que fica em Moema, ela vai ter um aluguel muito maior do que uma loja que fica no, na zona leste. Se ela então, não tiver isso, tempo próprio. se ela tiver 20 membros, ela vai ser dividido, se ela tiver 50 membros, vai ser dividido. Então, eu diria, sei lá, 200 reais por mês, 250. É, você vai, depende assim, muito, as... então, não dá para falar valores, mas Existem é uma custos, mensalidade por exemplo, da iniciação, por é. exemplo, porque é, vai cada, que é, vai de cada, vai loja, de cada loja, entendeu? Mas assim, bom valor, se também se o cara falar 500, posso falar aí tem alguma coisa errada aí, entendeu? Mas um valor razoável é isso: 150, 200, 250, depende da região, depende dos irmãos, depende da loja. Essa divisão não muito, muito É, fora é, é disso bem daí. isso mesmo: em Rio Preto, lá só que aí que tá para cima não tem limite. Então, se você às vezes você vai lá, tem e limite. tem gente que dá uma nota de 100 que fala assim: puta, eu tô com uma escola, a gente tem um problema, a gente precisa comprar. Por exemplo, o que acontece muito dia das crianças. A gente tem o um irmão da loja que ele sempre agita com os orfanatos e tal, lá, lá, e a gente vai comprar boneca, brinquedo, tal. E ele fala assim, puta, quanto custa cada conjuntinho? Ah, de menina é uma boneca, tal. Lá. E tem irmão que põe 200, 300, 500 reais. Eu já E a gente tem as paramaçônicas também, que é a ordem de mole, então, filha então de Então Quanto Jó, você pode gastar, não tem limite. E é a molecada. Hum. Entendeu? Ah, que faz legal. muita obra social, cara. Muita eu obra. fui demoler, eu tenho um orgulho muito grande, né? Eu sou sênior demolê Hoje eu faço parte do conselho consultivo do, do capítulo lá de São José do Rio Preto. Marcelo Dadeu também foi, né, Dadeu? Também, eu fui. Foi, eu cara. não fui demolê porque eu era. Eu, quando já eu entrei maioridade. na maçonaria, eu já tinha, já tinha mais de 21. Então a gente chama de tio. Mas aí eu fui tio <laughs> e aí eu acompanhei. Eu fui. Eu, é, conselho consultivo é, também. Eu fui demoler, entrei no um demolei primeira ordem, assim, junto com a. na época, a Mork Juvenil. E assim. Cara, hoje eu ainda sou, né? Vou no como sênior demolendo, eu sou membro do conselho e a molecada trabalha muito. E eu assim, muito cara, eles não têm moleques, vergonha, eles pedem as coisas, eles ajudam orfanato, creche, hospital, tudo, cara. Assim, molecada útil à sociedade. O Walt é Disney precisa, foi. O né? Walt Disney foi. Bill Clinton foi. Pô, Galera, legal. tipo assim, então é uns. Ah, mas o que que significa? Porque é uma ordem que ensina virtudes e valores amizade, Pô, é patriotismo. Caramba. Amor filial pelos pais, lealdade, a, é, o respeito pelas pessoas. Cara, são virtudes fantásticas, assim. Você vai ver a molecada trabalhar, você fica impressionado. É. E... Deixa eu deixa, eu, não, deixa eu só a objeção dos nossos amiguinhos aqui para o Felipe sentar aqui. Dá tá licença Felipe. É, vai o, o, trocar de cadeira, o Felipe a tem. Da o da minha Felipe minha tem mãe. toque. Mano, você comentou <laughs> sobre os nossos amigos lá que não apoiavam a gente no começo. Eu até tô, alguns sorgências a falar. Até pedir espaço aqui pro Marcelo e pro Leandro. Mano, a gente começou lá com zero inscritos. Hoje não somos nada ainda, tá ligado, Não somos nada, mas temos de... alguns números. É. Mas a gente começou lá do zero, mano. Eu te mandava mensagem. Você falava para me parar de mandar mensagem. Divulgação me bloqueava. Não vem hoje bater nas minhas costas, perguntar como que tá, perguntar se eu tô ganhando grana, porque eu não tô ganhando grana, caralho. Então, mano, não tenho dinheiro, aí, parça. Mas você perguntou se maçonaria é caro ou dá dinheiro, né? De hoje perguntar, podcast é caro? É caro, que é é não é Ó, é. oh, o Gustavo Oi. fez uma pergunta lá em cima que eu achei legal. É... Deixa eu ver aqui, gente. Pô, é. É que tanta pergunta, realmente. A gente às vezes não acompanha aqui, ó. Aqui, ó. É... Ele falou: "Marcelo, acha possível o ressurgimento da RPG no Brasil? Queria ver uma galera jogando, tipo Critical Role, né, uma coisa assim". É. E teve eu uma sei, outra. Tem que abrir uma, tem que vir aqui só para falar de RPG. De RPG, que é é outra, né? outra, cara. Pois é. Porque é agora mudou completamente, né, cara. Se fala de RPG é computador. É. Não vai falar, pô, tem RPG, tem RPG pra caralho, tem muito RPG, tem videogame, tem tem PlayStation Sei lá, cara, tem milhões, milhões. Fortnite. Tá... Agora, RPG de livro é uma outra coisa, né? Tem uma... Teve a época dele de banca, agora ela. E agora ele meio que sobrevive com financiamentos coletivos, uma... um ou outro pontual de um livro ou outro. Também é mais fechado, né? É, é uma coisa muito fechada. o Gustavo né? perguntou uma legal aqui, ouviu? Ó, ó, pergunta: a espiritualidade seria para nos melhorar ou facilitar nossas vidas? Os dois são compatíveis sempre? Espiritualidade. Seria para nos melhorar ou pra facilitar, facilitar a facilita. nossa vida? Ou os dois compatíveis? A responsabilidade só piora a sua vida, só te dá mais <laughs> trabalho, cara. Porque aí você tem mais responsabilidade. Junto com grandes poderes vem grandes responsabilidades. A vida, cara. Assim, ó... É... A vida do Homem-Aranha ficou mais fácil só não porque Homem-Aranha? Não sei se, foi, não sei se não... foi o Napoleão que disse que a, a ignorância ela te protege. A ignorância te, não te faz enxergar algumas coisas. Que depois que você descobre, aí você sente dor entendi Por exemplo, o principal da espiritualidade no autoconhecimento é você perceber que você não é esse anjo que você achava que você era. Por quê? Você primeiro percebe dentro de você o conceito do ego inferior, não só como veículo, mas como aquele cara que é medíocre, que briga por nada, que sente, que quer ter a, ver, ter a verdade universal. E aí você começa a se policiar com isso. Você ligou um alerta sobre si mesmo. Então a espiritualidade não facilita. Ela simplesmente te notifica. Então, às vezes, você não saber ler te protege, porque Sim, você, é verdade. Entende? Então a ignorância ela te protege. Agora, se melhora, claro, porque todo conhecimento, saber que H2O é água te faz beber água e não veneno. Entendeu? Então, de alguma forma, todo conhecimento com ele vem poder, mas poder sem ação não vira nada. Então, espiritualidade não é teoria, espiritualidade é o que você vivencia, entende? Você pega lá um pai de santo, você pega um tatá de quimbanda, os caras não acordam de manhã e falam, de manhã eu não sou Tatá, de manhã eu não sou pai de santo. Não, o cara é aquilo 24, 24 horas. quatro horas por dia, cara, é, é um fardo que ele leva. Ele tem filhos, ele tem afi... afiliados, né? Ele tem aprendizes Sim. dele ali. Então. É, por exemplo, aí vem a história. Vamos fazer o paralelo com a maçonaria. O paralelo com a maçonaria, porque dentro também tem trampo pra caramba. Cara, tem trampo pra caramba. A minha esposa velho. fala: eu ganhei uns cabelos brancos tudo quando eu fui venerável mestre. A maçonaria vai te envelhecer. Que é eu responsabilidade, de... cara. Porque aí uma coisa é você. Você é o quê? Como se fosse Como se fosse o presidente da célula. Da, da, da loja. Da cada templo. A gente chama loja, mas loja não é loja de vender. Sim. É uma tradução errada: é loja G. Seria acampamento, hum. né? O, o, o... Era onde os caras que construíam os Barracão seria o termo de, de pedreiro, né? Barracão de pedreiro, não. E o venerável ele é como se fosse o presidente daquele barracão por dois anos. É como se vocês um decidissem aqui que durante dois anos uhum. ele vai responder, vai organizar as reuniões de vocês, uhum. realiza reuniões de finanças, reuniões estratégicas e todo mundo tem uma função aqui dentro. Ninguém tem a razão. É. Vocês têm pontos têm de vista. Os irmãos têm responsabilidades. Então você vai ter um tesoureiro. Então durante dois anos ele vai tomar conta do dinheiro aqui do podcast. Ah, durante dois anos ele vai ser hospitaleiro, ele e, vai ser o responsável por achar os hospitais da região que estão com não, problema e precisam é de dinheiro e trazer para o tesoureiro para ver se a gente e tem que de ajudar. E por que, que vem a responsabilidade? Então é a responsabilidade? Porque não some um centavo, velho. Tem que, você, você tem que dar conta de você tudo. Você tem que dar conta de tudo. Ah, não ligou lá no hospital, não vamos poder, vamos poder ou não vamos? Ah, mas eu liguei uma vez. Cara, liga de novo. Sabe? Então tem, tem rola, cobrança. tem cobrança para cada um. Tem caramba. gente, por exemplo, que vai instruir o aprendiz. Então é um cara que ele, ele tem que passar as instruções de alquimia para os caras. Vai ter um outro cara que ele é o instrutor dos companheiros. Então ele vai ter um outro cara que ele é o orador. Ele é o responsável por ver a, a saudação ele vai ver a lei ele vai ver se está tudo dentro dos conformes se se pode fazer tal coisa se não pode etc mas tem outro cara que é o secretário que o cara tem que dar conta de uma ata isso é uma técnica legal então cada um tem uma coisa para fazer é uma técnica é, legal que a gente você conversa... não precisa fazer então entende é essa, desculpa, você não é obrigado você não é obrigado a nada você se candidata então se a gente tiver 50 pessoas aqui se for os mesmos 20 que quer trabalhar e o resto só paga tudo bem tá certo também mas o... Você escolhe quanto que você quer. Você entrar, assume a sua responsabilidade. Você assume é, a responsabilidade. É porque a nova gestão, o cara fala: Cara, você pode ficar de tesoureiro? Eu gostaria que você fosse tesoureiro na minha gestão. O cara fala: Nossa, eu tenho muito compromisso no mundo profano lá de trabalho. Não vou conseguir assistir todas as reuniões. Não, tudo bem, irmão. Aí vai pro outro. Não, Não tem, tem crise. problema, ninguém vai Agora, qual é ponto hein? legal? Já uma sacada para quem tá vendo a gente aí. Quando o nego fala assim, ah, porque meu tio, meu vô do cunhado, do primo, do, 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 do amigo do Adão, ele era grão-mestre da maçonaria. Cara, isso é um título. Isso daí é um título, assim, temporário. É igual o cara falar, o cara é venerável, mestre. O cara é venerável por uma, um ano, dois anos. E às vezes até menos, tá? Então, tipo assim, não é um grau. É um título, é como falar é um presidente. Pô, olha. Foi o presidente foi... ali. E durante acabou, um período ele hein? coordenou a loja durante um período. Pode ser que a loja dele tinha 15 membros. Entende? E um grão-mestre de um estado, por exemplo. É lógico, ele tem, tem um lá. Trabalho animal. Animal, assim. viajar o eu estado imagino, todo. Vamos o grão mestre por... estadual. Ele viaja pra caramba. Ele foi em São Paulo, então, poxa, eu imagino que deve ter um, é. um trampo violento, né? Eu, é, eu tive agora um. Enfer... Normalmente eu é um aposentado, é o cara que já tem 50 tem anos de monografia. Para ser venerável ele mestre. Ele está bem né, na eleição. vida dele. Né? Venerável mestre e grão mestre é a mesma coisa, é isso? Não, não. Venerável não? mestre, não. ele cuida de é um um presidente presidente uma loja. o presidente da loja aí dentro dessa loja você vai ter um representante que às vezes chama de deputado, deputado às não, vezes é delegado, depende da, mas é um representante daquela loja aí esses caras de todas as lojas votam e você vai ter a pael ou, ou alguma instituição que é o que faz as leis ali então você tem um, um mundo profano copia da maçonaria esse tipo de coisa a gente tem um executivo e a gente aí, tem um legislativo, tem legislativo e um judiciário, judiciário nosso, caralho, que ali dentro... Então, por exemplo, se o cara desviou dinheiro e tal, então o cara vai ser julgado, tanto no mundo é, é, fora Aqui... da maçonaria, o cara vai ser preso, ou ele vai ser julgado dentro também. Então tem, tem Entendi, todo não, um tem, processo. Tem, tem, tem muitos caras da maçonaria que são bem sucedidos. Dentre eles, tem muitos políticos. Né? O próprio General Mourão, né? Quando você vê um político que chega num, num, num cargo alto aí e acaba se vendendo e... Uh, e algo que todo mundo vê mesmo. Como que esse cara é tratado na maçonaria depois? Esse cara, ele é odiado depois. Quando Nunca o cara, podemos esquecer o cara... que a gente fala que a maçonaria, a estrutura dela é perfeita. O, o homem não. O ser é... O ele homem é entra fai. lá para lapidar, -se, porque se ele fosse perfeito ele não precisava da gente. Entende? Ninguém que é perfeito precisa de ninguém, cara. Na verdade o mundo precisa de pessoas que se aperfeiçoam. E não só na maçonaria. Toda escola iniciática, o objetivo é o auto aperfeiçoamento É o desenvolvimento. Então, é claro que as pessoas são corrompidas, são passíveis de erro. Agora, é o que o Marcelo falou, pelo menos para nós. É, a... Pelo menos para o pessoal é faca sério, na caveira. Ele, ele não vai ser, ser bem-vindo. É. Bem para ser venerável mestre, tem que ser grau 33? Não, grau é outra coisa, você precisa ser mestre. Então, quando alguém entra na maçonaria, você vai começar como aprendiz. Aí Zero. você vai ficar mais ou menos uns 3, 4 anos... Como aprendiz. É, da aprendiz, depois companheiro e depois mestre. Tipo, e faixa, faixa branca, faixa simbólica. marrom, faixa preta. O então, mestre, ele seria um faixa preta. Uhum. Vamos supor, eu tô fazendo um paralelo, mas é bom de entender. Porque o faixa preta, todo mundo fala, mas aí acaba o treino? Não. Tem os danos, né? Não, né? Quando você chega na faixa preta é que você vai treinar mais 30 anos. Então ninguém... É claro que muita gente, sei lá, chega na faixa preta e sai do... do kung fu, do karate, mas é, mas e não é, é, é todo mundo que chega também. O paralelo é muito bom. Mas quando você chega na faixa preta é aí que começa a seriedade. E aí você pode pegar cargos, então tem vários cargos. No rito que eu tô que chama rito de emulação, rito York, para você chegar a venerável você, depois você não pode chegar e falar você é venerável, porque você não tem experiência. Então o primeiro cargo que você vai pegar é de mestre de cerimônias, que é o cara que faz o quê? O cara que arruma o templo, o cara que recepciona o visitante. O cara que cuida do desenrolar. Por quê? Porque aí você aprende a ficar esperto. Aí depois que você passou por aquilo, você vai virar segundo vigilante. Que é o cara que faz instruções para o companheiro. Que ele vai instruir os caras que já estão mais preparados. Depois ele vai ficar um ano ali. Depois ele vai ficar um ano de primeiro vigilante. Ou então, seja, ele vai instruir os aprendizes, que são os caras menos preparados. Depois ele vai virar venerável. Então você vai passar pelo menos um, dois, três anos com mais... Uh, pelo menos três anos. Então, pra você chegar a venerável, você vai ter pelo menos uns seis, Lembrando sete anos que daí, então, de isso experiência. Isso não é uma regra de tudo. É, não é uma hora, regra. É uma. Né? Mas média. Assim, é assim. É observa é média, que a maçonaria média. traz isso na questão dos costumes de aprender o ofício. De aprender o ofício, né? Cara, como é que você vai média. liderar 50 homens num trabalho se você não sabe executar é, o trabalho? É, executar. Se você como não você tá cobrar algo se que você não sabe, conhece sabe, a né? si mesmo, né? Exato. E, e outra, você não vai ficar sozinho lá de venerável, porque depois que você passou um, ano, dois anos de venerável, você vai ser o que a gente chama de Past Master, que é o conselheiro do venerável. Então, quando eu fui o venerável, na verdade tinha um cara que sentava do meu lado, que era o, o mestre anterior. Porque às vezes eu falo assim, aqui aparece um problema de loja que eu não sei, ele vira e fala: "Não, não, na minha gestão, na minha gestão era início, era isso aí. Aí. o conhecimento e, então, compartilhado". Ele é compartilhado. E aí depois que esse cara sai, ele vai ser o porteiro. Olha o, que cara coisa que... louca. o cara louco. O cara que atende a porta, o guardião da porta. O cara que, que passou que teoricamente, pelo... que, hoje, o melhorou. porteiro deve ser o mais humilde de todos, né? É. É, mas mas, mas olha olha não, só. porque o porteiro tem que ser o cara mais experiente da loja, porque ele é o cara que vai ver quem pode entrar. Então ele tem que conhecer todos os ritos, ele tem que conhecer tudo ali. É que até ele está em Malcut também. Né? Essa é a ideia. Então é, é um ciclo inteiro, é muito bonito isso. Hoje você está em qual? Não, hoje eu, assim, eu já fiz todos os cargos que você puder é. imaginar. E a, a loja que eu estava, a Madras, ela era muito ativa. Então, a gente ia direto para Inglaterra, trazia os ritos novos. Então, eu peguei cargo em Ordem de Marca, Ordem de Nauta, Arco Real, uh, Cavaleiro Templário, Cavaleiro de Malta. É Eu que Eu fui, assim, também. tive oh, cargo no Ô, tive... oh, Felipe, Oops. é que aí O Marcelo está explicando tipos de ritos São tipos de ritos diferentes O Rito, é um rito Escocês Antigo e Aceito Eu tenho Tem um Rito Brasileiro, o Rito de York O Rito de Emulação O que, que são esses ritos? essa loja adotou esse rito. Então o Marcelo tá falando que esse conhecimento ele teve, mas tem cara, por exemplo, que iniciou no rito no escocês e ele Fica... conhece o trabalho do escocês por 20 Fica anos, cara. 30 anos no rito só. Igual eu falei para ser venerável, tem loja que não dispõe de tantos membros e ela vai ter que, vamos pôr, o cara tá lá sendo mestre, ele é elegível a ser venerável e é possível de eleição da loja, entende? Agora quando você pergunta dos graus 33, por exemplo. É paralelo já, com cargo. Cargo e grau é, já é coisa paralelas. diferente. Você entendeu? pode ter um cara que é mestre de cerimônias, que é grau 33, e você pode ser um venerável mestre, que é grau 3. Porque a. Do aprendiz companheiro e mestre é a maçonaria simbólica. E aí você vai ter os ritos filosóficos, os capítulos e tudo mais, que aí é do quarto ao 33 no reia por exemplo, ou 32, propriamente pra, dito, mas é, é outra coisa. E, e assim, até já respondendo o Gustavo, que colocou aqui, achava que era uma ordem mais punk, com conhecimento. Não, a maçonaria tem conhecimento para estudar muito. muito é, alquimia, filosofia, alquimia astrologia. Tem... É que na verdade é assim, a maçonaria. tem é, ela, ela tem, você tem que buscar. Estilo, é, é, ela é que ela tem ela, busca, disponível. Né? É que, mas... É. se você não quiser, eu conheço tios que os caras estão lá há 50 anos, 60 tá anos, que elas não é nenhuma. Museu, cara. Né? O cara vai lá porque... Satisfação ele, pessoal, ele, é, é satisfação visual, ele, vê amigos, ele vê os amigos, ele dá um dinheiro, ajuda o hospital, depois ele janta com os amigos e, e fica isso, longe da é mulher. Errada. E também não tá errado. E aí é um você vai ver pessoa, a história desse cara, o cara é um cara gente boa, ajuda a loja pra caramba, ajuda... Mas o cara não é estudioso, ele não precisa querer, cara. A gente gosta de estudar. Mas o pessoal tem que entender assim: é porque a maçonaria. Eu fiz parte da área de cultura da maçonaria. Então eu tinha a época da minha vida que eu passava viajando a semana inteira. Era duas, três lojas diferentes para dar palestra, para dar instrução, para ajudar no rito, para corrigir os caras. Mas é porque eu gosto. Tem gente que está lá na, na parte de, de hospitalaria, então eles têm uma, grupos de WhatsApp de médicos. É. Então falam, ó, oh, está tendo um problema. A pandemia foi muito comum, os caras assim, Imagina. com UTI lotado, os caras, pelo amor de Deus, teu nego morrendo aqui, é, desloca para cá. Então eles sabiam quando as UTIs estavam lotadas, eles se movimentavam. Então eles salvaram muitas vidas, isso não é divulgado. Você tem, tem núcleos, às vezes, de maçonaria de policiais, então você fala assim, ó, oh, tá tendo problema, tem uma PCC aqui, e eles se movimentam também. Então, a maçonaria, ela se comunica. Ah, Isso é independente, você tem que gostar. Eu não vou fazer parte de um grupo de policiais, porque eu não sou policial, não tem nada, eu não é sou assim, médico também. Dentro, então, da, dentro da maçonaria, você escolhe o que você quer participar. Durante muito tempo, muito tempo, e até hoje... O pessoal acha o quê? Que existiam ali, vai, é, rituais... Macabros, Os macabros, tá? é tio bode. Bom, Deus, eu besteirada. já ouvi falar que não, não, não que são rituais macabros, mas que existem algumas iniciações que tendem a puxar por algo um pouco mais punk. Vamos dizer assim, que é, que é isso que eu acho que justamente não se comenta porque é algo que é fechado. Aí o Gustavo falou aqui, ó, que ah, é, parece só uma ordem burocrática que faz umas doações e no meu imaginário era mais punk rock. E, não, ela ela, tem você umas lá muito dentro. Sérias assim, é, mas por quê? Fora o estudo, que é, que é muito importante, e são coisas que você não vai aprender aqui, é, tem alguns pontos que não são comentados, é óbvio, né? Bem, que... Tem muitos rituais que são impactantes, são bem complicados, por, mas no sentido não que sejam perigosos, mas que eles precisam te colocar num estado emocional específico a transmissão uhum. do conhecimento é, gosto... ali é necessário um para um é uma, uma emocional, você, é, você um, tem vivencial, um vivencial. vivencial eu tenho conhecimento de dois não vou falar aqui acho que é óbvio porque deve ter amigo de vocês aqui eu acho que é chato até você falar a gente daí, e vocês comentaria. não vão confirmar é, vocês acho não vão confirmar eu tenho um exemplo prático eu tenho um exemplo muito digo, prático eu digo sempre é. eu não sei não vi não, não sabia não. <laughs> não eu tenho um exemplo que funciona muito bem já tem 30 anos esse filme, todo mundo já assistiu o Sexto Sentido. Sim. Sim. E você vai assistindo o filme e ele tem um segredo iniciático. E aí você vai assistindo, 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 aí de repente aparece isso no ritual e é revelado a trama ali. Eu não vou falar, porque se você não assistiu. Puta não... que eu cara. Mas eu aí que você assistindo. olha, caralho, o filme, pá! E aí você, puto, o filme te envolveu e foi do caralho. Agora se o filho da puta te conta. O segredo do filme, antes de você assistir, chega o Bruce Willis Não você, vai causar o impacto. E da hora que, que chegar lá no fim, você vai falar: oh, legal o filminho. Não, okay. mas aí, mas Entendeu? imagina, deve ter várias é iniciações lá, né? tem Agora. 32 é, é, então, iniciações, mais, né? né? é. mais de duas que eu acho. Então envolve essas coisas. E assim, ó. É um estudo porque, assim, até a gente, né, objetivava hoje falar um pouco de hermetismo, falar um pouco de, de Rosa Cruz, que é um movimento que foi muito interessante muito também. Muito legal, também. Muitos é, amigos nossos e são Rosa Cruzes e acabam é, indo para a também. E muitas vezes, até fala assim, cara, eu acho que eu tenho mais a ver com a Rosa Cruz é. propriamente dito. Isso é muito comum. Mas muito uma com... coisa que a pessoa que tiver, o pessoal que estiver ouvindo a gente tem que saber. Não tem limite de conhecimento. É uma coisa assim, é muito você, mais você ampla. Você pode fazer todos os conhecimentos. É. Tipo, nada me impede de, por exemplo. E de apresentar trabalhos você é do, de loja sobre. Do escocês. Não, é, não, eu sou do brasileiro. Olha, é do rito brasileiro. Que por é, exemplo, tipo... eu não tenho nenhum grau do rito brasileiro. Mas ele vai até 12, até 33. É, 33, Então eu posso, eu tenho grau 18 no rito escocês mas nada me impede de começar aí na loja dele e frequentar ali e ir pegando os graus e subindo e ó eu tenho eu tenho gente que eu indiquei da Demolei que entrou na maçonaria cara dedicou a vida inteira dele o moleque já é grau 33 ele tem menos tempo de maçonaria que eu então não tem nada a ver cara é, é, é só é dedicação, é dedicação, com... dedicação pura e ó vou te ali. falar tem tem a gente brinca né que na eu tive academia muito tempo lutei muito tempo né como a gente já conversou e tem os ratos de tatame, né, cara? O cara é, que faz o cara dois, três fica... treinos por dia. Eu conheço o cara lá né, O Preto, irmão de loja, que o cara vem na terça na minha e ele vai na filosófica na quarta. E se chamar ele para uma visita ou alguma iniciação vai, na mano. sexta, ele vai. E as cunhadas, que é, né, que é a esposa que a gente fala, normalmente fica ali para depois, para algum, né, que se tem alguma coisa depois. E tem cara que vivencia isso a fé e fogo. Esse cara em cinco anos. Ele vai conhecer muito mais de maçonaria, muitas vezes, do que um cara que só vai por aí. Porque cada reunião Também. tem palestra, tem tempo de estudo, tem... Então, por exemplo, se eu for uma reunião dele lá, ele pode vir e falar assim, hoje eu vou dar uma palestra sobre Pitágoras. Eu vou levar o Deodepe para falar de Hermetismo. Mas, sendo maçom, rolê. a gente vai saber tudo, tudo. Então, eu vou olhar e vou receber no meu WhatsApp. Aqui eu vou abrir vai ter, sei lá, 500 mensagens de cada grupo de que eu tô. Aí ah, eu folhei e assim, falei, puta, olha que legal, cara. Tem um maluco que vai falar aqui de, de arquitetura fenícia. Na loja que tá lá na Lapa. Porra. Se eu tiver saco e pegar meu carro e ir até a Lapa, né, eu assisto. Ou não assisto, o problema é meu, eu que escolho. Meu ah, porra. vai ter um cara, essa loja de médico, o maluco vai falar de cirurgia cardíaca. Foda-se. O Rafael Albani, mas mandou de perguntar, repente você fala, deu um milho pro legal. bode. Você deu um milho, milho pro, pro bode. bode. A história é ser do milho pro bode. O Bafomé é, é. Man, um demônio. Não, senhor, isso você mais. Ainda Sim. mandou um triplo de forte abraço para você aí. Mas então, é, você escolhe. Então, por exemplo, se tiver uma loja que tem muito policial, vamos supor, o cara vai dar uma palestra de segurança pública, vai estar lotada, né? É. Aí eu olho e falo, porra, é legal, eu tô afim, mas tipo, tem uma outra, outra palestra de, sei lá, cardiologia num outro lugar, tem outra palestra de Pitágono. Então você vai olhando e tem. Claro, na pandemia usou tudo isso daí, mas é. normalmente eu recebia, tipo, sei lá, literalmente do país uma centena de palestras por. por... Isso tem loja segunda, terça, quarta, quinta e sexta e sábado. Então se você não tiver o que fazer ou tiver afim, você pode assistir uma palestra Todo segunda, dia. terça, quarta, quinta e sexta. E tá tudo certo. E você não paga para ir frequentar outra loja. Claro que eu, eventualmente eu tô lá e aí eu tô assistindo uma palestra numa loja convidada, sei lá, do, do Magog. Aí de repente o cara vira no final da, da palestra e fala: Olha, eu queria agora, nessa hora, avisar que a gente está com o hospital, os caras estão precisando de dinheiro. Aí, se eu tiver dinheiro, eu te dou um pouco de não dinheiro. Vai. Mas eu não preciso. Então tudo, tudo na maçonaria é o que o cara quer. Eu não sei por onde ah, foram um pão duro e não ajudar ninguém. Foda-se, ninguém vai te cobrar. Por isso que é, eles diminuem a luz, passam uma sacolinha, ninguém viu. Quem não vai deu, constranger quem não deu, ninguém. Não constrange ali ninguém. Da grana. Exatamente. Entendi. Entendi. Então você pode visitar de graça e vai comer depois. Você vai ser convidado. Às vezes tem um banquete, tem... às vezes pede pizza, às vezes tem um chefe de tipo... Cada loja depois eles fazem ali um jantar. Principalmente quando tem palestra com pessoas de fora. E isso que eu ia te perguntar. Tem então você pode ir lá, tipo, literalmente jantar de graça assim, cinco dias por semana, se você quiser. Se você for o tipo de cara que vai querer fazer isso. Vamos supor, eu dá quero fazer. Então né? se eu Você não seu... passa fome. Eu quero conhecer, eu quero conhecer a maçã por exemplo. Uma loja Eu ganhei 15 quilos. Tem uma época que eu era da, da parte de cultural e eu passava assim. Foi quando eu me separei da minha prim... primeira esposa, faz, sei lá, 15. Mais, quase 20 anos. E eu não tinha o que fazer, eu não queria ir para casa porque eu não sabia cozinhar e não sei o que. Aí eu ficava vindo de loja, tá eu fiquei gelo. 15 Cara, eu ganhei 15 quilos em <laughs> dois, três meses, mas eu me divertia pra caramba, cara. E aí você. Passei, então você escolhe. Ah, eu vou querer fazer todos os graus de todos os negócios. Beleza, vai, vai demorar e tal. Mas ninguém te obriga a nada. Mas o conhecimento, alquimia... tá tudo lá. Se você quiser. Aquele lugar é uma biblioteca absurda de conhecimento. O Rafael Albani tinha mandado lá em cima o seguinte, tira, voltando ao assunto, né? Tirando o Crowley, quais os, os outros prodígios da magia? Não sei se perguntaram na hora que eu estava fora. Um quais os outros nossa, prodígios cara. da magia e na atualidade? Quem quais se são os bons jogadores de futebol do mundo ao eu, longo cara, dos é. séculos? Se eu for falar, no, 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 por exemplo, vai, vai tá. muito da, da linha então também falando da atualidade, Da atualidade, quem se destaca? Cara, se você pegar. Ah, o Lomilo do Cat. É, você tem, é geralmente são... os caras que se destacam, eles já são velhinhos, né? Que a galera tá produzindo. Olha só, e observa. Agora, né? Você vai falar: quem se destacou agora no, no, em 2000 e pouquinho? Você só vai saber isso em 2050. Porque você tem um Poxa. monte de gente produzindo um monte de lixo também. A galera vai filtrar e tem, mesmo de graça na meio. Amazon, tem gente que vai se corromper no meio, tem e gente o que, que, que vai ficar Então, mais os, tradicional. os caras que a gente vai sugerir agora são os caras que têm 70 anos. É o cara Porque, Fonte, na verdade, Lomilo. é um cara que está durando dentro dessa caminhada, que já para nós é raríssimo, não é incomum. É. Um cara ficar todo hardcore aí com 20 anos e com, quando ele casa, ele consegue e fala, ah, eu era muito louco. Na verdade, ele pulou um muro de cemitério. É isso que ele fez. Você tem que produzir alguma coisa <laughs> que, que seja relevante algo. também. Né? Agora, nós temos aí para a galera do. Né? Inclusive, depois nós vamos conectar com a do Herman, do Quero que mandou aqui para a gente. O ó Quero e. e mandar um abraço para ele. É ó. Instrutor... Ó, poderiam falar sobre magias modernas, como a magia do caos, o que é a nossa opinião, o que, que a gente acha. Porque claro. é, a, o que, que acontece? Se você pega dentro da tradição, eu gosto de Agripa, Papi, Levi, Bardon. São um caras, só que é aí que Tô, vem, me, sentindo, eu, eu, tô eu... me sentindo lendo o Alistair Crowley que você falou não, um Não, de... mas é tipo eu te falar, você viu o Garrincha jogar? Não. Entendeu? É. Eu. Eu, eu não manjo <laughs> absolutamente nada de futebol. Se me perguntar, se me fala ah. 20 jogadores que fizeram go... eu não sei. Cara, não sei. Eu conheço o Zico, no caos o Romário, Carole, tá ruim, né? que eu... o <laughs> você tem É a mesma coisa, você tem que conhecer. E depende se o cara gosta do Phil Heine agora que você que é da linha do caos, que é a magia do caos. Magia o que, do que é magia é coletiva? Magia do caos é a magia falar. da arte. É que tinha um outro cara que era meio é, discípulo lá do. do ah, Ele foi pra Ele, Ele não, era um artista. Ele não se adaptou porque era muito rígido a... o treino e tal e tudo. E o cara gostava de pintar, e ele entrava em meditações. Então ele, ele respirava e fazia pintura tipo, mediúnica, em transes e tal. E aí ele desenvolveu um outro sistema, que era, ele chamava de caos, porque ele pegava o que, o que ele gostava mais da, da, de, das ordens e juntava para ele. Então era como se ele visse várias ordens diferentes e ele pegasse o que ele gostava mais e o que funcionava assim, para ele e ele moldou numa ordem. Esse Ausch tinha assim, o legal dele, é que ele, tinha, ele começa com uma frase dizendo o seguinte, se eu me visto de um rei, eu sou um rei, Entendeu? Ou seja, ele fala muito sobre o poder da crença, não adianta eu estar vestido como um rei, num faraó, numa ritualística, ele baseia isso na Golden Dawn, mas se eu não sinto que aquilo é real, não vai funcionar. Aí vem o poder da crença, a ideia da crença, porque para ele todo o poder mágico tinha a ver com o um agente mágico que era o inconsciente. Se o inconsciente não aceita aquela informação, não há mudança real. E por que, que o inconsciente na magia comum não vai funcionar? Porque nós temos o sensor psíquico, que eu estou fazendo algo aqui que está me dizendo aqui, cara, isso não vai virar, isso não vai virar porra nenhuma se e você aí não tá acreditando em você é, mesmo você não tá Exato. Em e aí, aí você ele tá cria um o método de sigilar que é fazer uns desenhos ah. onde tipo assim a mente consciente não conhece a gente aquilo. falou sobre isso no outro podcast então depois você pausa <laughs> e assiste a minha entrevista a gente conversa a mente muito consciente isso daí. não entende o que é aquilo não sabe o que é eu mas fiz a inconsciente o sigilo. sabe o sigilo da vez que a gente vê que eu, que eu vim da outra vez esse sigilo tá lá em casa é. até hoje entende e assim aí ele fala o que se eu consigo pegar isso e e passar por essa barreira que é o guardião aqui, o sensor psíquico, eu consigo plantar ele como uma semente. Imagina só uma, uma frase repetida um milhão de vezes, dita por inconsciente x coisa. E aí os resultados brotam de dentro para fora. É tá uma exemplo... de uma mentira, contada de uma vez, é verdade? é uma autoajuda, que o cara... É, a... Exato, assim, Você é bonita no espelho, aí todo dia você Só acorda e Só que uma coisa fala, legal é, é que ele fala assim, maluada. ó, você já percebeu que os desejos tendem a acontecer quando você esquece deles, quando você já não quer mais? Aí ele fala o quê? Por quê? Porque enquanto o sensor tá ali, não vai dar certo, vai dar certo, e a ansiedade por resultado tá presente, a magia não acontece. Então o método dele, a ideia é tirar essa ansiedade através do esquecimento, para que a coisa aconteça. Então nós vamos ter o Phil Hain que é acho que o tipo, coletivo é um dos caras acabou de acabou né o catarse dos Acabou. Cara, né? Eles conseguiram foi é um livro sensacional. São quatro livros. São quatro livros E assim e tem o Peter Carroll que é tipo um expoente e tem o Alan Moore né que Alan Todo mundo conhece. uma atualidade o Alan Moore. Porra, é uma o Alan Moore o ele define v, magia. De Vingança e o aí o cara que escreveu. Cara é um cara que ah, define legal. magia de um jeito muito legal. E coincidentemente, o lance da arte que eu falei, o Crowley definia lá, que a ciência é a arte de causar mudanças, né? Legal, a ciência tem método, mas a arte, cara, cada um vai produzir de um jeito. As mesmas as mesmas emoções que eu sinto, você sente, só que você entrega para o mundo como dança, eu como música, ele como é um filme. Então, essa é a magia de mudar o mundo, produzir através de um método uma forma artística. Uns escrevem, uns falam bem. Entendeu? Eu nem lembro que eu tinha pedido aquele sigilo lá pô. Nem lembra foi... Perfeito Depois a gente vai descobrir Não lembro Você lembra? Você lembra que eu vi esse sigilo com quantos, ali? Com quantos seguidores vocês estão agora? Ah, tá, é. sei lá Nesse canal aqui tá com 24 tá com 3, mil, 4, mil 4, E no, 4, 4. no outro tá quase 30 A gente até passou, era alguma coisa assim Era uma coisa assim, era, né? Era, oh, era Cross Gold o Crossgold falou que o Catarse do Phil Heine voltou Mas parece que agora ah, vem umas é paradas É, parece que é umas paradas de e-book de também Não sei se é um... Oh, né? uh, então é um tem... número limitado? Do catarse? Esse catarse? Não, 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 não é que um erro, justamente né? para definir a tiragem. Ah, sim. É porque é um financiamento coletivo, né, cara? Então os caras colocam o um dia para entrar um determinado capital e daquilo ali eles sabem quantos livros vão sair. Entendi. né A o... pergunta do Herman sobre o que nós achamos sobre Isso. magia, né? Magia do Caos. A magia do Caos que... é maravilhoso, o problema é o brasileiro. <laughs> ah, vou deixar Parece o Marcelo ser... <laughs> primeiro se complicar, porque a hora que eu vou comentar se sempre aquela coisa é, não, depois se ele fala assim. não magia do caos é muito legal na ideia que o problema é que o brasileiro pegou e ele fez uma misórdia então ele ele pegou e achou que tinha que misturar tudo sem saber nada e a magia do caos na verdade você vai estudar muito tipo você vai virar faixa preta do estilo vai dominar toda a técnica de, sei lá, você é um lutador de MMA e você domina tudo. Depois você vai estudar Sambo. Ele não é um, depois sistema, você vai é um estudar, meta sistema, é um metassistema. É um Depois tá eu vou aprender um chave do Jiu-Jitsu, aí eu vou aprender chute do Taekwondo, aí eu vou aprender tal, mas eu já ele sou um faixa preta ali. de 10 anos. Ah, e o coisa? brasileiro fez o quê? O treco surgiu na internet, aí é o faixa branca que ele sabe o soco do boxe, o é. chute dele não treinou porra nenhuma, então ele não sabe nada de nada e só fez uma mishordia. Então esse é o problema do uma do gente caos. Séria, tem, tem gente, gente que séria, trabalha tem gente muito séria, que mas trabalha tem muito, muito legal picareta. com o sistema, mas tem muita picaretagem. Por quê? Porque aí nós vamos falar em temas bem delicados, uhum. né que, que na verdade é... Que envolve o quê? Primeiro, essa ideia inicial do caos que eu falei, de, do sensor psíquico, dos sigilos, de servidores e tudo mais, que são métodos particulares do sistema. Mas eu vou querer entrar no servidor. Tá? Mas o uso da sexualidade também como forma de gnose como forma de alterador de consciência que é primeiramente gnose então é esse, esse é Boa. o ponto mas é, é assim é, é a grosso modo um alterador de consciência, uma forma alterada de consciência exemplo o Felipe tá aqui conversando comigo está normal que a uhum. gente chama de estado beta de consciência tá tá legal de repente, Felipe começa a entrar no estado de sonolência, é né? quando a gente relaxa, faz aquelas uhum. meditações guiadas. Isso é chamado de estado alfa, alterado de consciência. O nervoso e a explosão de ira, também de ódio, não pode se dizer que é o mesmo Felipe conversando comigo aqui agora. E o estado, por exemplo, um e várias coisas podem alterar esse estado de consciência, podem produzir esse, esse estado alterado. E a sexualidade é um deles. Então, o Austin dentro dos métodos dele, ele utilizava fortemente, né, a magia automasturbatória e tudo mais. Então, assim, enteógenos também. Enteógenos, né, tudo, ayahuasca, qualquer coisa que tiver. Ele não chegou a usar ayahuasca porque não tinha, né, não cara. Tinha lá, Se tivesse, não usava as drogas que tinham. entendeu? Né? Mas, enfim, mas um remédio também pode ser um alterador. Então, para que, que o alterador serve? Ele vai servir também para aquele primeiro passo, para bloquear o, o sensor psíquico porque quando você está com estado alterado de consciência, você aviva, fortifica, é, a gente fala de ativa o seu sigilo e ele passa. Tudo que vai com emoção, com ódio, com raiva ou com tesão, o que for, vai com poder para inconsciente. E lá ele é germinado. Essa é a ideia. Você viu que no, tem várias nuances aí, né? Vários pontos. Mas como eu confuso, como que ele usaria a sexualidade nesse ponto? Ele. Cara, o método Sim. basicamente da sexualidade do Austin ali era produzir o sigilo. Então, eu desejo tal coisa. Tá. aí corta as letras, produz o pictograma, aquela imagem, Sim. que é um selo, é um sigilo. Gente... Uhum. E aí poderia fixar o olhar e automasturbar-se, no momento do orgasmo, visualizar aquele selo ali, pum, explodindo, né? No caso, e na, no, na tela da... mental. Na tela mental, alguns queimam. para quê? para que não se lembre do que fez ali. para que aconteça isso. O esquecimento mesmo. Entendeu? a sexualidade ela tem essa força de quebrar esses tabus do sensor psíquico naquele momento principalmente no momento de orgasmo só que precisa dizer o quanto isso vira... viu deteriorado depois <laughs> não quando a, quando a galera tipo não entende o sistema por que que tá como o Marcelo falou não é um sistema ele é um metasistema ele vem junto com outras coisas a, a magia do caos ela fala assim ó qual que é teu paradigma de vida ah eu sou cristão então vou montar um rito dentro de coisas que para você tem sentido. Assim? Micael, é. Rafael, Não, Gabriel, Jesus, Jesus, Jesus. Olha, e você? Eu sou um bandista, o Oxalá, o Xalá, é, entende? Então ela pega o seu contexto, sua cosmovisão vai de universo. Só pra você. E vamos trabalhar em cima do que você já tem de crença absoluta lá atrás. Porque aí aceita mais fácil. É mais fácil. Porque como é que eu vou ficar falando aqui pra você e outro revorrer? E você vai falar, cara, tá com problema, cara. Sem nem que porra é essa. Exato. Né? Exato. Entendeu? Então, é, basicamente é isso aí, cara. Minha Sim. opinião, né, só para o Herman entender. Cara, funcional para caramba. Só que, inevitavelmente, a galera entende que uma coisa funcional é fácil. E fácil não, não tem facilidade. O que existe. Ah, você está complicando? Não. É que você não tem como ter resultados adequados com o sistema se você não conhece com profundidade as ferramentas que você está usando. Senão você cai na auto autossugestão que é o cara que vai fazer um sigilo hoje à noite. E amanhã ele vai no baile e acha que tá toda mulher olhando para ele. Uhum. Entende? Porque ele começa a observar. Entende? E aí, se ele observa demais, ele vai ver demais. Entende? É igual gente que tá sofrendo ataque mágico todo dia. É gente que tá com macumba nas costas todo dia. Ele tá buscando aquilo. Porque Eu ele tá, tá vendo isso. É o Fusca Amarelo. Sai amanhã atrás de Fusca Amarelo. Só vai ver isso. É verdade. Chama SAR Sistema de Ativação Reticular. O cérebro, ele tende a buscar aquilo que você é colocou. Quando você. Aí eu já vou partir, lógico, lógico, lógico pro meu lado meio pornográfico. Você é, vai lá, pababum, faz um teco-teco com teco a menina lá sem assim, preservativo, tá ligado? E fica com aquilo na cabeça. Daqui a pouco você vai caguei que... bebê, é roupa de bebê <laughs> na tua frente. É, e mano, aí isso, você vai mim, chamar parece... isso de só sinais. Só um é na rua, não sei o mentira. Três vezes, três vezes confirmou. Mais umas... Duzentas <laughs> vezes. Duzentas e quarenta e cinco vezes. Muita gente pediu pra falar aqui sobre Helena Blavatsky da sociedade teosófica é isso. quando ela morre nasce o Crowley, coincidentemente 1875 mesmo ano mesmo ano 1875 tu so, quer Eu, falar alguma coisa blavatsky é, na verdade não tem só blavatsky ela tem os outros caras que trouxeram essa ordem teo, da teosofia Porque ela que, surge a teosofia quando é... teosofia surge junto com o cardecismo então você tinha aquela ordem maçônica que estudava Sim. filosofia e aí, quando Kardec começa a falar com os espíritos e tal, ele pega uma uma visão mais cristã da parada. A Blavatsky, com o pessoal da teosofia, eles pegam uma visão oriental. Ela era búlgara, é isso? então russa? russa, búlgara. Os livros dela são complicados pra caramba. Assim, cara. Eu não recomendo começar... Cara, a, a doutrina p... secreta, nada, assim, sem Muito véu. difícil. Cara, se o cara começar e por aí, ele vai começar na pós-graduação. Estudar a, a espiritualidade com base na Yoga, é, nos Mahatma, em toda a parte, é, ao contrário do Kardec, que era cristão, eles trouxeram tudo do Oriente. Então, os caras também eram eruditos pra caramba, então eles escrevem de um jeito complicado. É, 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 é uma leitura difícil. É mais fácil começar vença, com pesada. textos que comentam Blavatsky. Aí você vai ter a Anne Bizen, você vai ter o próprio Exato. Lady, Bitter, Lady você Beater, você vai ter a, gente fala, aqui, viu, gente? É, a eles... gente fala os nomes aqui viu, gente a gente, fala... A galera não vê a gente nada. fala os nomes mas assim tem uma coisa importante se chegarem numa livraria e pareceu o nome que eu falei, vai que é, porque é o cara, seu nome russo, o nome é. inglês, o <laughs> nome tudo que tem vogal, a gente Blavatsky é o jeito que eu falo, não sei se é assim que pronuncia, ah, né? Falei, Blavatsky. Entendeu? Blavatsky então, é isso mesmo, Helena Petrovina Blavatsky. Agora, a filosofia essa é muito legal, porque eles tinham a filosofia de que, tipo, não há religião superior à verdade. Então, basicamente, era uma época que não existia internet, não existia. Lá, a galera se reunia é. para estudar e falar por que os caras acreditam em Alá? E aqui acredita em Deus e, e tipo, o, eles são iguais é e por que eles brigam? E aí os caras, eles estudavam as religiões, as filosofias e tentavam traçar paralelos. É tanto que você vai ali na, na Liberdade, aqui tem a... Sociedade Teosófica. É, tem uma da série da Sociedade Teosófica e eles tem um pla... uma placa gigante na parede assim, que tem vários deuses, tudo... Correlacionado que aí, ah, que o é, Kardec o que, bebeu que nisso, de... né? Porque ele fala ali Muito assim: massa. ó, é você bebeu, né? Tem inspiração nisso, porque ele fala: né? Se o espiritismo negar a ciência, fique pela ciência, porque tipo, cara, você tá com uma doença, velho. Esquece essa parte religiosa, vê que o cientista fala, que o médico vai te falar. Você tá fisicamente mal, vai na mão de um cara do Física. mundo material, entende? E, e assim, uma coisa que eu acho legal, o Marcelo, também comentar é que a todo momento, o Marcelo bateu numa tecla assim, ó. A ah, fulano era erudito, fulano lia muito, fulano conheceu muito, a literatura é pesada. Para quem estiver vendo a gente, para quem acompanha o meu trabalho, o trabalho do Marcelo, cara, de verdade, é, você vai ter pessoas que conseguem esmiuçar de forma mais didática, mas Ocultismo, a Gripa, é, Francis Franz Barrett, esses outros autores que são tradicionais, aí mais de uma linha né, bem mais antiga 1500, 1300, 1400. Cara, não adianta. Você vai ter que, tipo. Você tem que estudar. Tem que ter uma Mas no sentido assim, o cultista que fala, ah, mas Fulano é muito intelectual. Cara, isso é papo de nego que, que, que acha que. Que gosta de ser que, burro, É, né, que sabe? adora falar que nasceu com dons. Nasceu com é. dons. Sabe, cara. Tem hum. uma frase da minha esposa que eu falo sempre: que ela fala assim, acostume-se com o que é bom, não com o que é fácil. É, exato. Se o texto é difícil. Não é o texto que é difícil, você hum. que é burro. É. A gente não, já a gente falava. A parada, é, treino é... duro, luta fácil. É, né, treino duro, luta. luta fácil, cara, cara. Treina duro. Cara, se você pegar um livrinho simples aí, porque tem, problema o Yoga e Magia do Crowley ele vai te falar de respiração, de postura, bem legal, né? Cara, é um livro facílimo? Não. Mas de 0 a 10, ele é um livro de dificuldade 4. Cara, dá pra você ler. Só que aí você vê lá 120 páginas. Pô, cara, se você tem dificuldade de ler um livro de 120 páginas, ah, passear, pra porra, tá perfeito, aperfeiçoar. Ah, nem começa. E que, é. quando a gente faz texto, né? Eu, Os caras falam, ah, vou esperar que... sair o filme. Eu fui olhar, o, o outro ah, dia mas... eu tô, a gente estava fazendo blog novo. E aí eu peguei o blog antigo do Teoria da Conspiração, a gente está trazendo tudo para o Wix. Tem 3.670 posts. Na hora que a gente jogou isso para Word, deu 12.500 páginas de Word. Caraca. Times New Roman, 10. Nossa. Poxa. O negócio é gigante, a matéria, se você tem tudo isso para ler, de graça no meu blog, fora todos os Cara, outros blogs, lá, pega o Morte súbita que tem mais uma quantidade mas de igual. Mas o livro de Hermetismo tem quantas páginas? Meu livro de Hermetismo tem 700 páginas. 700 páginas, aí você imagina você ver, Isso que eu, Deus eu um monte de ilustração, mas é porque eu gosto, é porque eu fiz pela parte de história da arte. Então eu falei, olha, quando eu quero colocar uma Osiris e tal, eu pego a estátua e falo, ó, aqui por causa disso, disso uhum. então meu livro tem bastante figura. Lembra... Mas porque precisa, porque eu gosto. Lembra que no começo Mas, é... eu falei para vocês, aquele é, ele falou do Tote? Eu falei, ó, o Tote egípcio, Hermes grego, o Mercúrio romano. Aí tem particularidades desses deuses. Aí você vai ter o Loki nórdico, aí você vai ter, se fosse um deus de guerra, você vai ter o Ogundo Iorubá, você vai ter o Aulus egípcio, vai ter o Marte romano, vai ter o Ares grego. Olha só, e aí você vai ver a mitologia de cada um desses deuses, eles têm uma coisa em comum: a Isso, guerra, a, a força, guerra. a batalha, eles a potência. E são diferentes em todas e as são outras diferentes, coisas. Cara, se você não está disposto a pegar esse livro e. Você, você não vai. Está. Não adianta, cara. Você pode até ser um cara espiritualista, que dá benzedeira, um cara que gosta de um passe, uma pessoa que gosta da. Mas dizer, dentro do ocultismo. Não se especializar por causa Dentro do ocultismo, estudo, prático. Cara, é complicado. Todas essas ordens que a gente falou, Rosa Cruz, maçonaria, Telemann, inclusive a gente esqueceu de falar, né? Você tem que apresentar trabalho pra passar é, de grau. Né? Não é, aumento tipo, de salário. Pode... A prova. É, tem prova. Você é questionado, a galera te faz pergunta e tal, aí o cara, se não souber, não o... passa. Também tem isso. O Rafael Ferreira perguntou qual que é o livro do Crowley que você falou de 120 páginas, que ele perdeu o nome. Yoga. Olha, pode ler o Yoga e Magia, a parte 1 um do Liberaba. Parte 1 um do Liberaba. Começa com misticismo, misticismo. Tá? Ali vai te falar de yoga e magia. Aqui no Brasil foi publicado pelo Mota como yoga e magia. É a parte 1 um do Liberaba. A edita... Produziram um Liberaba aqui no Brasil Eu recentemente. Né, uma bonito. patola. Só que é a parte 1. Um. Ah, nesse que produziram vai ter mais de 120, né? É, com certeza. Deve ter umas 700 páginas é, também. Mas assim, é a parte de misticismo, onde o Crowley fala de... A sana, ou a saná, né, vai falar de pratiara, vai falar de dharana, dhyana, vai falar de samadhi. Basicamente, postura corporal, pranayama, respiração, é, pratiara, controle das emoções, dharana, concentração e samadhi, o processo de iluminação. E a dhyana, a meditação, propriamente dito. Só que ali eles miúsam de um jeito bem legal, bem fácil de entender. É didático. Então, no equinóquio também é razoavelmente didático. E Isso. ele vai ter um monte de coisa, vai ter cabala e vai ter outro livro que fala de noqueano, vai ter um livro que fala de yoga, vai ter o um livro das respira... de respiração. Nossa. Vai ter livro de ritualística, tem o véu tem 1200 páginas pro cara estudar. E o livro de vocês são livros que são feitos para pessoas que já têm uma bagagem ou um leigo consegue entender, Legal, A é. gente fez no meio termo porque quem cuidou disso foi o Alan Wins, e ele, ele, ele é muito preocupado disso, ele é o cara do site do Radnu então, eles fizeram uma tradução maravilhosa e eles colocaram um monte de nota de rodapé para explicar. Então o Crowley fala assim, eu estava em Kathmandu, não sei das coisas. Aí eles colocam lá, cidade da Índia, então ele, ele ajuda é a colocar. Porque você tem que explicar. Claro, pro cara, você tem que ter não... um mínimo de cultura, é. mas aí o livro é bem fácil de você ler. É porque... E O livro em Telema é, do do Schumacher, é super é didático. Excelente, cara. Para quem quer tem envolvimento com Telema, tá? Para quem quer estudar Telema. Assim, e sempre é isso que o Marcelo falou aqui: olha, vai ter autores específicos de determinadas áreas que são autores fantásticos. Por exemplo, você quer ver magia cerimonial de um jeito bem legal, para quem gosta da vertente? É um autor chamado Israel Rigardier. Dia, dia. O, o, o Michael Is... Craig, que tem aquele livrão. Isso, de, uh, do Magia, magia moderna Prá, magia É, Magia Moderna. moderna. E, o, e esse Israel Rigardier ele publicou aqui, como, pela Madras, na época, como a Árvore da Vida. Né? ou uma germética, na é, verdade o não... Dawn, que é um bateu desse tamanho assim, entende? E é um cara muito mais didático, ele foi psicanalista, terapeuta, então tem tipo assim um cara que traz uma, ele foi secretário do Crowley, então ele traz uma linguagem muito mais, pô, nem parece que ele conviveu com o Crowley, o cara é muito mais sociável. O Crowley tem um pique muito, né, muito mais voltado para o intelectual, vamos dizer assim. Entendi. É, tem mais perguntas aqui, mas antes de, de fazer as outras perguntas, pessoal, vocês estão gostando do papo? O Instagram desse senhor aqui na minha frente, arroba Fratermagog. Fratermagog. E deixa aqui é M Del Débil do com dois B's, viu? Del Débil. D-L-D-E-B-B-I-O, tá bom? E Frater Magog, pra quem não tem, não tem, né? tá na descrição. Qualquer forma, aí dá para vocês verem na descrição. É... Quero saber um pouco mais o que é esse hermetismo que você fala tanto. Vamos lá, então. Hermetismo é o seguinte: vai falar de cabalho. Gente... É, Carvalho. tem que falar de cabala é, eu quero, agora. Eu quero falar Não, também Caibali. de cabalho. De... Não, que cabalho. O cara sai de mim. tem um mago hermetista aí que é o cara do cabalho. É, o cara hein, do cabalho. O cara é seríssimo. Mesma som, caramba. Mesma som. O cara é foda. É ateu? Tem ateu? Né? ateu. Ateu, ateu, também, ateu ó, cara, também. Esse cara é famoso mesmo, hein? É ateu. É ateu manipula, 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 manipula a crença. Faz, manda senhora. ele para a crença dos seguidores dele. Manda ele para puta que eu parei. <laughs> Bom, por que, que a gente chama de hermetismo? Uma simplificação fácil. Você vai ter a base egípcia de tudo. Uhum. Ela vai dividir em duas partes. A cabala judaica, que é, sai do Egito com Moisés. E a parte da cabala grega que chama de gnose, que sai com Pitágoras. Uhum. Qual a diferença dos dois? Monoteísta, politeísta. Uhum. Então, na cabala judaica, você é o ser humano, Deus, e você é formado na imagem de Deus e tenta chegar na semelhança de Deus. Então, você recebe, e aí você vai ter a inteligência, a beleza, a sabedoria, a bondade, a generosidade, etc. Para os gregos, a natureza é Deus existem facetas da natureza então você vai ter Deus da beleza Deus da força Deus da bondade Deus da sabedoria Deus da porrada e Deus de tudo uhum. como você aprende assistindo o teatro teatro é grego a maçonaria bebe tudo disso. você faz um ritual e assistindo o ritual você que é o ritual dramático que a gente tem um fala. drama então é onde o mundo ocidental bebeu o tempo inteiro né então porque a gente assiste aqueles dramas vê as histórias lê os contos de fada e aí o conto de fada tem uma uma função é, iniciática e os, as histórias dos deuses têm essas funções e tem tudo isso daí então quando você tem a cabala que é também uma das bases assim tudo isso vai se juntar lá embaixo na maçonaria pela alquimia por tudo isso mas então de um lado você vai ter toda essa parte que é a cabala é, judaica que é religiosa então você tem que rezar você tem que receber você tem que se tornar mais puro e tal Vai para tentar chegar até Deus e no hermetismo você vai entendendo o mundo ao seu redor e vai tentando se tornar uma pessoa melhor, chegar mais perto da tal da verdadeira vontade. Então, basicamente, o hermetismo é, é essa essa parte. Por volta do século 14, quando esses judeus se convertem entre aspas ao cristianismo, você passa a ter uma cabala cristã, que é a base da alquimia, base do martinismo, base do rosacrucianismo que seria o que o velho testamento e em vez de ali Maumé, Maumé, Ma, desculpa é, Abraão Moisés e tal você vai ter Jesus o Cristo a, a o retorno ao o novo testamento ao céu, no o Lotro. velho testamento o Velho, Testamento. Velho então, Testamento. Tem o Pentateuco, os cinco primeiros Isso. livros, mas que é a Gênesis, Jesus... Levítico, Êxodo. Só de... que eles incluem em toda essa filosofia inclui mais cristã. Jesus, tudo. Inclui essa parte. Jesus não, mas eles têm o Cristo. Ah, tá. Que é o Cristo gnóstico. Que é o Cristo é a nossa fagulha, né? aí fala o ser humano, quando a gente chama de verdadeira vontade, se chama de dom. Uh, ali no Cristo, ele vai chamar de fagulha divina, uhum. por exemplo. E aí Deus emana diversas fagulhas, todo mundo tem uma fagulha, se você fizer ela brilhar. Você vai ser um, uma pessoa iluminada e vai melhorar o mundo. E essa essa parada. E a parte hermética ele, ele bebe um pouquinho ali das guildas. Então ele começa a fazer paralelos. Então ele fala, pô, eu tenho que me melhorar. Mas a minha vida pode ser como um jardim. Então eu preciso plantar a semente. Mas aí ela tem que ter a terra. Ela tem que ser, ter água. A água é a emoção. Se eu não tiver emoção, eu posso não ser uma vai. pessoa problemática. Eu tenho que ter sol que é a espiritualidade. Então, se eu não tivesse espiritualidade, eu vou definhar. Ah, eu tenho que ter adubo, ou seja, eu tenho que ter recursos físicos. Então, eles usam várias metáforas para tra trabalhar essa evolução. Porque uhum. o universo dos símbolos, depois você vai ver isso em Jung, por exemplo. É o Jung vai, vai estudar essa parte da alquimia. Pra caramba Da parte de alquimia, na parte de hermetismo, ele vai te falar muito. O Jung, né, que ele teve ali junto com o Freud o tempo todo. E aí depois ele lança a ideia de, da, da energia sublimada, da arte, e ele vai falar de alquimia e também o homem e seus símbolos. Né? Pode continuar, Marcelo. É, na maçonaria você vai trabalhar assim, ah, você tem a pedra bruta, e aí você precisa se lapidar primeiro, e aí depois quando a pedra estiver perfeita, aí você coloca ela na catedral para construir a fortaleza. Então cada um vai usar, se você era químico, você falava, tinha que juntar o um, um enxofre com o sal, e aí é transforma fúria. o chumbo em ouro. Né? Ou então você vai eu falar sei. assim: é, tem o, o, a lama, e aí da lama vai nascer a lotus, que é a flor mais branca. Tudo isso é a mesma coisa. Você vai estar tá, tá fazendo métodos que tinham a ver com as profissões de cada guilda, com onde estava. Então tudo isso vem dessa ideia do hermetismo. Hermes é o mensageiro entre o, o homem e Deus. Sim. Então você usa esses Esses símbolos para se melhorar. Hoje em dia eu diria que os super-heróis são esses esses heróis herméticos. Porque você pode virar e falar assim, poxa vida, você é uma criança e tal, mas você teria que ser justo como o Capitão América, né? Você tá vendo uma injustiça, o que o Capitão América faria? Daí a criança ia olhar e falar, pá, ah, ele ia pensar fazer isso. É a figura que se consegue... É, é mais legal você usar o, o super-homem do que, de repente, Osíris. É, é, você, então, pega, só seja, tá você rodando, pega a figura né? do Flash, o deus Mercúrio. Você faz é, a um Liga da Justiça gigante. são os deuses, eles só vão é. repaginando tudo. Porque Mercúrio é velocidade, Contra os nomes e é. tal. Contra os nomes. Aí você vai e, ter arqueiro, e, e, você então vai ter assim, o super-homem que voa o Batman, que é a sombra de Saturno. Eles continuam vivos popularmente. Então, continuam, todos os deuses eles Porque são fazem parte da natureza mudando mudando também. É, e vai a, mudando. A, a, por exemplo, você forma. chamar de Thor. Thor é Thor, tem a figura dele, mas o Trovão continua existindo. Há é. 5 mil anos, 10 mil anos atrás, era o mesmo trovão. E, trovão. e aí no X-Men tem uma mina que. Manipula o trovão. Entendi. Então, tá. eles vão pegando as partes e vai vai recontando as histórias. E as o nome dos deuses é tão interessante. Porque você pega aí, vamos lá. Até na nossa linguagem, né? o Nietzsche, ele, ele era filólogo, então ele estudava a arte, a cultura e a linguagem de um povo. né? Então, basicamente, para você ter uma noção, você pega lá, segunda-feira, Monday, dia da Lua. Nós temos uma relação direta com a Lua. Então, você pega lá, Saturday, sábado, dia Saturno. de Saturno. Você pega Friday dia de Freia, deusa Vênus, que é a deusa romana do amor. Então sexta-feira é um relacionado com o amor. Então você pega é, tudo que tem relação, por exemplo, artes marciais, artes de Marte, Sim, entende? Arte é da guerra, não é? arte guerra. da guerra, exatamente. Então assim nós estamos todo o tempo inserido doenças venérias, doenças de Vênus, Vênus, a deusa do amor. Então doenças relacionadas com a parte amorosa. Então, até as questões Legal. de linguística estão intimamente ligadas com a questão dos deuses. Deus. Muito mais do que a galera imagina. Entende? Bastardo, não. filho de Bastet. Entende? Então tem muito... Que é a deusa egípcia, né? no caso, a deusa gata. Viu? Falou de doença venérea aqui, Michael. <laughs> não, ele não tem perigo disso. Ele é virgem. É... <laughs> Legal, é, deixa eu fazer uma pergunta aí, aí Deu pra responder, eu... do você deu, chegou deu aqui, pra e dar uma... Aí você tem é. essa parte moderna Tem gente que usa até Harry Eu já coloquei muito Harry Potter dentro da cabala Super Homem, Liga da Justiça que Era um jeito de explicar muito pras como uma pessoas Uma parada de, de né? números, não sei o que Tem também, mas a cabala Desmembra em tudo, é tipo um código chave Pra você entender o universo Por isso que ele é a base de tudo Então você tem ali no... de 1 a 10 Ele vai ter as esferas ele vai estar tá representando uh, grandes uh, arquétipos divinos. O que você recomenda para a história da cabala? Meu livro. Início, início. início. <laughs> Inicial. É, Pô, oh, oh, cara, aí não. É, é, se não for não, o meu não, livro, não, eu, eu, não, livro não, eu, eu vou, não, eu vou não, falar assim, é uma pilha desse tamanho de livro. Não, é, você, você fala, o Zohar, o Zohar. aí que está, hum. qual Cabala você quer. É, se você quiser a cabala judaica, aí eu, eu recomendo. Aí você pega lá o Zohar, você vai pegar o Sefer Yetzirah. Que aí você vai ter a visão judaica é, da coisa. Eu acho que o Felipe tá um passo atrás, que é aquele de diferencial a hermética é, da judaica. A hermética, e aí é. falar, cara, essa daqui tem mais a ver comigo. É, você é. precisa ver qual das três que vai ter mais a ver com, com você. São três cabalas, praticamente. Lembrando que também é para então... vida toda, esquece. Ninguém é, volta e fala assim, ó, agora tu... tô bom. Você não, faz... não tem. Você não fica tem. impressionado, sim, as pessoas que, que vão conhecendo. Às vezes fala, cara, você é Pô, que bacana isso aí, que profundidade você conheceu. Só que pra você, é aquela história do começo do, do podcast. Cara, pra você, você fala assim, velho, só tô arranhando ainda. Só tô arranhando, você não Cê sabe tá nada. Tá arranhando, ainda. porque você sempre vai encontrar. Novidade. Novidade. Uhum. Entendeu? Isso é legal, né, cara? Porque é uma coisa que não vai te, não, não vai te enjoar, não vai te não segurar Não vai te enjoar né? nunca, porque não aí vai você acomodar, vai assistir um ainda. filme. O cara aí você vai olhar e falar: caramba, o cara pegou um negócio do tarô e pôs Lembrando ali. Que e tarô... muitos artistas fazem referência. Então aí, a capa do Led Imagina. Zeppelin, que tem um eremita segurando ali uma. Aí você começa a ver cara, você Aí você começa, começa a, ver, a olhar assim, e falar: nossa, olha que legal, o cara tá pondo isso. E aí você vai É vai que ver, as ordens ocultas de lutas né? também, aí, principalmente ocidentais, elas bebem na cabala, né? Como fonte de trabalho. A Golden Dawn a própria a Saturno não propriamente dito, mas estuda lá você vai ter isso na Astro astroargento, no grau de práticos, ali o terceiro grau, você vai ver que a lá ela está sempre presente como objeto de estudo. Então ela, ela acaba sendo ferramenta de estudo. E aí, né, aí não vou nem entrar aqui também, mas eu tarô propriamente dito, se você você vai ver que se você não tiver noção nenhuma de lá cara, de cabala, você tá perdidão. Por falar nisso, Bruno. Ele tá aí? Bruno. Vem aqui, rapidinho Aí você falou de tarô, hein? Interessante. Vem aqui. O é, Bruno começou a jogar tarô. Eu fiquei sabendo hoje. Agora há ah, pouco. sim. Aí é, eu, mano, eu fiquei sabendo ele agora. É ele, virou <laughs> ele virou tarólogo aqui, ó. Na onda aí do pessoal que faz os bagulho online aí, mano. Agora eu tô baixando o um aplicativo aqui, entendeu? <laughs> a gente abre o aplicativo aqui, joga a carta e você. E daí, daí eu joguei pra todo mundo aqui já, né? Não... É, joga a carta aí, Bruno. Joga aí. Quer, escolher carta, aí? Quer escolher uma carta aí? Quer escolher uma carta? Quer escolher uma carta? Qual dos dois se habilita aí? Escolhe uma carta aí. <laughs> Ah, eu acho que até sei que você acha. Foi foi a carta aqui, ó. Não não sei ver essa que carta. Que eu ia ter que esperar dar. a propaganda, entendeu? <laughs> eu não paguei a versão prende. Oh, se fosse no <laughs> tarô mesmo, <laughs> você já fala, isso aqui é um sinal de alguma coisa. É. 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 Que só um negativo, negativo. Negativo, sentimento negativo 100%, hein, Marcelo? Qual carta aqui? É? Raposa, raposa, número 14. Raposa, Deixa eu falar raposa, raposa, mas é não tarô, cara. É raposa, não tarô, cara. É bom, é bom. Presta bem atenção na É cigana, É cigana, cigana. Presta atenção. No recado, armadilha traição. São astúcia, a carta da raposa indica situações Boa. ou pessoas perigosas possíveis traições ou emboscadas essa carta pode, é, é de pede despertejo. esperteza mas aí você cautela. tem que ver aonde que tá em posição com a carta inicial mas eu não fiz essa parte curso <laughs> ou, a carta é cigana você não vê uma carta, você abre ela inteira, é a dois, ele não e foi. aí você tem que ver se ainda. tá em cima, se tá embaixo foi, tá... Foi, aí foi, vai era. ter uma mulher, vai ter um homem se ela tiver do lado é mãe, se tiver é para né? cima é, é, é casado, é mó legal ele, é ele tá correto, brincando, irmão, ele tá irmão, brincando quando ele me trouxe essa hoje, velho, rachado um o tarô. Bem... mas você sabe que tem um lance bem interessante no tarot? Tarot, ele foi estudado por grandes pensadores também, grandes mentes. E, e eu, falei de, eu falo de Jung pra caramba porque eu gosto, né, cara. Eu gosto de Jung pra caramba, eu vou fazer até uma live, mora só falar do trabalho mágico do Jung que ele fez, né, cara, no sentido de produzir material que, que vira base para muita coisa. E uma das coisas que eu acho legal é que ele fala um pouco do tarô, a questão dos arquétipos, né, a questão do, dos símbolos, né. E o tarô, cara, você consegue estudar ele como a, o desenvolvimento de uma pessoa normal, nos arcanos maiores, como a gente fala. E aí você vai ter um cara chamado Joseph Campbell, que escreveu um livro chamado O Poder do Mito, que ele fala da jornada do herói. Todo homem tem a sua jornada particular. Você tem, você tá na sua vida comum, e de repente acontece alguma coisa que te obriga a sair da tua zona de conforto, que é a tua área ali, tua tribo, e ir o mundo. Conhece, enfrentar esse teu dragão, esse teu demônio particular, que são suas dificuldades particulares. Sim. Nesse caminho você encontra a figura do mago, a figura do que é o amigo, o cara que vai te falar, um vai te dar um toque, vai sumir, tipo o mestre dos magos. Do magos. Cara, que, é outro também que é um desenho, a gente que gosta de desenho, eu pelo menos gosto, né? Você deve gostar também. Thundercats, Cavaleiro. Cavaleiros do Zodíaco, Dragon clássicos. Ball. Cara, tem tanta coisa inserida ali. E o tarô ele conta uma história de um cara, principalmente nos arcanos maiores. Você vai conseguir também fazer essa parte filosófica é, pessoal aí. Mas também pode ser divinatório pode ser estudado em vários pontos. O tarot de Tote, por exemplo, do Crowley, ele vai ter toda a mística telêmica, as divindades telêmicas ali inserida, vai ter dentro dele os aspectos mágicos do sistema telêmico e vai ter a filosofia telêmica inserida ali, cara. Dentro do mesmo tarô. Então o tarô é muito rico. Ele colocou e ainda é, um monte é vasto, de coisa né? de yoga no meio, e coisa de maçonaria, <laughs> e coisa dos elementos, Ai, cara, é, ele sigilo, conta. planeta. É, então. Yin -yang, Yang, China, taoísmo. Muito. Faz tudo, cara. Foi o último trabalho da vida do cara, né? Então. É, foi o top dele. Deixa eu fazer uma pergunta aí, bem vaga e fora desses temas aí. Ó. Dá pra aprisionar espírito, entidade, obsessor em objeto? Dá, dá, muito trabalho, não do jeito que o povo fala. Dá, é tão complexo, dá tanto trabalho que não, não dá pra você ficar pondo em anel pra vender essas <laughs> picaretagens, não. Olha só, eu vou. Eu vou você, tem eu, algumas histórias, man... por exemplo, se você captura o espírito e põe na garrafa. É, isso mas isso aí, cara, garrafa. exige uns caras com uma habilidade muito gigante e tem uns rituais muito complicados. E você tem um jeito certo. Letras. Não, se você está comprando em Santuário, é, é picaretagem, não, não tem. Olha só, isso aí, isso aí como eu falei, não sei se você estava aqui na hora que eu estava explicando. Sobre o franga preta, sobre a ideia dos grimórios medievais, consagração de talismã. Basicamente, a ideia do talismã, tá? ou do pantáculo, era o seguinte de pegar um objeto morto né um, um corpo morto e... aprisiona o demônio na boneca lá e no... inserir vida, <laughs> né? Isso né dá muito filme de Hollywood exato <laughs> então, os a ideia book, a de, caixa de insuflar demônio. vida é num objeto morto ela é muito antiga os egípcios por exemplo vão, fazer, vão falar muito disso o sobre Aladín, as estatuetas é, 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 é entendeu assim. é sim mas os próprios egípcios eles tinham muito essa ideia da magia egípcia de insuflar um espírito para animar uma estatueta tá é, mágica, talismãs, a mesma coisa. Por exemplo, você pega um pedaço de ferro, que seria consagrado a Marte e tal, mas isso não entra agora, ele é morto. Mas quando conectado com uma energia de guerra, que seria algum, é, seria Marte, seria é, Auro, seria qualquer coisa, tem todo um trabalho tá? de consagração de talismã, supostamente você daria uma carga a ele, para que aquilo fosse vivificado. Então imagina um pedaço de ferro que tomou um choque elétrico. A partir de agora, se você pôr a mão no ferro, você toma choque. Ele tá vivo. Então, isso é bem mais complexo do que isso. Mas, a grosso modo, seria possível nesse sentido. Não anel de internet. Não a, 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 o Gênio da garrafa. Como é que chama aquele? Doente lá de. De, da garrafa. doente da maçã, né? Tem da ah, da garrafa. Eu, eu, eu doente que da bafora ainda na garrafa. É. É. Tá é. viu? Tu Normalmente tem, né? mantém. Ah, um bafo... Dizem que vê baforando quem bafurou aqui fora também. Tá é, é, é Principalmente é. São Tomé das Letras. É. <laughs> o tomé tem vê aquele muito. carinha lá do Acre lá que. Ah, sim, eu um ah, livro ah, ah, o livro que Jordano Bruno, ele sumiu, né? É, ele é, mas... sumiu e depois apareceu, né? É, é, ele, apareceu, ele apareceu que era o marketing, deputado, né, cara? <laughs> Você deputado é, ainda, aqui no, Brasil, aqui é no assim, Brasil, cara, o cara aparece fazendo uma cachorrada do caramba. A, a família até hoje eu acho que desconfiava <laughs> que ele estava no amigo. E por fim o cara apareceu eu que... e tá lá. Sumiu, né, Quis fazer um paralelo com o Jordano Bruno, que foi um Puta, pode falar, como... mas muito bem feito o negócio lá no quarto dele, né? Achei da hora pra caralho. Cara, o cara deve ter jogado muito RPG, assim, pra fazer um... Não, sim, com certeza. Ali ele viu uma chance de vender livro, né? Depois ele lançou todos aqueles livros que ele escreveu no idioma dele lá, que ele criou. Porra é. não, eu não sei se vendeu, cara, eu nunca mais ouvi falar. Os não, ele tentou com... vender. Os caras, os caras tentaram vender, porque assim. Eu ele... lembro que tentou numa bienal, foi teve um timing louco e tal, mas eu não sei que fim levou. Depois o cara morreu na mesa. Não, eu acho, que, eu acho que de boa, acho que vai virar deputado, vereador de algum lugar, com certeza. O tenho... Até o mendigo pegador lá é velho, o, o cara. mendigo, cara. <laughs> o Cross Gold ele tava na mansão Maromba, né? Tá na mansão Maromba. Pode ser que aquele mendigo lá seja um rei, diz o livro da lei. É, mas os caras descobriram a real daquele cara lá. Ele, ele era um empresário, se não me engano, era de transportador. Um negócio assim entrar no justo Brasil tem mais de 100 processos contra ele lá. Ex-mulher é funcionário uma porrada de para coisa. zero surpresa de todos aqueles que já imaginaram zero surpresa é rolê, como você, você fala assim oh, é. por atrás do deputado é. lá Luiz o não lindinho. sei o quê e o deputado tinha um problema um monte de problema na cidade dele <risos> <risos> ninguém notou ninguém, ninguém notou, notou. Né? o Cross Gold falou algo que é interessante até entrar nisso depois colocar um espírito dentro de algo é difícil como disseram mas criar um servidor dentro de um objeto é bem mais fácil mas servidores não são espíritos o que, que são servidores a ideia da magia do caos é. que a gente estava falando. A é, ideia é, é dar uma vida, vontade. Uma... Mas não, não, não tem a ver com o espírito. Você não hum... vai ver. É igualzinho o espírito. É igual o espírito. <laughs> Só que você São os amigos uma... imaginários. É, é como se fosse assim: você dá uma forma corpórea. No caso, você pode pegar uma estatueta, uma bola, qualquer coisa, que é uma base física. E ali o cara faz através de alguns métodos particulares. Que, ele, que Pode ser rituais, pode ser visualização, vamos chamar até de visualização, que é bem fácil, onde ele imagina aquilo ali tomando uma forma que ele deseja para cumprir um objetivo que ele quer. Entendeu? Então, assim, através de. Aí tem as ativações, que podem ser de caráter sexual, mantra, tudo quanto é coisa, rituais mesmo, tipo, que a gente conhece, pentagrama, hexagrama. Mas, enfim, a magia do caos trabalha com a construção de servidores. O que acho que talvez o Cross Gold estava comentando é a ideia do espírito não ser aquele espírito que possui uma consciência própria. Então. O então, espíritos é... da natureza, por exemplo. Porque quê? Então. Teve uma vez que eu já contei essa história aqui algumas vezes, é, é, como já faz um certo tempo que eu, que eu li isso, eu te mandei, na Muito época. semelhante com o Tupa, Tupa tibetano, a ideia do servidor. Eu, eu mandei isso para ele na época, até só que já faz um tempo, então provavelmente alguma parte da história eu vou perder mas eu lembro que eu estava lendo em algum fórum alguma coisa do tipo de, e, e foi algo que perdurou por meses tá é, fórum você você com certeza você deve sabe que é um negócio que meu é a melhor coisa que existe né é, o cara ele estava tentando fazer algum trabalho com um servidor alguma coisa do tipo é, viu algo na internet e foi abrir esse trabalho para fazer com o servidor é, nisso parece que ele começou a se sentir atormentado, algo do tipo, e via sentava na frente da cama dele. Quando ele sentava na cama dele, tinha um espelho. Ele via uh, como se fosse duas pessoas, uma do lado esquerdo, outra do lado direito, e essas pessoas falavam com ele. Isso ele via dessa forma no espelho. Mas o resto do dia elas passavam falando com ele. Não. No ouvido dele e tal. Por, resumindo pra caramba, né? Ele foi, tem, foi na igreja, foi aqui, foi ali, tentar tirar, tal, tal, tal. Ele acaba descobrindo que essas pessoas, na verdade, não eram espíritos. Eram pessoas, assim como nós, que sugavam ele. Vampirismo. Através de uma magia, não hum. sei como é que era. É, não sei, porque ele não especifica ali. É, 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 não, é relato de internet, mas assim, <laughs> eu não sei, né? Na hora eu falei, porra, caralho, puta, relato legal. É. E sugavam ele, mas eram pessoas vivas. E aí parece que ele falou que, que uma das últimas vezes foi quando ele foi tentar ir num terreiro, já não lembro se era um bando aqui, um bando que era, não lembro. É, e ele subiu as escadas se sentindo mais leve, como se realmente tivessem saído dele. E ele ouviu, no ouvido dele falou, a gente tá aqui ainda, tá? Sabe, tipo, falando uhum. com ele. E aí ele, sem saber o que fazer, ir no fórum pedindo, perguntando e tal. Isso durante três, quatro meses. E alguém falou pra ele, cara, comece a ignorar. Começa a não articular mais com eles, não, não conversar mais com eles, é, não não chamar mais, porque ele falou que por de, em determinados momentos achava até, que, achava até bom, porque ele se sentia sozinho e acabava em alguns momentos fazendo companhia para ele. Uhum. Olha, eu vou te comentar sobre por isso. Por fim, acabaram sumindo por conta de, que ele ignorou. Deixou de Foi. alimentar. Eu vou te falar isso como um telemita, mas numa visão mais científica da coisa. O que, que é o científico da coisa? Vou dizer que não é? Não. Vou dizer que não há é como negar ou como afirmar. A minha tendência é negar, mas eu prefiro ainda deixar um ponto de interrogação. Mas eu vou te falar por quê? O mundo ocultista, ele é recheado por pessoas que vêm de diversos tipos de coisas, e as pessoas muitas vezes vêm para esse cenário como fuga de uma religião anterior que teve ou em busca de experiências espirituais. Vários tipos de pessoas então entram para esse caminho. E aí você me fala, mas qual o problema disso, Le oh, Magog? Eu vou te dizer, cara, depende, depende. Sabe por quê? Porque você não sabe exatamente qual é a vida pregressa desse cara. Se esse cara tinha determinados de problemas psicológicos. Não, esquizofrenia. Por exemplo, certo? Aí tá, eu vou conectar é. com essa ideia. Prazeada. Quando eu era moleque, minha avó uma vez me disse, eu tinha um cara na rua que era meio maluco mesmo, mas era de família, tal, então eu tinha bastante dó dele. Aí um dia eu falei para minha avó, como que alguém fica maluco? Minha avó disse, sabe, o Leandro? Esse cara aí foi uma namorada dele, ela deu pra ele, ela pegou unha, raspou, queimou, né? E depois colocou na urina e ele bebeu e ficou maluco. E aí aquilo pra mim falou, pô, mó método São Cipriânico da parada. São Cipriânico, aí, quando adulto... materiais de fácil acesso. Quando, é. quando, quando, Aquelas quando... histórias, né? Fazer o café, na... café a... na calcinha. Quando adulto, eu falei, já solucionei o problema. É o cara chegar a tomar urina com unha e não ver diferença, porque já é louco. Ah, ele é, sempre é. foi louco. Esse então, foi. normalmente o cara que começa a ter esse tipo de experiência, ele já tem algum tipo de problema. Ou eu poderia falar que ele tem uma sensibilidade maior, uma abertura psíquica, esse tipo de fenômeno é possível, mas em geral, cada 10 casos desse tipo que chegam para mim, 9.5 é mentira. Mas, exi... é, mas é coisa, mas da, cabeça aí, do cara. coisa da cabeça, onde eu quero chegar assim, cara. eu não sou do tipo que fala meio a meio, não. Cada vez que eu vou... Ouço... Porque, cara, vem gente contar para mim... Ah, eu, eu, eu sou eu recebo no direct coisa assim... Eu sei que você me persegue. É, no direct... Eu, eu nunca, nunca coisa vi a pessoa... O povo é do porque a máfia, doidão, russa, a máfia russa tá tentando me matar. Eu recebi uns assim... Cara... E aí eu falo, Depois cara, a gente descobriu. Um cara, é a cidadã... um cara fumava maconha na sexta e no sábado... Aí no domingo Eu o cara falei, tinha uma bad, ele achava que estavam perseguindo ele, e aí ele escrevia pro meio. Se o cara, pro cara tiver problemas com esse tipo, síndrome do hum. pânico, qualquer coisa, o cara pode surtar. Então, o ocultismo, ele é um caminho de estudo, mas ele envolve práticas. E toda vez que você mexe com o psiquismo de uma pessoa, você não sabe como o vulcão vai funcionar. Qual que era a minha dúvida, Se ele Magoves? tiver aí no meio da rua, na mão de qualquer um, não é incomum um cara desse parar em um hospital psiquiátrico. E o nosso cérebro é. Nossa, é ele é sugestionável total, pra caramba. Nossa, a gente cara, é. que o que tem né? é cara que se mete em. No cultismo né? daí fica, fica doido, fica paranoico, fica esquizofrênico, esquizofrênico uma isso ô, aí ô, é rola. Ô, ô Magog e Marcelo, qual que é a minha dúvida nisso? Como eu disse, é, uma, é um, um relato que eu vi em fórum, então eu não tenho contato com a pessoa. Eu não participei do, do, do fórum, eu só li mesmo todo o todo relato. É, a minha dúvida é: você fazendo um, um, um ritual lá para servidor, alguma coisa do tipo, você abre algum pode abrir algum portal para alguma entidade, alguma obsessora, alguma coisa do tipo? Sim, Sim. Pode, pode. Dependendo Mexi... do que você estiver fazendo, você vai abrir... Vou... Ocultistas é. de todo tempo, e hoje eu vou falar aqui, acho que o Marcelo concorda. Cara, mexer, mexer com ocultismo prático, tá? Principalmente prático. Você vai entender a diferença do teórico pro prático. Cara, é como você ligar, é, acender um fósforo num barril de pólvora. Pode dar merda, com certeza. Cara, você vai começar a lidar com o teu, teu psiquismo você começa a mudar crenças e ideias que você tem. Imagina um cara que tem a mínimo senso de um síndrome de perseguição ou um, um síndrome do pânico. Esse cara pode começar a ver vulto é, e o cara começar vai, a pirar Vai fazer uma evocação e, e tem um e espírito zombeteiro do lado que olha e fala, esse idiota que eu vou aloprar. Imagina um cara e aí, quando a ele a envolve... Dá, aí tem aquele encosto, né, que os evangélicos falam. Que aí, o cara... Cola no cara e, e o cara tá se alimenta de desespero, um e, espírito. E a mente inconsciente que nós temos Ixi, que deixar lá presente é. aqui, o cara tem uma concepção de crenças... Desde quando criança, de que o mundo tem um padrão cristão, de um Deus julgador, punitivo e um Satanás lá no inferno. Cara, esse cara conhece aqui em banda, que tem uma é totalmente tem uma versão essa ideia. Ela é totalmente disruptiva no. Ela sentido não é tão que, clean? Não, ela é dark. Ela é dark side. Uhum. E aí, vamos lá esse cara vai para uma encruzilhada sozinho, já tem o cagaço, que 99% de muita gente que está ouvindo aqui não encararia encruzilhada duas horas da manhã sozinho, não encararia a porta de um cemitério. Então já tem o um medo natural, somado a práticas rituais. Até Ixi. o medo dele abre determinadas ele... coisas que acontecem que ele mesmo fez. Que ele fez. mesmo causa. É ele, ele, ele acha a que sabe, de fa... sabe fazer as coisas, mas o inconsciente dele sabe que ele não está Falam... sabendo de nada. Falando para ele que ele está errado. Falando que ele está errado. O é. complexo de culpa do Freud. Cara, estou fazendo isso, mas não está certo. Isso aqui é demoníaco, isso aqui é do mal. Porque se você acredita que aquilo é do mal... A tendência é que os resultados procedam sua da crença. Às vezes não tá acontecendo nada e tá tudo sugestionado na cabeça dele. Eu, assim, tá... Muitas vezes Eu, acontece. Lá, <laughs> Eu recentemente, falo se por conta, vi um, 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 um quartinho ali de jo acho que era é João Caveira. Tem, Tem João, João, é, João Caveira. Caberno, de, que era mais a ver com a Kim Banda ali. Meu amiguinho, vou te falar, um quartinho, hein, meu irmão. <laughs> quartinho assim, um quartinho. Porra, menor que essa sala aqui, cara. Bem menor. É punk, cara. É aquela não, coisa. Não é, é. não é o que a gente está acostumado. Não, sei não é. é o que a gente está é. acostumado. Eu, falei eu pro já vi. Eu também. Eu acho que na, é que na live que eu fiz que contigo, eu falei. Eu falei assim, eu falei, cara, 90% desses brabão de internet... Não aguenta nada. Não aguenta, não aguenta nada. Se o cara fala que eu vou chamar um demônio, se vier um demônio de não verdade é, para ali, o cara se caga nas e, calças. E a parte a legal, Felipe, é que esses grandes ocultistas do passado, eles sempre deixaram muito claro que A parada não era tipo uma brincadeira. Então o cara se preparava dois, três, quatro meses pra um evento. É, Hoje você vai ver na internet. Hoje você vai ver na internet. Hoje você vai ver na internet. Joga um no que grupo do Facebook. Um todo dia. Todo dia ele com um Diamond da Goetia pra resolver então, problemas. Você já de... sabe que o cara é você pilantra. É picareta. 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 Entendeu? Ai, mas eles estão falando isso que para eles eles são velhos, porque chamam a gente de velho. Eles é, são velhos e eles. Isso a gente dá as... carteirada. A é... gente dá carteirada. E sabe o que, que é carteirada? A carteirada você falar, por exemplo, cara, eu comecei a estudar em tal lugar, eu sou de tal lugar, eu fiz, eu estudo com tal coisa. Ou seja, como é que você é um médico que não fez na medicina? Aí você pega um moleque de 22 anos cuidando de alguém com Princípio de esquizofrenia, com síndrome do pânico, com ansiedade, e o cara vai lá cuidar da tua vida pra você ter tua família em paz. É, Adivinha se problema. vai e dar o, merda. O problema é que quanto mais bizarro, mais seguidor tem. Então aí você tem aqueles caras que a gente vê que faz <laughs> dancinha de satã no TikTok. Não, só que, não tem, tem, só que tem uma coisa que funciona. E aí o muito. cara tem 300, 400 mil seguidores. O cara só fala merda, só faz Mas é dancinha de que... e Só faz loucura, o... cara. Pra acalmar e... o Deodeb, eu falo aqui, ó. Você já viu passeata de gênio? Não, não tem. tem passeata de gênio, Agora, excelente você vai, é, essa. Não existe passeata de gênio, só vai ter multidões, nunca... Genial, Se você vê multidão indo pra cá, véio, vai pra cá porque tem coisa errada ali. Toda vez que a humanidade entrou pra decidir como povo galera, Sócrates era um gênio, pô, se culta nele, mata esse cara. Pô, no, é, no, no final no, ele tomou o que ele quis. Na né? questão, é, aí é que tá, pra, porque se ele não toma, ele mesmo, inconscientemente, ele nega o que ele falou. É. Você não acredita de fato. Aí você pega o Galileu, aí você pega o próprio dentro do caso do Cristo, né, o Messias aí, dentro do Novo Testamento, quem decide que ele tem que morrer é o povo. oh o assassino e o estuprador. Não, mata esse aí que cura e aleijado, é, é, multiplica pão. Esse cara que tem que morrer. Gente, foi dado pro povo. É verdade, não Então, existe. quando um cara na internet fala alguma tá, coisa que... e a galera é. mói o cara e cancela ele por uma opinião forte, cara, tem que tomar muito cuidado, porque às vezes o cara tá falando aquilo que, que o é, monte geralmente de Geralmente os cancelados é, claro. é que estão certos. E <laughs> é. a galera é que só tá falando besteira. Ah, hipocrisia, é... É... reina, né? O que, que você acha que é mais legal? Eu te falar que você vai ficar estudante na Astron por um ano? E vai, virar, e vai virar o discípulo do Crowley e, e vai ganhar o um relógio da sabedoria. É... Não, mas vamos lá, isso é a real. Você vai ficar oito meses como estudante, pode ser aceito como probacionista, é um ano, e depois dessas outras graduações, que são dez graus aí tal, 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 muito longa. É uma coisa para uma vida, Felipe. Essa é a real. Você vai estudar para caramba, tem que praticar para caramba, e literalmente, vou falar logo tá as vai Vai se fuder para caralho. Aí legal, ó, Felipe, tem uma outra possibilidade aqui. Que é o seguinte, a gente faz um ritual, vamos fazer um pacto com o Satã e você vira amigão de Lúcifer. Me os poderes vêm, o dinheiro reais. vem. O que, que você acha que é mais fácil é, a galera acreditar? Fácil. Cara, o pessoal fala, pô, esse negócio é de estudar demais. É, porque daí... Ah, morrer a vida estudando é fudido, se pá. É. Exato, entendeu? Uhum. Então essa é a pegada. O é, cara quanto, quanto mais preguiçoso... No preguiçoso é. É o preguiçoso que cai nos golpes estelionatários. Aqui... Da, fé, da fé que eu acredito que Na verdade, que só... Funciona. sim. Tá em... Por sim. exemplo é uma coisa que acontece muito que é comum no Brasil é na hora de tirar a habilitação o cara vai lá fazer o teste e não passa aí ele vai lá e paga pro cara para passar na prova ele faz o, o, o roteiro certinho como se ele porque não tivesse... a crença agora de Só que, que ele vai tava dar certo seguro que tava que ia dar certo ali lembra que eu falei do que, do, do caráter científico de Telemann nós, nós tem como a gente negar que dentro de igrejas neopentecostais aí tem pessoas que entram quebrados lá e acabam ficando bem? Não, tá então um muito, de... tem. tem. Muito, né? Agora é. fala para esse cara aí. A pele, fala para esse cara sabe. que Eu o clone é um efeito é o foda. placebo. Exato. É. Mas mas, mas não, é, efeito funciona. placebo simplesmente funciona e a gente não sabe como. E a gente até brinca, Pô, se, a se, magia existe, funciona só no placebo. Se o efeito placebo funciona, e o cara tá lá em Dubai, funciona pra caralho, Entendeu? Entende? Então, é, é isso que eu quero dizer. É isso que o Marcelo falou. E, a gente, e sempre tem essa parada de estudar o placebo. Porque, porra, se o remedinho, que é a pílula do Galvão, né, Que é um papel, pedaço de papel, é um papel, cura não sei o que lá. Por que, que a gente gasta dinheiro com um remédio se. se é, é 30%. Então dá para todo mundo. 30% curou. Tá você curado. já tirou uma parte. Ah. E a gente então, vai estudar que essa parada. Existe, né? E existe mesmo esse poder da crença, da fé, né? Então, isso, isso é bem real. Né? E, e, todo o doença e toda a ritualística Ela é montada muitas vezes Em cima do que Das tuas crenças Ninguém tá fazendo um ritual com Rafael Porque acredita só em Buda Entende? Então é, é, tem esse elemento aí mas, tá um <risos> <risos> mas um ponto bem legal que você citou aí É isso Ah, mas o ocultista Agora, tem ocultista de cadeira que a gente fala Que é aquele que lê, estuda, é, estuda E não testou, testa O cara nunca foi... O cara não testa. É tipo torcedor de sofá? É, Torcedor tipo assim, de sofá. Mano. É, entendeu? Mas passeata de gênio fica por um ícone. Passiata você nunca vai ver. É você já viu o Einstein falar: quer saber, Pasteur? Vamos juntar eu, você, pega o Tesla uma... e vamos fazer. Vou... Não, cara, o gênio trabalha quieto, em segredo. Ele produz e, e julgam ele pelos frutos e não pelas palavras. Entendeu? Tem outra coisa também que, eu, que foi que eu. Isso foi é mais próximo de casa. Eu quero saber se existe a possibilidade de acontecer. É, foi um, um amigo meu lá, que tava num fórum, e aí numa... numa naquele alto ateísmo começou a tirar barato de uns caras lá que tipo, tinha, mexia com ocultismo, não sei o que que era exatamente. E aí o cara mandou pra ele algo do tipo, ah, você tá tirando barato, não sei o que e tal. Vai até a esquina da sua casa e olha lá. Aí tipo, disse que ele foi até a esquina da casa, olhou e tinha um cara todo de preto na esquina da casa, tipo capa preta tal, na esquina da casa, aí eles entraram correndo para casa, foram pro computador não, não, tal, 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 desculpa é, falou, não, tem um, eu sei que tem um quartinho de tinta que tinha um salão de cabeleireiro no lugar acho que eu contei quando você veio aqui tinha um, tem um, um quartinho de tinta aí nessa casa, entra nesse quartinho aí no que eles entraram nesse quartinho de tinta disse que o quartinho inteiro veio abaixo assim, as tintas tal, pra baixo Cara, na internet vale tudo, né? Olha, cara, falar é falar que todo mundo pode, Fábio. Isso aí fala. não foi internet. <laughs> morava Você morava na esquina de casa, esse moleque aí. O oh, cara, que cara que tinha um poltergeist, biloro, né? oh, cara. Então, é mais fácil achar oh, que uma um Uma coisa biloro. que eu vou te falar... Eu tô dizendo materialização de um lugar pro outro. É isso que eu quero saber também. Não, oh, não tô tendo esse relato oh, aí real. Essas paradas raríssimas. ó eu vai falar mais. Raríssimas, difíceis. Eu vi, tipo, duas, três vezes na minha vida, em 30 anos. Cara, que existem coisas que realmente, citar aqui... Pra quem já presenciou, vai, a galera vai vir falar assim, ah, não, agora o Magog extrapolou, de exagerou. Que existem coisas que eu já presenciei, vivenciei, e que realmente são de caráter bem complexo, se você contar para falar, não, cara, isso não é real. E muitas vezes, o verdadeiro é o verdadeiro, né? Mas o ocultista praticante mesmo, ele vai falar para ele, cara, será que eu não, que eu não entrei num trânsito? É, não acreditei demais porque cara eu já tive algumas experiências espirituais envolvidas com principalmente um trabalho de guaete coisa muito lá por 2012 2003 que cara até hoje hoje eu tenho diários que eu escrevi no diário embaixo depois de relatar a história é, não posso confirmar porque é tipo aquela coisa cara será que eu não dei entrei num delirei auto hipnotizei auto hipnose não pensa numa vaca não pensa em coca cola então vai viu o teu controle sobre o teu cérebro é praticamente esse nulo então a gente de fato não é controla. De... Não <laughs> controla esse inconsciente. Você vai lá e fala, cara, é, ó, vai lá na esquina e tal. É possível que um cara veja mesmo, é porque hipnose que o de palco veja, existe. Né? E, cara, você já viu um cara com medo dentro de casa? Quando o Satã de madrugada vai buscar o pé, ah, o cara assim? vai na cozinha ficando <laughs> no assim, Cara, o medo, brother. O você medo não sabe. Qual a experiência que você teve que você diz assim, que você não, não confirma se é verdade ou eu confirmo que ela ocorreu. O não, grau de confirma, ocorrido... É, é, é. O grau... Ó, cara, 2001, 2002, eu conheci um livro chamado da Magia Sagrada de Abramelinho Mago. Não é, assim, longe do que eu pensava na época. Eu li um livro chamado Rituais de Lester Crowley de um cara chamado Marcos Torrigo, tá? E nesse livro ele citava a Magia Sagrada de Abramelinho Mago, que foi um livro marco... Na vida do Crowley. Do que, que fala esse livro de fato? De, do conhecimento e conversação com o Santo Anjo Guardião. Um anjo que seria designado para gente, que é o nosso mentor, nosso mestre na psicanálise, na psicologia analítica, vai chamar de self, vai chamar de eu superior, vai chamar de eu de de cabeça, qualquer coisa. Tá. O fato é, bacana. Tomei contato com esse livro. Logo na abertura numa, da editora Anubis, ainda. Anubis, e o né? Matters, que era o cara que traduziu esse livro. Comentava sobre o funcionamento automático dos quadrados mágicos que tinham naquele livro, chamado Gnomons e Quadraturas. São símbolos com letras no meio ali e tal. Basicamente uma hebraica ali, tento de cabalar. Ok. O que que acontece? Fomos para praia, eu e mais um grupo de amigos na época, que eram de um lugar chamado Movimento Gnóstico. Então, uhum. Alguns aí que tiver por aqui vão conhecer. Doideira de Samael 1 eu comecei por aí, imagina como é que foi, né, cara? E aí, velho, fomos pra praia. Só que lá dizia sobre essa questão de funcionamento automático. O que, que era o funcionamento automático? Segundo o Matters, aqueles quadrados, quando em contato com pessoas sensíveis, Poderia produzir determinados resultados, tipo uma espécie de possessão, nervosismo, coisa do tipo, pela sensibilidade da pessoa. Então a pessoa já era um médium propenso a isso, e aqueles quadrados poderiam desencadear isso. Cara. Eu, com 20 anos de idade, louco pra saber se era real ou não, com isso, adivinha. Fomos pra praia, pra Camboriú. Eu chegava a desenhar no, na praia, assim, no chão, e fazia os para pra ver se passava alguém Nossa. e dava alguma coisa. Resultado, deu nada, não aconteceu porra nenhuma. Então já comecei ali a falar, meu, isso que essa parada aí é. É meio é miguelagem. Minha Só que o Croller dizia que os demônios de Abramelim vinham mesmo sem serem chamados. Ouvia várias. Até hoje ouço, falo muito sobre Abramelin sobre esse livro, só que no outro contexto hoje em dia, tá? É sobre a preparação e tudo mais. Mas enfim, quando chegamos em Rio Preto, eu tinha esse livro realmente em, é, na casa de um amigo. Né? chegamos, coloquei esse livro no guardado na casa de um amigo. Isso meu, já em, já em Rio Preto, na minha cidade. Já em Rio Preto, voltando. É, saímos de Camboriú e voltamos. Tivemos um evento em Camboriú que o nome dele se ele tiver na live ou tiver por aqui chama Rafael Dossi. Esse cara tava com a gente na praia. Ele foi pro na época a gente era tudo quebrado, né? A gente fez aquelas é, não né? pensãozinha de praia não é? é hostel, Cabana, sei não. não é rosto? Não é isso. Esse é, é, não é moderno. Cabana? Cabana não. não é aquela não. É tipo alo... não é alojamento. É um alojamento. Camping? É tipo isso aí. Camping. É pousada gente. Pousada. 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 Pô, Muito mais A gente estava dormindo é. na praia, não? Né? É. Aí olha só o que rolou. A hora que a gente chegou lá. Cadê esse Rafael Dossi? Pô, cara, o cara era envolvido com a gente nesses estudos aí e tal. Foi ele, inclusive, que me apresentou o Crowley. E aí, chegamos lá, cadê esse cara? Pô, a mulher falou, olha, o um amigo de vocês veio aí, fez um barulhão aí no quarto. Fez um barulhão e saiu. Entramos no quarto, o cara tinha jogado todas as roupas pro chão, bagunçado tudo, arregaçado tudo. O que que, que, que que eu falei? Na hora, todo mundo pensou, cara, o cara simplesmente tá muito louco e tá bravo com alguém de nós e tal. De fato, se o Rafael estiver vendo, até hoje é o que eu penso. <laughs> até hoje é o que eu penso. Mas eu quero colocar o que ele disse. Ele falou, cara, eu simplesmente saí de lá de perto, que eu comecei a ficar extremamente nervoso, mas nervoso comigo e nervoso com tudo que falava me irritava. Cheguei aqui no quarto, descarreguei a raiva nas coisas que eu vi na frente. Explicação. Ele não ficou inconsciente, foi uma raiva consciente, tipo. Só que o cara não é desse padrão de conduta. O que, que eu sou levado a crer? que talvez o álcool misturado com a crença, misturado com um monte de coisa, pode ter gerado isso. Quando chegamos em Rio Preto, aí foi diferente, cara. É, guardei o livro lá na casa desse, um, de um outro amigo nosso lá, e nós começamos a ter determinados eventos da, dentro da casa do cara como lâmpada queimar, barulho no teto, de, de ouvir barulho desse tipo, sensação assim de os calafrios gigantescos dentro da casa. Se fosse só eu, ok, mas não foi um fenômeno sozinho. Entende? E assim, então tem várias é, pessoas envolvidas no, na situação. E isso foi uma das primeiras vezes que eu tive uma experiência que eu falei, cara, parece haver alguma coisa fora do controle. Entretanto, tempo passou e hoje eu também entendo desses lances inconscientes, capaz, autômatos do inconsciente, uhum. capazes de produzir esse tipo de coisa, porque eu coloquei ele em funcionamento de alguma maneira. Tempo passou, me envolvi com determinadas ordens, acabei conhecendo o sistema da, de, dos grimórios, de evocação de espíritos e tudo mais. Nunca mais tive um evento descoordenado dessa maneira. Mas, mas, esse foi um evento que até hoje eu fico assim, cara, será que aquele monte de cheiro na casa, cheiro de carne podre, tudo é. mais, porque muitas vezes você se pergunta, que foi o meu caso no meu diário na época, cara, será que eu, por conhecer os fenômenos, não, só não me auto-hipnotizava. eu também já vi tanta coisa então, aí, principalmente em terreiro. Agora em terreiro, em do... terreiro, cara, você vê coisa que você fala, meu. Em terreiro você vê umas coisas assim que você tipo desacredita, desacredita. Médium de transporte, que é a coisa mais legal que eu acho de terreiro. O que é médium de transporte? Médium de transporte é quando tipo, ele tá com um encosto, algum, algum espírito obsessor e tal, e o médium é treinado pra puxar esse obsessor pra ele. Então, às vezes você pega o cara pequenininho e tal. Aí ele encosta-se assim, atrás, tem assim, todo um procedimento. Aí de repente o cara abre, abre o olho, assim. Aí o cara fica assustado. E daí ele começa: Eu vou te matar. O cara sai de si, assim, começa a gritar. E aí o eixo vem por trás, assim, puxa e abate cara. E ele dissolve. Mas é um negócio assim louco, que o médio ele puxa. Às vezes você vê uma pessoa pequenininha e o cara fica com uma fúria, assim. Daí fala assim: você me matou, você fez isso, não sei que lá. Que é alguém de uma outra vida. Que, uhum. que de repente o que acontece? Às vezes ele tá ferrando a vida dele, né? Então tá causando problema, doença, alguma coisa assim. E aí ele tá tão escondido na, ali na aura que não pega. E aí, esse médio de transporte, quando ele puxa o espírito para fora, pra, pra ele. Ele se revela. Né? O cara é como se ele tivesse incorporado e ele se vê no físico. E aí ele quer matar, agredir fisicamente, fisicamente. assim. Cara... E aí o Exu entra, entra atrás e desliga. Aí puxa, e eles levam pra onde tem que levar. Mas é assim, às vezes demora tipo 5 segundos, assim, mas é super tenso. São as coisas tensas que você e passa. É uma coisa na vida que, que, que parece fala, de filme, cara. Eu já vi entidade, por exemplo, que às vezes tinha assistência e era um tipo um às vezes dava uma gargalhada e ele dava uma risada e aí de repente o médium começou a rir meio descontroladamente e aí como eu vou descrevendo assim é, tipo, como se fosse um filme é, como, imagina que essa risada ah, fosse eu um vulto que até, e até ele passava que pelas que em é, câmera lenta é um negócio ele muito passava surreal. pelas pessoas na, na, na assistência e aí você tinha uma galera, tipo, rindo, tipo como se fosse um vulto. Ele passasse por ele mim e eu dava, uma, ola, eu dava uma gargalhada, uma ola de riso. E de repente eu paro e aí ele começa a rir descontroladamente. E aí, vira aí a esposa dele ri descontroladamente e sabe? Espiritualmente, e assim, pessoas falar, que estão próximas. Uma energia aqui. Como se fosse se você... sincronizado, como se fosse um vulto eu de uma riso. coletiva, não é uma coletiva, não sei. Eu acho que nem se a gente tivesse ensaiado Sim. aquela porra milhares de vezes. e sair tão. Ia sair um negócio tão fluido. Sincronizado, e quem lida né? com a evocação de entidades esse, desse tipo de coisa, diamonds, espíritos. Cara, não é incomum você ouvir que os verdadeiros pratos fora 95% aí da galerinha, cara, o cara vai te falar, olha, fora os que tem algum tipo de evidência, realmente alguma sensibilidade maior, vão te falar de vultos, mudança de temperatura, ambiente ficar diferente, vozes sendo chamadas, isso daí, ah, mas é o psiquismo do cara, é autoindução, cara. Não sei. Não, tá, afirmar ou negar não é ser científico sem pôr em prática. Faz o seguinte: eu te dar a frase que o Crowley deu uma vez. Esse mundo é de Maia, esse mundo é ilusão, mas é uma ilusão muito real. Quando você tá ali, você sabe que tem alguma. Por isso que eu te falei, eu nem, assim essa situação, cara, é como. O quarto já tá escuro, tem fumaça do incenso, tem vela, tem toda uma situação preparada também pro teu inconsciente, mas. Cara, você tem uma sensação típica de tela muito em câmera lenta, um negócio bem esquisito do estado comum de consciência. É por isso que eu estou falando que só passando para você saber que o Frater escuros ele que é um, um outro cara, muito, muito inteligente, por sinal, ele fala uma coisa bem legal. Ele fala, cara, essas entidades parecem não trabalhar com o nosso padrão de racionalidade. Não é algo tipo um mais um dá dois. Cara, é como se você trabalhasse com isso e os resultados... Muitas vezes você vai ver depois do igual. Às vezes um e um dá três. Entendeu? Então a experiência vai te dando um toque ou outro ali. Mas controle absoluto sobre isso, cara... É... E, e, e essa experiência que você teve foi o que você falou de fora de controle, né? É, que foi uma que, tipo, cara, que eu não, não era você, um cara do você meio. Não um foi algo tinha um tão grande ainda. Eu só me baseei no teu amigo te contando essa história Sim. lá. É tipo assim, cara, isso aconteceu comigo e era algo que eu não era envolvido. Eu não tinha um controle da cena, assim... Por exemplo, não tinha nem metade da, da vivência de hoje, muito menos o conhecimento. Eu estava, tipo assim, tomando contato com essa pegada. Aí, hoje em dia, se fala de choque de egrégoras. Vão te falar de choque Isso. de crença. Eu venho de do cristianismo e lido com demônios. Então, tem esses choques. Hum. Mas cara, é muito termo errado, é muita explicação rasa, tá? A Desse... internet virou poço de um maluco, rebaço, cara, cara vir... virou lixo. A Internet lixão, virou poço de maluco, mas dentro do seu controle de... em rituais, o que você, o... o que foi que mais te cara te impressionou? Surpreendente mesmo. Né? Cara, é... para você ter uma noção, dentro... se você falar, por exemplo, magia angelical, tá? Vamos por ter um trabalho que eu faço com o Rafael. Né, que é o chamado de Deus que cura, ou anjo da cura, arcanjo da cura, né? Médico de Deus, vamos falar assim. Uhum. Eu já fiz trabalho desse tipo, que, assim, os relatos que vêm depois desse trabalho, né, são fantásticos, assim. Muitas vezes é muito comum o magista ou espiritualista presumir-se ele um cara muito fodão por ter tido algum tipo de resultado. O que ele ignora, que o cientista nunca ignora, é: e os fracassos? Não vai ser colocado na balança? Cada dez trabalhos deu três certo, mas põe o sete? Vamos ignorar? Não. Então já começa por aí. Então nada de tipo fodão. Mas eu já tive com pessoas dentro dessa ritualística que, cara, quando o ambiente acontece o trabalho com esse tipo de, de, de linha de sistema angelical, cara, as pessoas sentem cheiros realmente extremamente doces, pessoas que chegam a chorar por alguma sensação muito boa. Tá? Então isso aí não é incomum. Trabalhos com daimons em quantidades mais negativas, mais densas, vamos vamos dizer, daimons de dois aspectos, tanto goético, grimório verum, Cara, já tive experiências aí sim muito mais problemáticas até para mim. Já tive palpitação absurda no meio do ritual. Sabe? De uma sensação de como se um, sabe, espasmo, como você tivesse cãibra? Eu já tive isso na sensação do peito de ficar não conseguir controlar direito a respiração. Então já tive algo sensações desse tipo. O que que vem na minha cabeça? Errei no método, errei em alguma coisa ou alguma coisa dentro de mim foi ativada de modo inconsciente por isso daqui que eu tô fazendo? E uma autopunição, sei lá, alguma coisa desse tipo. Já tive exemplos também de ter pessoas dentro de trabalhos desse tipo, que é, que durante o trabalho, literalmente, bom, apagou dentro de um círculo, tá? Estava em pé, normal, consciente, sem problema com pressão, sem nada, Boa. e de repente ser desligado. Isso acontece também em uma visita de terreiro, visita desse tipo. A pessoa está envolvida ali, às vezes a pessoa começa a ouvir a música e do nada... Pum, Nossa, eu vai embora levar velho meus alunos para terreiro depois do sábado à noite e aí o cara incorporava quando pisava nunca tinha pisado no terreiro e tocava a música <laughs> que cara saía dando tem até... cara velho que houve um atabaque meu irmão que Tre... começa a tremer Traz. começa a tremer é como se despertasse te resquícios de ancestrais aí, do cara chamado agora existe uma ciência da religião existe o fenômeno da auto-hipnose, existe o psiquismo da pessoa mas tudo isso não dá para ser explicado com superficialidade é isso cara isso envolve vidas estudando isso e outra e dentro da Banda, que é um exemplo bem mais dark né cara bem mais pesado você vai perceber que vamos por quem nunca participou de cortes né que no caso são de cortes de algum tipo de animal Sim, de quatro... cara você bem sincero dia que uma pessoa normal sensível Toma contato com isso, é muito difícil. Acho que o Marcelo vai poder falar aqui. A hora que o, que o animal é uhum. cortado, quem tá ali, se tiver uma sensibilidade mínima, você sente que algo tem, alguma coisa muito esquisita no lugar. Uhum. Então é, é como se fosse uma corrente elétrica que rola no, no rolê. Então não tem como. Você fala, cara, tem alguma coisa aqui. E ela é forte. Uhum. E aí vem um eixo num cara, e às vezes te fala coisas assim absurdas. Eu vou, eu vou falar, eu vi Entendi. isso recentemente aí, e em duas situações, até fora do ar eu comento melhor, e a primeira, cara, mano, me deu uma, um formigamento na perna, e uma dor na perna, cara. <laughs> cara, mas um formigamento assim na perna, fora o... o... Eu tô tendo algum problema aqui. É, é hum. e o chão quente parecia, sabe? Não que o chão estava quente, mas hum. é como, sabe aquele sensação mormaço? De calor vindo sensação viu? de calor. É. Então, é isso que eu te falei: a mudança de temperatura é muito, muito presente. Talvez por ser as primeiras coisas que a gente sente, em termos de sensibilidade. Tem pessoas que falam, que ouvem sino, que ouvem o nome chamar, que vem em vultos. Mas eu... pode ter gente também que não sente tem, nada. Tem, tem. E tem Sim. também pessoas que progridem dentro disso, que começa não sentindo não nada. Não sentindo nada e depois que pratica. Já vai... tem um avanço. A ayahuasca, tem um avanço. eu tomei ayahuasca. Eu tenho dois vídeos falando de minha experiência com ayahuasca e cabalá e cabala. Porque, como eu já conhecia a noção básica de cavalo, tomei e falei, cara, vou fazer o que a gente chama de elevação nos planos. Cara, só que o nível de controle mental que você tem, porque se você não tiver um controle mental muito grande, você começa pensando no celular, daqui a pouco você tá, mas eu não paguei o boleto. Então, não é o elemento que você está jogando como ferramenta. É mais a mente o que você que que tá me a experiência. Né? Eu tenho, eu tenho medo de tomar ayahuasca, tenho medo de vomitar, me cagar, o caralho. foda-se. Ah, mas, é, mas não gosto dessa sensação. É o processo, sensação, é, cara. é a é peia, mas é a, mas a purificação. É, você, é, mas aí que tá, eu Faz tinha parte, uns né, caras... Pra, do, do, do pra do você do tomar ayahuasca, você tem que... Três dias antes, não pode comer carne, você tem um que se hora. alimentar direito, não pode fazer sexo. Tem toda uma preparação, a galera vai lá na de boas, só Depois ver... Depois de uma feijoada, Eu dou uma risada a primeira vez Nossa, que... se fodeu. Que eu fui, tinha um babaca na minha frente, que ele tinha um chapéu de índio... Sei o que lá, e hum, pôs um toque, chamanzão assim. Então, de Mano, aitona. na hora que bateu, a gente tomou lá, era um copinho, né? Que um gosto de água de azeitona Sim. aquela porra. Aí toma tal, gosto que, todo mundo meio água de. Aquela água de azeitona preta, sabe quando Tem você gosto disso? para mim teve, eu não, não sei se. Cara, é, eu tomei, que, é, que é que o gosto eu não é bom. É o um gosto mais perto eu que eu posso. Eu que era uma coisa velho. mais, mais densa. Barrosa, é barrosa. É, o gosto é acho que para mim a melhor descrição acho que é o gosto da água de azeitona preta assim que você gosta deixa na conserva um tempão amargo pau e aí o, o índio lá passou o resto da tarde vomitando <laughs> Não adianta os é... caras um monte de frescura e tal. Lá, lá. Cara, ali é a tua preparação, é o que você te fez na semana anterior, como é que você tá no corpo e tal. Senão você vai ficar vomitando e, e cagando e, mesmo. E assim, e a ayahuasca, cara. Eu tive experiências maravilhosas. Minhas experiências com ela também foram excelentes, cara. Ela é tipo Esse Mas é só que tomar. Sabe como é que eu chamo a Ayahuasca? Eu falo que ela é o. aquela. No carro, não adianta você tomar a Ayahuasca. Se o seu motor for um lixão, esquece. Porque ela é uma espécie de catalisador. Sim, você tem que então... ter o um preparo psicológico, preparo é, físico. Cara, tudo. não é legal você ir lá cheio de problema no dia e tomar, porque às vezes ela potencializa. Você é. é. tá ruim, você tá com de problema, tá aí, que Já fulano. peguei rolando no chão, chorando. É, rolando, outro querendo. Mas a, a ayahuasca também é algo que, que tá banalizado aí, né? Que tem eu muita tomada... gente fazendo não, Tem gente que vai tomar Outra e gente... vai em rave, cara. Aqui é, não. O que não aqui, tá banalizado hoje em dia? Tomar em outro lugar, né? Não, então. Mas, mas, mas tipo, eu quero tomar. Se você tomar no podcast e ficar falando assim, você vai passar mal. Não, vai não, não existe. Não, eu quero fazer da forma correta. não quero fazer na base da. Zoeira, não, sabe? Você tem que ir num lugar sério, tomar... que tenha proteção, é, que, vai é, é. Pulo, volta, que vai ter uma egrégora em volta, que vai ter um cuidado e aí. Não, não, quero Pô, tomar, eu quero já tomar um cara sabe? lançando hum. fogo na fogueira, hein? Tipo Dragon Ball. É. Então, <laughs> então não duvido que você pula, não. Não faça isso. Rolando ah, eu quero tomar no local correto. Eu quero tomar no local correto, no local tipo que é pra tomar, que tem. Que envolva ritualística total e que tem gente responsável, é, exatamente principalmente. Então, porque principalmente tem... mano. é aquela coisa: tem propaganda na internet de Chamanismo, também de ayahuasca xamanismo. De... É traga lá. seu iPhone, mas deixa ele. De eu já tive experiência com o rapé. Que o rapé eu tive aqui, mas foi lá... não foi aqui, aqui né? Foi lá fora, lá com que a moça trouxe eu nunca e tive tal com E Rapeco, aí Rapeco. Ela... ela fez a do rapé, mano. Assim, é uma preparação também. Ela levou só eu, ela tava eu, Rafael, o Bruno. Rapé é um bagulho que eu acho que eu não usaria, cara. Sério? Eu acho que eu não usaria nem nada que tivesse que cheirar e é, nada. É. Assim, porque eu tenho. A ah, a tem, tem negócio isso. negócio do nariz. Eu não consigo nem pingar aquele. Rinossauro? rinossouro então, eu não consigo, cara. Então, é essas rapé. Tava aí. Tô fora tem de tudo outro um assim. que no olho tô... e tal, né? É, é tem um que. Tava eu, Rafael Bruno. Ela falou: ó, quem que você. Ela já tinha que ir embora. Tava... Eram dois convidados. Ela tinha que ir embora e ia ficar o outro menino. Ela falou: quem você acha que tem que tomar? Aí eu falei, ah, eu acho que era o Rafael, eu falei que ah, você. Você falou, falou, falou eu. É. Aí ela falou, não, eu acho que é você, falou pra mim. Eu beleza, Rafael é nervoso, é porque ela sopra é. e falou, nossa, imagina. E aí, me dá. Foi me a... dá... Então, aí nervoso fora, só de olhar os caras. Mas você fala pra... fazer... que eu não lembro direito que eu ela... acho o que tá ela falou, o que agora ela fez Rafael antes. Eu lembro rola, que ela ficou tocando a maraca. Tal, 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 Só que assim, em determinado momento eu tava de olho fechado, ela tocava a maraca aqui na frente e eu ouvia atrás, mano. Ela tocando atrás. e Antes do rapé, tá? Foi antes do rapé, isso aí. E ela falou que enquanto ela fazia isso, ela via dois pajés atrás de mim, assim, ó. Como se estivesse tocando junto, mano. E eu ouvia mesmo a tocando atrás. Aí ela foi e. Coisou o rapé e tom. o rapé. Meu amigo, é um tapão na cabeça, porra. É um tipo, mano, a cabeça pesa na hora. Você dá um. Assim, lá, lacrimeja pra caramba. Aí tem, outro, tem outra narina, né, pô? Aí você. Vai na outra. Aí vai na outra, as papel, pô, em é segundo tipo round. round aí, né? Então, a minha, a minha vontade era meter a cabeça para trás e ficar. Mas ela falou, não, manter a cabeça aqui assim. Mano, você visualiza a mata, velho. Hum, quase que na mesma hora, mano. Tipo, você visualiza uma mata tal, e você tem muita vontade de meter o pé no chão, mano. É, e tipo, tá com o pé. Do, do grau tambor mesmo, volta sem índio na hora. Você tem vontade de pôr o pé no chão. Tipo, eu tava com o tênis assim, ó. Ah. Eu tava com vontade, mano, tirar o tênis e pôr o pé no chão, mano. Tanto que eu tirei o tênis e Cara, coloquei, eu nunca tive né? experiência com rapé. A que eu já tomei há muito, já. Agora na minha cidade mesmo tem lá um produtor. Né? Um cara muito, muito assim, sério na área dele, assim. Mas assim, cara, banalizou mesmo no sentido da galera acha que a que pode tomar em roda de, de bate-papo, igual tomava vinho para jogar RPG. Uhum. Né? Não dá, cara. Não dá certo, é. não. Pra não gente é fechar. Né? Pra gente fechar aqui, porque senão também vai arrebentar vocês. É, eu quero saber a opinião de cada um Sobre o famoso livro de São Cipriano Cara, o livro de São Cipriano Era um livro medieval Assim, muito do que tem ali Era Coisa cifrada Tipo, o cara falava assim, precisava misturar um, Não sei o que, de morcego é. Era uma planta, não era uma asa de morcego De verdade Aí Eu sei que no, no RPG O primeiro RPG que eu fiz, lá, o Trevas, o Arcano A gente colocava os ritual de São Cipriano Aí pra você ficar invisível, tinha que matar o gado. Aí mata, deu mó treta. Matar o gado passar na cara. É, o... Sangue Sangue e tal. E, e, e... É uma coleção de, de que a gente chamava antigamente de. Como é que era que tinha nas bancas, né? As. Ah, caralho, fugiu agora. Tinha uns católicos. É... Tipo os ritualzinhos os feiticinhos, cara, que o cara documentou e colocou, eu não levaria muito a sério ali. É isso que eu quero saber. Eu vou te falar, a minha experiência a... não levar muito a sério, muito mais folclórico do que é... efetivamente funcional. Eu vou te falar assim, você quer a resposta assim, curta e grossa ou a mais técnica? <laughs> você que sabe. Então tá, vou te dar a mais técnica. <laughs> que é o que eu gosto. <laughs> é o que eu imaginei ó, que você ia falar, pô. Ó, a mais técnica seria o seguinte. A magia tem dois. Puxa cons... o microfone pra você pra, Ó, pra sair legalzinho. A mais técnica são duas, duas pegadas, tá? Você tem dois, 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 duas linhas de trabalho dentro da Mas magia. Simpatia, a mano, magia mais ligada ao animismo. Agora escrever. escrever. E a magia mais ligada ao idealismo. O idealismo ele é mais moderno. E o animismo? A ideia do mundo anímico é a ideia de que o mundo é animado por seres e espíritos. Então, por exemplo, na antiguidade, se tinha que uma pedra, uma planta, um local de poder, como uma encruzilhada, uma cachoeira, um cemitério, possuíam espíritos e guardiões ali. Então, para o mago na antiguidade, todo o universo era habitado por essas forças, por princípios Mas anímicos. Não é na antiguidade ainda é. Né? é ainda é, para nós ainda pra é, nós né? Para nós ainda é. Legal. O que, que acontece? O idealismo ele vem numa linha mais pós-freudiana, que é uma linha tudo, ó, tá tudo na minha mente, tá tudo no poder da crença, tá tudo lá no inconsciente. Muito bem, mas para nós que somos mais da linha animista, que vê a coisa como. Mais real do mundo dos espíritos, se você falar de tudo, tá na mente para um candomblessista, um bandista, é um palomayombe, juremeiro, eles vão rir de você. Eu vou falar, cara, não tá nada na minha mente, não é, tem Não umas... tá nada na mente, tem não. Um Ser externo Você externo nunca foi que... para dentro da floresta é... fazer o ritual e aí você olha para em volta da floresta e ah, você tem a, a sensação de ter as coisas não... em volta, ah, Magog, mas isso daí volta, não tá no poder da crença do cara. Vendo um cara, leva ele numa cachoeira e pede para ele sentir o ambiente. Pega esse mesmo cara e venda ele, leva ele dentro de um cemitério para você ver se ele não te fala. Cara, é um ambiente bem diferente. Então, existe esse lance aí. Legal. São Cipriano. A magia cipriânica ela é, ela tem uma base folclórica muito forte. Na antiguidade, por exemplo, se entendia o seguinte: se o pardal se reproduz tanto e tem faz tanto sexo assim como um coelho. Pô, determinadas partes dele ali, o órgão sexual, o pé, alguma coisa, vai gerar em mim por contágio, né? Que faz parte da, da ideia da magia folclórica. Se eu tiver isso, eu também vou trazer essa virtude, esses poderes para minha vida. Então, a magia cipriânica tá cheio de coisa do tipo: se o morcego é um animal noturno, né? então possivelmente o sangue dele me deu um poder de ser invisível, de ser não visto. Olha, então se eu pegar o, o, a terra de uma de uma casa que mexe, um comércio que dá muita grana, ela tem a vibração da energia com muita grana. Então se eu fizer um trabalho com essa terra desse lugar, eu atraio para minha vida essa força. Isso foi bebido, né? Foi absorvido dentro da Kimbanda, dentro da Umbanda, onde fala-se do que? Os assentamentos têm terras de lugares de poder, entendeu? Então excelente ah, mas... explicação é a técnica. Agora eu vou ah. falar o resumo. Para mim, cara, eu peguei o capa dura lá, o capa preto, o capa o dourado, capa de aço, capa de, aço, capa de, não aço, não capa de diamante, Até o São Ciprianinho, o São lá, Ciprianinho, picareta, é, é exato. Mas o que que agora tá comum? Isso aí, junto com isso, o que que eu te falo, cara. A parte de cartas é a mais interessante, que eu achei até um pouco da questão de quiromancia, de mão tal. De resto, muito do, do tempo e daquela. Da superstição do momento. Cipriano, né? Ele tem aquele. Ele coloca muita coisa ali que é cultura local do momento deles. É como se a gente imaginasse. Ó, estou tirando uma foto pode deixa de paragem. Pode, é. pode continuar. É como se nós imaginássemos o seguinte. para o mago na antiguidade e para nós, eu não preciso pegar... Esse, é, vou, só para vocês entenderem, tá, uhum. gente? Se eu pegar ferro e um imã, ele tem que atrair. Independente da minha crença ou não. Então não tem nada a ver. Se eu tomo, tomo um banho de sal grosso, ou quem já tomou um banho de planta, inevitavelmente o cara fala: cara, a sensação é diferente demais de um banho comum. Então tem algo já colocado ali. Então as virtudes e as forças da planta foram absorvidas em todas essas religiões. Mais primitivas, mais animistas. Entende? Então, é, a magia cipriânica ela fala de coisas desse tipo: olha, aspectos da natureza, lugares, coisas, pessoas e animais possuem poder e força. Fazendo algumas coisinhas aqui, e recitando uns nomes ali, eu ativo isso daqui e é um feitiço. Entendi. Basicão. É, é... Basicamente. Perfeito. Bruno. Perfeito mesmo. Instrua os nossos convidados aqui, por favor. Oh, o Marcelo ele já sabe, né? Ele já veio da outra vez. Eu vou começar aqui pelo, pelo Leandro aqui. Todo convidado que vem aqui, a gente pede para colocar a hashtag do programa, que é a sua hashtag 145, a data de hoje, 30 do 3. É, deixar uma mensagem pra gente, é 30 do 3 mesmo, né? É isso mesmo. É, deixar uma mensagem pra gente, só assinatura no final. Aí você pode fazer aqui, o Marcelo repete aí. Tá, Marcelo. Eu, eu sou eu técnico da magia passo. cipriânica, mas nesse aqui eu sou meio lento. Hashtag é, 145, bom. vamos lá, passo a passo. Hashtag 145. Instagram sim? sim? É, do é, jeito que é, você quiser, fazer. mano. Eu sou, sou a criatividade. Tá, eu é, sou data rir, de sim. hoje, 30 do 3. É abril o próximo mês já? Não, não. Dia do 3 do próximo mês. Meu é aniversário é sábado. Não precisa do parabéns, não. Pera aí, vou Aí deixa uma mensagem pra É abril, idiota? Julho, cara. Julho é mês. Óbvio, cinco, né, caralho? Você tá no mês 3, perguntando se o próximo <laughs> mês é abril, caralho. E a mensagem? A mensagem é assinatura no final. Porra, ah, é. você me fode, Tô né? Tô com a dúvida, pô. Pensei que era março. Março? Ele tá no março, o próximo mês oh, é março. é maio, pô. É maio, caralho. Aí, o maio eu É que você ficou cinco. fazendo lá fora, cara? Então é isso aí. Eles vão, vão, vão continuar ali. Aí agora é o Marcelinho, pô. Ah, é Marcelinho é meu parceiro já. Pode virar, ah, eu já tenho. pode virar. O... Pode não, mas qualquer ah. o, o Marcelo, nosso produtor aqui é genial, porra. Vocês que tô com uma fome também. <laughs> já bateu, não, cara. Bateu, cara. né? Ô Marcelo, até pedir ao vivo aqui, ó, pra você mandar um abraço aqui, ó, pro Gustavo Costa, que diz que é teu fã aqui, ó. Tô filmando. Pro Gustavo Costa, abração, mano. <laughs> Pô, mas teve tanta abraço, teve tanta Cara, não dá pra responder todo mundo mesmo. Um abraço né? coletivo, gente, né? Mano? Um abraço coletivo aí. Pô, o Zac entrou, é Flores. Quero um Então, cara. abraço pra todo mundo. Que o o, né, o Flores falou: manda um beijo pra mim, Flores. Vamos 200. Um beijo. Um beijo pro Flores. <laughs> um beijo pro Flores. Vamos ler aqui no programa 200, lembrando, pessoal. É. Uh, agradecer, lógico, né? A, a participação do. É. O oh, Pensal tá aqui, ó. Eu sou do projeto. Mairim, né? Isso, né? Tá eu não falei. Gustavo Costa, conheço ele. O pessoal, ó. O pessoal, gosta de você. É, o pessoal da panelinha da heresia. <laughs> Poço de ocultismo, o nome do lugar. É a galera hoje. É. Deus. É. É... É... Agradecer, lógico, o povo que teve aqui conosco, que eu tenho que deixar uma vivo. frase final. A frase final é assim: se vier um velho picareta <laughs> fantasiado de maçom <laughs> assobiando, falar que vai, você vai virar maçom, manda ele tomar no cu. <laughs> e ele vai tentar te vender um relógio picareta da, da sabedoria, sabedoria por 170 reais. Você vai dar o dinheiro pra esse velho picareta e você nunca mais vai ver esse dinheiro. E não tem relógio. Um o relógio pra... é simbólico, <laughs> e o seu dinheiro foi. E você desisto. ficou com a sabedoria é... de, não <laughs> cair de não cair em golpe de picareta. Pode mandar um abraço pra Jéssica também aí, que é minha aluna, tá aluna do pessoal, conhece o Marcelo também, é tua aluna. É tanta aluna, Marcelo? Isso é. Muito tempo, muito, tempo muito, cara. Muito. É muita gente. É que pessoas entrevistaram, passaram vários. O Grola veio é, meu aluno desde 2010. Que... O Léo Lousada foi meu que aluno. Grosso, Bruno que... foi Grola? meu aluno. Grola fez o tarô. O tarô hermético, que é um dos os mais oh, foi lindos. Na... Foi remoto aqui, o é, tem. Eu... Ah, Ele é Rodrigo Grola. O cara Ai, tem meu... um curso de tarô e mitologia sensacional. O cara foi meu aluno. É, é isso que é o, o orgulho de ser professor é quando você pega uns alunos o que Léo ficam também? maiores. O Léo, ele tipo, não sabia nada de cabala até 2008, daí aprendeu comigo, depois fez parte da mesma ordem que eu. Aí hoje o cara tá com o Bruno. o Bruno não sabia nada em 2009. Ele fez tipo todos os meus cursos. Meu aí hoje os caras têm um canal tipo que 200 milhões pô, de muito views, legal, cara. Um dos melhores canais que tem aí. Então, pode ser tá uma coisa que é a meta, legal né? de, de, de ter um professor é quando os alunos vão passando em determinados partes. E você gente que, que eu, que o eu cara ensinei, outro, o cara desenvolveu cara. Runas, o curso também foi meu aluno. Aí jogou. Eu eu fui fazer recentemente uma iniciação de martinismo. Uhum. O cara que veio me iniciar tinha sido meu aluno 15 anos atrás. Só que eu falei pra ele: pô, você tem cara que você vai gostar da Rosa Cruz e não sei o que. Aí o cara entrou na Rosa Cruz, ficou 15 anos lá e tal. Quando minha filha nasceu, eu saí, eu fiquei um tempão fora. Depois voltei, fui fazer a iniciação. cara, cara, é uma honra para mim, não sei o que. Que você que começou e, e tipo, o cara é o chefão lá da Epitada. Então, putz, dá uma maior alegria quando você é, tem os alunos vê... que se dedicam a se Porque é assim, aí que tá, você se vai. Se por, tem gente que até brinquei aqui no começo, chama... me chama de mal gog, né? Porque eu tenho o hum. costume de ter umas uma respostas mais, mais duras muitas vezes, né? E fala, pô, cara, o cara é o mal gog, né? Eu lutava também, né? Mas o que, que é mais legal? Essas pessoas que conhecem a gente há muito tempo, que foram alunos e tudo mais. É quando você vê a árvore dando frutos realmente. É verdade. Você vê esses caras e aí, produzindo. Cara, o, né? o hater para nós não interessa porque assim. o hater vai te odiar mesmo, cara. Sim. Entendeu? Ele vai te odiar se você fizer tudo bem. Ele vai te odiar porque você é um cara que tá tentando ser muito perfeito. Entendeu? Então vai ter gente que ama nosso trabalho, tem gente que odeia nosso trabalho, mas tá aí para dar audiência. Olha, Marcelo, quero agradecer a tua presença aqui pela, pela segunda vez. É, primeira vez que você vê, muita gente elogiou, cara. Meu, não sei o que cara sensacional, não acredito que vocês levaram ele, porra. O cara, é, o cara é foda, tá? Você realmente uma referência nesse, nesse assunto. É, Imagina que você vai se orgulhar realmente. Por isso tem que se orgulhar, porque é, é, é um trabalho, como você bem disse, são anos de estudo. Né? Ano, você perde a vida, às vezes às vezes você pode estar, sei lá, curtindo, fazendo alguma coisa, mas tá lá estudando é assim, em cima, criando material, como você disse, deixando a sua o seu pedaço aqui para o mundo né? quando você se for isso continua aqui uhum. é, agradecer por você estar tá aqui para nós é uma honra mesmo então a pessoa do seu gabarito aqui você é magog a gente conheci mais recentemente através justamente do Instagram mas você fala com uma com uma técnica sobre os assuntos, de uma forma muito empolgada, isso é muito da hora de ver, sabe, é, tem cara? fogo nos olhos, cara. É, isso é muito legal de ver, porque a pessoa acho que precisa disso. Hoje em dia é difícil você ver alguém que né, tem esse, essa vontade Fezão, de falar... Né, é, não. mas é, é pra, pra, A gente não. até brinca, né? O cara fala que é luciferiano, mas lucifer de luz e fogo, se o cara não transmite luz e não tem fogo nos olhos, cadê o princípio luciférico? <laughs> é entendeu? mas essa empolgação, essa vontade de falar, essa vontade de explicar, de elucidar, isso é muito importante, cara. Você tá super convidado para vir aqui outras vezes, ah, Marcelo. Agradecer. Nem preciso falar também, cara. Um cara que, que é parceiro, com certeza né? vai, vai estar tá aqui outras vezes. Agradecer aí a Marina pelas, pela hora, três horas de espera e meia aí. <laughs> Aí Eu a tá gente vai Ela segurou minha água Para não é. beber mais. É. Ela, ela, ela deve estar tá falando assim, desgraçado, cara. É, é, é. Meu Deus. Agradecer o pessoal do chat que tá aqui acompanhando desde o início. Você que está acompanhando OFF, ou seja, já não tá mais ao vivo, é, não esquece o de like. se inscrever. Tá na descrição aqui o Instagram do Marcelo, tá no Instagram, na descrição o Instagram do Magog segue eles também no Instagram lá tem um conteúdo legal para você acompanhar você também tem um podcast que você faz ali né como tem se um fosse podcast um podcast de entrevistar mas assim é, é, de vocês, vocês entrevistam todo mundo o nome é mais específico mas então, é mas o pessoal que está eu entrevisto que... a galera tipo grão-mestre de ordem e tal que é, e é mais é, é menos bate-papo é mais uma entrevista do tipo o que é Rosa Cruz de onde surgiu o que, que acontece e aí o cara um cara que tem a gabarito ele dá explicação técnica e fala... Pô, você gostou da Rosa Cruz? Entra por esse caminho. Então, ele é mais um... um é um outro tipo de podcast. Acho que ele é mais informativo é. Do, Entendi. do que assim, o bate-papo. Quem quer se aprofundar... É, quem quer se aprofundar, sério. ele vai dar, ele vai dar o, o caminho das rochas... De um cara que está há tá 30 anos na um parada. um canal no YouTube também. Mas... Ele é pequenininho, começando agora... Mas assim, a ideia é isso daí, bater é, papo Você o é, pra é Frater tá Magog? Com... É, ocultismo por Frater Magog. É um o tipo... projeto meio ou Deu débil Você digitar Deu Deb em qualquer lugar, você já me acha. De que eu... Deu Deb o você já vai achar eu lá. Eu só tenho um outro parente que era é famoso, que era o Deu Deb, que era jogador de futebol do Corinthians da década o de Quem 20. acabou de entrar aqui, que mandou um abraço aqui também pra gente, falou de que é um excelente live, é o Lorde A, cara. É um grande que pra a. mim também é uma referência aqui em São Paulo, viu? É? Vou tentar até encontrar ele, viu, Lorde? Fica esperto aí que eu tô saindo daqui pra te encontrar mas é assim é um cara muito bacana também dentro do ocultismo, mas de uma outra vertente também bem legal legal galera agradecer novamente vocês dois Bruneca você todo mundo que acompanha o chat o Leandro o Magog né o Deldeb, que primeira vez que eu da primeira vez eu não tava aqui não tava não né? não tava mandar da hora o cara legal para agora caramba. eu não volto mais não volta mais, <laughs> <Não volta> mais? <laughs> <laughs> agradecer o Patrick aí substituiu o Michael aí, bem aí Maicon. a volta dos que não que não foram né partiu né cachorro Estudar tipo... não dá futuro, não. Já vou logo avisando, hein, mano. Vou jogar uma praga em você, tô brincando. Abraço, Maicão, abraço o Eric, tá lá fora, Rafael também, todo mundo que acompanhou a gente aí. Se Deus quiser, Amanhã aí. estamos é. com o Inês Brasil aqui, né? Brasil. Tô brincando, pô. Charza. Shawarza, tá. <laughs> sete meses. Poxa show. Poxa Warza. Não é Shawarma, é. não. Shawara, é né? é. não é cara. É. não, pô. É, é Obrigado, mano. Obrigado Valeu. pela presença. Obrigado, Magog. Pô, tamo junto, cara. É. Uhum. Obrigado. Patrick, que ainda vou arrumar um apelido para você. É... Você é um bosta. O apelido dele vai Apelou ser Maconheiro Baixa Renda. <laughs> Ô, Patrick, ouviu? Pra é quem hein, tá com a barba pra fazer, tá ligado? A gente tá. Vem <laughs> é, é isso aí, galera. Obrigado pela presença. Estaremos de volta amanhã com o show Arthur. Aqui às 19h30. Continue conosco. Fomos.